Estamos começando mais um boletim da Câmara aqui pela TV Câmara e também pela TV Birigui. E logo mais, os vereadores se reúnem para a continuação da discussão e votação do projeto de lei de diretrizes orçamentárias LDO para 2016. Sobre o assunto, eu converso com o vereador Dr. Nava, que está ao meu lado e tem mais informações. Vereador, quais são as suas expectativas em relação à sessão? A LDO será realmente apreciada? É, eu creio que no ponto que chegou. Não há mais como nós protelarmos. Ou nós aprovamos ou rejeitamos. Eu creio que nesta noite é, a LDO terá uma apreciação da Casa. Qual deve ser o seu posicionamento em relação ao texto do projeto? Veja bem, eu a esta altura eu já não sei mais como que votarei. Por quê? Porque depende de uma iniciativa do prefeito. É, a respeito do que está acontecendo. Nós solicitamos do prefeito que revogasse o decreto e, com a revogação do decreto, é, a argumentação altera completamente. Então, o ponto de partida para, de repente, prosperar a aprovação é a revogação do decreto. E mais uma questão: quais são as principais implicações. Caso o projeto não seja aprovado, qual a implicação para a população? Veja bem, não resta a menor dúvida que estaremos diante de uma anormalidade de administração, porque o administrador, o prefeito, vai administrar sem uma LDO e sem uma lei orçamentária. Contudo, é, eu entendo que não vai prejudicar absolutamente nada. A administração do município, mesmo porque, até onde verifiquei, o prefeito pode utilizar-se da LDO anterior e da lei orçamentária anterior. O que faltar nelas, ou melhor, o que ele, na verdade, iria acrescentar da anterior, ele pode enviar para a Câmara projeto de lei. Pedindo suplementação orçamentária que a Casa vai analisar. Portanto, eu continuo entendendo que não haverá prejuízo algum. Ok, vereador Dr. Nava, obrigado pela entrevista e segue o boletim da Câmara agora com a repórter Suzy Faria. Obrigada, Carlos. Ao meu lado está a vereadora Edna Flor, que é autora de um projeto em tramitação nesta casa que trata do estacionamento rotativo, mais conhecido como Zona Azul. Boa noite, vereadora. Qual é a sua proposta e como ela foi recebida na casa? Boa noite. A nossa proposta é de que a expansão da Zona Azul, bem como o aumento de tarifa agora do preço né, da Zona Azul, Passe pela Câmara, não mais por decreto. Uma vez implantada, a lei autorizou o prefeito a fazer decreto para implantação, delimitar as áreas. Uma vez implantada, a Zona Azul já se estendeu né, até por bairros da cidade. Então, agora nós entendemos que qualquer aumento, né, expansão dessa Zona Azul, deva passar pela Câmara e a gente defende ainda que haja audiências públicas para isto. Esse projeto já está em tramitação na casa? Já há algum parecer ou uma previsão de análise pelo plenário? Sim, ele já está em tramitação. O parecer foi por vício de iniciativa. Nós estamos buscando entendimento com o departamento jurídico para eventualmente corrigir algo que possa ser revisto no projeto, para que ele possa então ser analisado pelo plenário ou em grau de recurso ou o próprio tema né, dessa nova lei. Mudando de assunto, a senhora ingressou recentemente com uma representação no Ministério Público referente à contratação pela prefeitura de uma fundação para análise de contratos na área da saúde. Quais são os indícios de irregularidades que a levaram ao MP, vereadora? Bom, primeiramente, porque o extrato que a prefeitura publicou, ele foi por demais enganoso. Ele dizia que era um contrato para gestão administrativa, para melhorar a gestão administrativa, e isso nos causou estranheza porque nós estamos Quase né, em final de mandato, então nós queríamos saber que planejamento seria feito. Todavia, o contrato era ainda pior. Né? No nosso entendimento, essa era apenas, esse era apenas um rótulo né, na tentativa de fazer valer esse contrato. Que, na verdade, é para analisar a gestão administrativa da famigerada AVAP. A AVAP já terminou os convênios, eles já foram auditados pela CGU, já foram auditados por comissão técnica da DRS, pela, por comissão até da própria da Secretaria de Saúde do município. Então, não há sentido nenhum, agora, com ações em andamento, infelizmente até com bens indisponíveis do prefeito municipal, a gente ter nova análise, né? analisar a saúde, entender. Entrevistar pessoas que trabalharam na VAP, analisar a legislação municipal, querem contratar consultor sênior para que ele faça uma busca na legislação municipal sobre saúde. Ora, isso até nós, vereadores da oposição, podemos entregar para a prefeitura, se ela assim o desejar, mas isso é acessível no site da Câmara. Então, esse objeto do contrato nos causou estranheza e por isso estamos aí recorrendo aos órgãos competentes. Obrigada, vereadora, pela entrevista. E eu chamo agora o repórter João de Paula. Muito boa noite, Suzy. Por aqui, o assunto é o desconto para o pagamento do IPTU de 2016, portanto, para o ano que vem. Já está sendo analisado pelas comissões técnicas permanentes aqui da Câmara Municipal o projeto de lei enviado pelo Poder Executivo que concede descontos de 10% a 15% para as pessoas que estão em dia com o pagamento do IPTU. Eu estou ao lado do vereador Gilberto Batata Mantovani, que é o líder do governo municipal, que vai comentar essa iniciativa do prefeito Sido Sério. De certa forma, vereador, esse projeto beneficia as pessoas que estão com pagamento em dia do IPTU e de outras taxas de serviço? Boa noite. É um projeto importante para todos os nossos munícipes que têm seus débitos com, com o município. É, o, o prefeito deu anistia. Recentemente, agora foi até promulgado, agora, semana passada, a anistia das multas e juros, 100%. Quer dizer, é uma, é uma oportunidade para que os contribuintes salde né, os seus débitos com a Prefeitura, não pagando o que é mais pesado, os juros e as multas. E agora, esse outro projeto, ele vem conceder desconto de 15% para quem está em dia, que já pagou é, o, seu, o seu IPTU, no decorrer do ano, no começo do ano passado, né, do começo do ano, e também 10% para aquele que ficar de frente. Aquele que saudar seus débitos com esse desconto terá 10% já em janeiro no seu próximo IPTU. É um projeto importante, né? O prefeito tinha mandado sem colocar o IPTU, eu, como líder do governo, coloquei essa emenda para que a gente pudesse beneficiar também os débitos dos municípios com o IPTU no nosso município. Vereador, a gente também não pode esquecer que é um projeto importante também, porque ao mesmo tempo que premia, né, aquele que está em dia com o pagamento do IPTU, também é uma oportunidade para o município recolher, eh, aliás, arrecadar mais recursos para poder cumprir com a execução do orçamento, né? Com certeza, é uma oportunidade que o município, que o, que o gestor vai ter de arrecadar. Nós estamos aí de... Uma demanda muito grande de resolver a questão dos funcionários públicos, do reajuste, o que nós é, vamos propor aos funcionários públicos municipais, estamos conversando. E esse recurso entrando, o prefeito vai ter um caixa para poder é, negociar com o sindicato e beneficiar principalmente os nossos funcionários municipais da nossa prefeitura. Ok, vereador. Agora o assunto é o Serviço de Inspeção Municipal. É também da sua iniciativa e já chegou até a Prefeitura de Araçatuba o anteprojeto elaborado pelo seu gabinete que cria na cidade o Serviço de Inspeção Municipal. Para as pessoas que ainda não ouviram falar sobre esse serviço, como surgiu essa iniciativa e qual é o objetivo dela? Nós fomos procurados por diversos pequenos produtores, né? aquela pessoa que faz um queijo, que produz uma linguiça, que faz embutido... Queijos, né? E esse projeto é o serviço de inspeção municipal. Com a legalização, nós vamos tirar muitas pessoas da informalidade e vamos fazer com que eles fiquem é, na formalidade com a higiene sanitária e fazer essa, esse selo para que eles possam comercializar seus produtos nos nossos estabelecimentos aonde eles estão perdendo muito a nossa concorrência com outros municípios que não podem, né, hoje. Esse serviço de inspeção municipal vai beneficiar mais de 100 pequenos produtores. Nós vamos desenvolver o agronegócio no nosso município. OK, vereador, muito obrigado pelas suas informações. E você continua agora, com a sessão da Câmara Municipal, a 38ª sessão ordinária do ano. Boa noite. Começa agora mais uma sessão da Câmara Municipal de Aracatuba. 19 horas e 1 um minuto, boa noite. A TV Câmara passa a transmitir direto do plenário da Câmara Municipal de Araçatuba a 38a sessão ordinária do ano. A ordem do dia de hoje traz item único. Os vereadores continuam a discussão e votação do projeto de lei do executivo que estabelece as diretrizes orçamentárias para 2016, a LDO. Por causa da apreciação da matéria, a sessão terá rito diferenciado. O grande expediente terá 30 minutos e não haverá o pequeno expediente. A sessão é transmitida ao vivo pela TV Câmara no canal Legislativo do Sistema Net, pela TV Birigui, pela Rádio Cultura AM 1340 kHz e também pela Web TV disponível no site www.camararacatuba.com.br. Os trabalhos da sessão serão conduzidos pelo presidente da Câmara, vereador Cido Saraiva. Boa noite. Boa noite, senhores vereadores, público aqui presente e aqueles que nos acompanham pela TV, Câmara, pela internet e pela Rádio Cultura. Estamos começando a 38ª sessão ordinária do ano de 2015. Alerto, senhores vereadores, senhoras vereadoras, que se encontrem em outras dependências para a abertura da sessão ordinária. Solicito à senhora secretária que faça a chamada nominal dos senhores vereadores. Vereadora Arlindo Araújo, presente. Vereadora Beatriz, presente. presente. Vereador Carlinho Santana. Presente. presente. Vereador Cido Saraiva. Presente. Presente, vereadora Professora Durvalina Garcia. Presente. Vereadora Edna Flor. Presente. presente. Vereador Gilberto Batata Mantovani. Ausente. Vereador Dr. Jaime. Presente. Presente, vereador Dr. Nava. Presente. Vereador Rivael Papinha. Presente, vereador Rosaldo de Oliveira. Ausente, vereadora Tiesa. Presente, dez presenças e duas ausências. Havendo o número com dez presenças, havendo o número regimental sobre a proteção de Deus, iniciamos o trabalho da 38ª sessão ordinária do terceiro ano da 16ª legislatura. Neste momento, solicito à vereadora Tiesa que faça a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada. Livro 1 de Pedro, capítulo 5, versículos de 5 a 11. Semelhantemente, vós outros que sois mais jovens, sede submissos aos anciãos. Todos vós, em vosso mútuo tratamento, Revesti-vos de humildade, porque Deus resiste aos soberbos, mas dá a sua graça aos humildes. Humilhai-vos, pois, debaixo da poderosa mão de Deus, para que ele vos exalte no tempo oportuno. Confiai-lhe todas as vossas preocupações, porque ele tem cuidado de vós. Sede sóbrios e vigiai. Vosso adversário, o demônio, Anda ao redor de vós como o leão que ruge, buscando a quem devorar. Resiste-lhe, fortes na fé. Vós sabeis que os vossos irmãos, que estão espalhados pelo mundo, sofrem os mesmos padecimentos que vós. O Deus de toda a graça, que vos chamou em Cristo à sua eterna glória, depois que tiverdes padecido um pouco, vos aperfeiçoará. Vos tornará inabaláveis, vos fortificará. A ele o poder na eternidade. Amém. Passamos ao grande expediente, antes, porém, chamamos um vídeo institucional sobre prestação de serviço à população. A educação no trânsito depende da boa convivência entre motoristas e pedestres, e somente com a conscientização é possível garantir a segurança. Para evitar acidentes, as placas de sinalização devem ser respeitadas. Motorista, respeite a velocidade indicada. Ao dirigir, nunca use o celular. Ao volante, toda a atenção tem que ser para o trânsito. Cintos de segurança são obrigatórios em todos os bancos. Crianças com menos de 10 anos só no banco traseiro e os bebês nas cadeirinhas. Pedestre, ao atravessar a rua, use sempre a faixa, mas só quando todos os veículos estiverem parados. A rua é de todos e quem faz o trânsito é você. Respeitando os limites de velocidade, fica muito mais fácil respeitar a vida. Câmara de Iraçatuba, prestando serviços à comunidade. Nos termos do artigo 208 e 222 do Regimento Interno, esta sessão contará apenas com o grande expediente e a ordem do dia. O grande expediente terá a duração máxima de 30 minutos, sem prorrogação, e a ordem do dia será destinada exclu exclusivamente à deliberação do projeto de lei. Número 42-2015, que dispõe sobre a diretriz orçamentária LDO para o exercício 2016. Assim, solicito à senhora secretária que anote o horário atual para fins de controle da duração do grande expediente. Coloque em votação de acordo com artigos 137, ciso º e 157. 157 do Regimento Interno, a ata da 37ª sessão ordinária de 9 de julho, 9 de novembro de 2015, que está à disposição dos senhores vereadores e senhoras vereadoras para a ciência, até o final do grande expediente. Não havendo retificação, será considerada aprovada. As indicações apresentadas... Para esta sessão estão à disposição dos senhores vereadores e das senhoras vereadoras para conhecimento até o final desse grande expediente, após o que serão consideradas aprovadas nos termos do artigo 112 do Regimento Interno. Solicito à senhora secretária que faça chamada à leitura do resumo das correspondências diversas. Ministério Público do Estado de São Paulo, Sexta Promotoria de Justiça de Aracatuba, encaminha cópia do estudo realizado pela equipe técnica do Ministério Público, referente à Escola Municipal de Educação Básica, Enós Chaves da Costa Leone. Prefeitura Municipal de Aracatuba, Gabinete do Prefeito, encaminha resposta aos requerimentos de números 300, 301, 302, 2015, todos de autoria da vereadora Edna Flor. Prefeitura Municipal de Araçatuba, gabinete do prefeito, encaminha respostas aos requerimentos de números 310 e 312 de 2015, de autoria do vereador Alindo Araújo. Prefeitura Municipal de Aracatuba, gabinete do prefeito, encaminha resposta ao requerimento 320 de 2015, de autoria da vereadora Tiesa. Ordem dos Advogados do Brasil, Conselho Federal, acusa o recebimento de cópia da moção de apoio de número 10 de 2015, de autoria do vereador doutor Nava. Caixa Econômica Federal, gerência executiva de governo de presidente Prudente, notifica o crédito de recursos financeiros, sob bloqueio, no valor de R$ 146.250. Na conta vinculada ao contrato de repasse 799334, de 2013, no âmbito do programa Turismo, sob a gestão do Ministério do Turismo, que tem por objeto adequação da infraestrutura turística do Parque Ecológico Baguaçu Peba, no município de Araçatuba. Caixa Econômica Federal, Gerência Executiva de Governo de Presidente Prudente. Notifica a liberação de recursos financeiros em 29 de setembro de 2015, no valor de R$ 147.918,53, referente à parcela do contrato 034 5052, 23, no âmbito do programa Pro Transporte Modalidade PAC, FGTS. Solicito a senhora secretária que faça a leitura na íntegra de documentos diversos. Câmara Municipal de Aracatuba, relatório final, comissão especial. Vereadores membros do Tornava Presidente Gilberto Batata Mantovani e Durvalina Garcia. Por força da resolução 1883, de 1º de abril de 2015, constituiu-se comissão especial para cuidar da falta de vagas na educação infantil da rede municipal. Infere-se que quando da instalação da presente comissão, a lista de espera contava com aproximadamente 700 crianças. Os prazos já foram, foram observados, diligências e reunião na promotoria da infância e da juventude realizadas. Paralelamente, o Ministério Público instaurou o Inquérito Civil 719, de 2011, e ajuizou a ação civil pública 30.03.613, traço 12.2013, 8.26.0032, Cuja sentença garantiu que todas as crianças constantes da lista de espera e qualquer outra que necessite do ensino público e esteja na mesma idade escolar, de zero a cinco anos, tenham o direito de serem matriculadas e de frequentarem as creches e pré-escolas municipais e determinou a implantação do cadastro unificado de solicitação de vagas. Várias crianças foram matriculadas por força de ação judicial. Duas escolas foram implantadas e salas ampliadas. Segundo informações oficiosas, hoje o município conta com 300 crianças na lista de espera. De se observar que, o mesmo, estando, que mesmo estando na lista de espera, a criança pode pedir a sua matrícula pela via judicial. Exauridos os trabalhos da comissão, notadamente porque o caso foi judicializado, propomos o seu arquivamento. Sala das Sessões, 3 de novembro de 2015, Dr. Nava, vereador pró presidente Gilberto Batata Mantovani, PR, vereador membro, e Durvalina Garcia, PT, vereadora membro. Vereador Batata. Mantovani, o vereador Durvalina, tem cinco minutos. Senhor presidente, eu sou, eu sou o presidente. O senhor? Desculpa, eu tenho o um senhor. A, a, eu Qual sou palavra? o presidente da comissão. Desculpa. Eu quero o desejo de falar. Com a palavra, doutor Nava. Senhor presidente, caros colegas, principalmente os colegas componentes da comissão, todos que estão nos ouvindo neste momento, é, já há alguns anos, nós instalamos aqui uma comissão é, para exatamente averiguar a questão de falta de vagas nas creches no município de Aracatuba. É, naquela época, noticiava que nós tínhamos aí uma deficiência de 700 vagas para atendimento de, de toda a demanda de crianças. Na lista de espera. Inúmeras foram as diligências, foi um trabalho bastante cansativo, desgastante até por sinal. É, o, no, o procedimento é, está constituído de três volumes, é, algumas reuniões com o Ministério Público, é, várias ações foram ajuizadas. É, postulando estas vagas, todas muito bem sucedidas, o juiz concedeu antecipação de tutela em todas, o juiz deu sentença favorável em todas, claro, naquelas que chegaram a ponto de sentença, e essas crianças foram todas incluídas é, nas escolas. É. Nós sabemos que o Ministério Público ajuizou uma ação civil pública, que ela é uma ação que chamamos de ação macro, ela é uma ação que abrange todas as circunstâncias, e esta ação civil pública não buscava apenas a busca de, de, de preenchimento das vagas, atendimento dessas crianças que estavam na lista. Mas também a obrigatoriedade de um cadastro único, e isto foi resolvido, o município resolveu, hoje há um cadastro único, então, só para dizer que a comissão produziu seus efeitos. É... Houve uma sentença condenatória é, dos pleitos do Ministério Público, e nós tentamos continuar com esta, com esta comissão. Mas aí percebemos, eu pelo menos percebi, a comissão depois concordou, que não tinha como, nós não caminharíamos mais, não avançaríamos mais com esta comissão diante da ação civil pública já sentenciada. É, algo que ficou na, na dúvida, eu não consegui apurar, por isso, com todo respeito, eu não acredito, mas também não posso dizer que não seja verdade. Porque nem, nem eu consegui, é, através de ofício, nem o Ministério Público conseguiu nos informar realmente hoje quantas crianças estão na lista de espera. Noticia-se, eu colhi informações aqui na Câmara, de que temos 300 crianças na lista de espera. Eu, particularmente, acho que tem muito mais que isso, mas eu não posso afirmar, porque eu não tenho o documento. Então, eu constei que a notícia não é oficial e que, por conta desta, desta ação civil pública, nós conversamos com a comissão, eu, vereador Gilberto Mantovani, com a vereadora Durvalina, e deliberamos por arquivar essa comissão. Portanto, fazemos uma grande ressalva, e isso eu quero dizer aos pais que estão nos ouvindo: o fato de existir uma ação civil pública. E de ter essa comissão que estamos arquivando, não tira o direito de você, pai, você, mãe ou pais, que se dirijam à defensoria pública ou a um advogado e peça que se ajude. Claro, não conseguindo administrativamente, lá na lista de espera que tem que procurar na Secretaria da Educação, na Rua São Paulo. É, no meu correio, o número é na rua São Paulo. Lá é a Secretaria da Educação. E, e, e procurar pela vaga. Se não receber a vaga, não matricular seu filho administrativamente, pode procurar um advogado ou, um defenso, ou defensor público aqui na rua 15, que é um direito subjetivo, fundamental, público. Não tem como negar. É obrigado o juiz é obrigado a conceder a vaga. Então é isso que eu queria deixar. Não fica desamparado o arquivamento. Só encerrando, senhor presidente, o arquivamento da comissão não retira nenhum direito, mantém-se o direito, mas o Ministério Público está cuidando agora pela ação civil pública. Muito obrigado, senhor presidente. Vereadora Durvalina, qual a palavra? É, boa noite a todos. Vereadores, vereadoras, público aqui presente. Acho que o presidente da comissão, dessa comissão, já explicou bem o trabalho da comissão e todos os percalços. É dizer que, realmente, a educação é um direito de todos, de todos os cidadãos. E a gente percebe né, que, com a implantação do cadastro único, acho que dá mais tranquilidade para a população. E, como já foi dito aqui as famílias interessadas devem procurar a Rua São Paulo 725 e fazer a inscrição da sua criança a gente perce... além do... além das de tudo que o doutor Nava já levantou que é o presidente dessa comissão foi inaugurada também escolas e isso faz ampliada outras escolas também e isso facilitou sobremaneira resolver o problema de vagas. É, acho que o ideal é que não tenhamos nenhuma criança na fila de, de espera, e é o que isso que a gente espera a partir da inauguração de outras escolas, que já estão aí encaminhadas e, e devem ser concluídas. E, e lembrando sempre que a mãe ou o pai que quiser e se interessar em colocar o seu filho na escola, procura a Rua São Paulo 725. Né, para que ele fique naquela lista de espera ou e isso de certa forma facilita bastante a vida do, dos pais porque a partir dali vão se colocando as crianças nas imediações das suas residências né era isso senhor presidente vereador batata Vereador vereadora Posso possa dar sequência. Governo do Estado de São Paulo, Fatec Araçatuba, Centro Paula Souza. Caro Antônio Lourenço Leal, diretor geral da Câmara Municipal de Araçatuba. Por meio deste documento, solicito a transferência da data de minha fala na Tribuna Livre. Em vez de falar no dia 16 de novembro, divulgarei os cursos e serviços gratuitos ofertados pela FATEC de Araçatuba na primeira sessão de fevereiro de 2016. Atenciosamente, Juliano Pierre Estevam, diretor da FATEC Araçatuba. Prefeitura Municipal de Aracatuba, Secretaria Municipal de Esportes, Lazer e Recreação, ofício 778, de 6 de novembro de 2015, referente a balancete geral mensal. A Secretaria de Esportes, Lazer e Recreação, órgão da Prefeitura Municipal de Araçatuba vem através deste encaminhar a esta Câmara o balancete demonstrativo da receita e despesa de emissão do Conselho Diretor, constante da Lei 4.368, de 9 de fevereiro de 95, referente ao Fundo Pro Esporte Amador, correspondente ao mês de outubro de 2015. Respeitosamente, Cláudia Cristina Crepaldi Ribeiro, secretária de Esporte, Lazer e Recreação. Araçatuba, 10 de novembro de 2015. Excelentíssimos senhores vereadores e vereadoras, informamos-vos que em 9 de novembro de 2015, nós, servidores municipais de Araçatuba. Fizemos uma assembleia para lutar por nossos direitos e para que nossas reivindicações sejam atendidas, quais sejam: um, criação de um instrumento (entre parênteses, fundo, regime de previdência próprio ou outro) que garanta aos servidores municipais que contem a época da aposentadoria, 20 anos de efetivo exercício prestado ao município, a complementação dos benefícios de pensão e aposentadoria e nas concessões de licenças definidas pelo artigo 126 do Estatuto dos Funcionários Públicos do Município de Araçatuba. 2. Proporcionalidade da licença prêmio com seu recebimento em pecúnia quando o quinquênio for interrompido por motivo de aposentadoria ou morte do servidor. A proporção será de 10% a cada semestre trabalhado neste último quinquênio. 3. reposição das perdas salariais em 12% índice divulgado pelo Sisema. 4. aumento real de salários em 8% de índice divulgado pelo Sisema. 5. equiparação do cargo de ADI ao cargo de professor entre parênteses jornada de trabalho e salário, lei complementar 204 de 2009. 6 aumento do percentual do adicional de transporte da classe dos especialistas em educação e pagamento total das despesas de transporte para servidores que residam na sede do município e exerçam suas funções em unidades localizadas na zona rural ou vice-versa. 7 re registro de ponto do servidor municipal na unidade em que ele desempenha suas funções. 8. O funcionário público efetivo convocado a trabalhar fora de seu horário de trabalho deverá optar se quer receber a gratificação por serviços extraordinários, em pecúnia ou acumulação em banco de horas. Esta manifestação acontece à revelia do CISEMA e, por isso, a Assembleia indicou uma comissão de negociação composta pelos servidores e servidoras. Edson Genaro Maciel, Secretaria de Planejamento Urbano e Habitação, Luiz Carlos Jacobino, Secretaria de Segurança, Maralice Ribeiro, Secretaria da Educação, Cristiane Meire de Almeida, Secretaria da Educação. Kátia Be... BeUIA Lima, Secretaria da Educação. André de Oliveira Marques, Secretaria da Educação, Ismael Luciano, Secretaria de Saúde, Cíntia Galvão Porto, Secretaria de Ação Social e Sérgio Luiz Braghini, da Secretaria de Obras. Solicitamos o apoio dos nobres vereadores desta Casa de Leis para nossas reivindicações e o empenho dos vereadores da base de sustentação do prefeito, em especial do líder da bancada, para que intercedam junto aos senhores prefeito para marcar a data de abertura das negociações com a comissão acima citada, se possível, para antes do dia 30 de novembro de 2015. Atenciosamente, a Assembleia, a comissão. Assinam todos já nominados. Prefeitura Municipal de Aracatuba, ofício C01-500 de 11 de novembro de 2015. Senhor Presidente tem este a finalidade de solicitar à vossa excelência prorrogação do prazo por 15 dias para que seja prestada a informação devida acerca de requerimento 309 de autoria da vereadora Tiesa. Essa providência é necessária para que os órgãos municipais competentes concluam o um levantamento e outras providências para atender ao referido requerimento. Atenciosamente, Aparecido Sério da Silva. Prefeito ao prefeito municipal. Submeto ao plenário prorrogação do prazo. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneça como estão, aprovado. Senhor presidente, pela ordem. Eu queria uma cópia do, do documento que foi lido da do cisema da comissão lá da assembleia. Será encaminhada. Será encaminhada a todos os gabinetes dos vereadores. Senhor presidente, pela ordem. Tem a ordem, excelência. Senhor presidente, muito boa noite, senhor, mesa diretora, colegas vereadoras, vereadores, todos aqui presentes. É, senhor presidente, só para reforçar, essa semana passada nós estivemos reunidos é, com a comissão de servidores municipais aqui de Aracatuba, é, que tem reivindicado uma série de, de, de benefícios. Tem uma série de reivindicações. Na realidade, é uma pauta de reivindicações que foi criada aqui, foi tirada, inclusive, aqui na frente da Câmara na última segunda-feira. E esses, essa semana nós nos reunimos com eles, eu, na qualidade de presidente da comissão especial que visa reivindicar e defender os direitos dos servidores públicos municipais, ativos e inativos. E essa comissão é, foi. Nós debatemos muito a questão da complementação, que é uma preocupação muito grande que tem ocorrido. É, além da, da preocupação é, da complementação, nós temos é, que tirar uma, uma pauta de como será esse fundo. Algumas pessoas defendem que esse fundo seja é, gerido por uma comissão, inclusive com membros da, da, do executivo. É, os funcionários têm uma preocupação em relação a isso, eu, inclusive, sugeri é, para que nós buscássemos aí uma a possibilidade dessa, dessa complementação ser via é, INSS, via Previdência Social. Nós discutimos um pouco com os membros a respeito disso. Além de que essa comissão, senhor presidente, de funcionários, ela não vem, é, ela não faz parte das negociações com o Sisema. Aliás, essa comissão se fortaleceu devido à inércia do SISEMA é, em dar uma satisfação para os servidores públicos municipais. Só para finalizar, seu Presidente, basta ver que a cada movimentação desses integrantes da, da, de, do funcionalismo, ele se movimentava. O sistema fazia uma coisa. Eles se movimentaram na segunda-feira, na terça-feira foi a greve, uma greve que não existiu. Foi pou... A assembleia foi muito pouco, muita, pou... muitas, muitas poucas pessoas presentes. Mas, senhor presidente, só dizer Conclui que para mim, vereador, faltou oito minutos para encerrar. Para concluir, senhor presidente, nós também é, fizemos, protocolamos um ofício no gabinete do prefeito solicitando um agendamento de uma reunião se possível ainda no mês de novembro. Nós estamos aguardando que o executivo nos informe para que nós possamos passar para o servidor municipal. É isso, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Tem a ordem, é, Esse tema tem uma comissão específica na casa que foi aprovada pelo plenário. Nós já temos debatido o assunto algumas vezes, é, onde tem a, a participação efetiva, principalmente de funcionários da Câmara, onde o, o Paulo Nina, vamos colocar aqui o Netinho, alguns funcionários Sandoval, alguns funcionários que representam o legislativo. E nós fizemos algumas reuniões aqui na casa, com a presença de vários funcionários públicos, né, tanto da prefeitura quanto do município. E então a comissão que é específica sobre esse tema. Votei a favorável da comissão do vereador Rosaldo, que não abrange só essa questão, mas outras questões também que... É, a gente parabeniza pela preocupação, é, mas existem já alguns passos tomados sobre essa, essa questão por essa comissão no qual eu presido, que a gente está à frente e junto com os funcionários. Tivemos algumas reuniões e junto com o executivo. A Mara também fez parte dessa comissão e participou de algumas reuniões conosco lá na, no, na Prefeitura. Então, uma comissão, na realidade, é uma comissão, um projeto de resolução 19. Número 19 de 2015, onde tem que a gente trata sobre acompanhar a elaboração de plano de aposentadoria e cumprimentar do município. O vereador Arlindo fez uma proposta, já encaminhou para o prefeito também, que da, da, daquela questão somou todas as ideias, é, e já vem sendo debatido há algum tempo já na casa. Claro que eu entendo, vereador Rosaldo, que principalmente de um, de um tempo para cá, maio, junho, se não me engano, realmente ela. ela Entrou numa questão de uns debates, que é as questões aqui da casa, que nós estamos em caminho, principalmente sobre a questão da LDO, teve alguns, alguns questionamentos e parou, realmente parou. É, estive estive a semana conversando com o prefeito, o vereador Lio do governo Batata também esteve junto, e onde está sendo é, discutida a possibilidade de ampliar de, do, do, nós cobrando o prefeito, que parou, vereador, só para concluir, presidente, na questão do cálculo autorial que vai dar diretriz. Não tem como se falar de que caminho vai fazer se o Executivo não concluir esse cálculo autorial. Então tem que ter esse cálculo, a comissão que acompanha sabe disso. Nós cobramos do prefeito para poder o quanto antes acelerar essa questão desse cálculo, porque reúne, debate, debate. Se não tiver o cálculo autorial, não tem como você dar uma diretriz, que caminho você vai seguir e qual é a maneira mais correta de se seguir. Então, nós também colocamos à disposição dentro daquilo que é possível para poder contribuir e ajudar. É, mas dizer que a comissão essa outra comissão já encaminhou e está encaminhando e claro a intenção é de se unir para que a gente possa encontrar o melhor caminho. Tem a ordem, Senhor presidente, eu essa semana que se passou foi uma semana aí que eu acompanhei bem o trabalho do junto ao executivo o trabalho do Cisema aí para pudesse chegar a alguma conclusão em questão dos funcionários municipais, tanto do reajuste, né, tanto da questão da greve que estava aí. Cheguei ao senhor prefeito, solicitei para que fosse feito uma audiência com o sindicato, diversos vereadores dessa casa, pediram algumas providências do líder do governo, junto ao executivo, e o presidente do Cisema, o Pichitelli, me ligou dizendo da importância de se fazer essa conversa e o prefeito fez a conversa fez a audiência com o sindicato diversas duas três vezes de audi duas três vezes para chegar a um acordo com o sindicato temos que respeitar o sindicato do, dos funcionários municipais porque é um sindicato que foi eleito pelos, munici pelos, pelos funcionários municipais respeitar também quem é contrário, mas eu digo sempre que precisa ter união entre os servidores municipais. Há uma ala que defende né, questões da cumprimentação. Na mesa de negociações, o sindicato falou dessa cumprimentação. O prefeito Sido Sério disse o seguinte, respeitando aqui o trabalho do vereador Papinha que estava presente, que só a comissão da Câmara não resolve, né, Papinha. Precisamos de uma comissão mista, tanto da Câmara um membro da Câmara, um membro do Executivo, dois, um membro do sindicato e dois servidores sairia, Papinha, você estava presente que você tocou no tema da cumprimentação, sairia de uma Assembleia feita pelo sindicato, nomeando dois servidores municipais para a questão da cumprimentação. Então, é, o sindicato, representante os funcionários municipais, se chama Cisema. Conclui até para a até que se tenha novas eleições e os que querem ir ser presidente dispute uma eleição e aí sim vai se representar o sindicato dos, dos servidores municipais. Mas nessa negociação, o Cisema colocou sim a questão da cumprimentação, juntamente com a comissão formada nessa Câmara. Então, primeiro vai ser feito isso e o prefeito tem que colocar um servidor à disposição dessa comissão para buscar. Fazer esse cálculo, que não é fácil, porque tem que. Estou concluindo, senhor presidente. Falta um minuto, vereador. Eu sei, tá... tem que concluir, porque é o seguinte: você tem que somar tempo de servidores fora da prefeitura, então é uma coisa que vai muito longe. Então, precisa do executivo, precisa de todos unidos para a questão dessa cumprimentação. Já foi feito um bom levantamento aqui pelo vereador Papinha e pelo pessoal da comissão dessa casa. Pela ordem, senhor presidente. Presidente, eu gostaria. Pela ordem. Vereador, oh, nós estamos numa situação delicada. Nós estamos estourando a mesa, sempre está passando fora do nosso tempo. Muito essa rapidamente, é rapidamente. a maior presidente. que eu tenho quanto presidente, a essa situação. Presidente, eu só peço pela ordem para que o senhor submeta ao plenário a prorrogação da sessão por mais uma hora. Não, vereador. Nós... É meia hora, vereador. Mas eu gostaria... O regimento, vereador... Seu... Nós já votamos. É o regimento, nós votou. Para que nós possamos votar até requerimento. Vereador, nós votamos, nós apresentou sobre essa situação. Na, na penúltima discussão da LDO, presidente, a gente prorrogou por uma hora. Então tem esse precedente, então, né Tiesa? Gostaria que submetesse o plenário, senhor presidente. Senhor presidente, se foi outras vezes o regimento foi de uma forma... Bom senso de V. excelência, que Vossa Excelência tome agora providências para que isso não fique acontecendo diariamente, senhor presidente. Toda sessão acontecer isso. Vossa Excelência é o presidente dessa casa e Vossa Excelência tem que cumprir o regimento dessa casa. de Deus, senhor presidente. Até a hora, Excelência. Veja bem, isso não vai acontecer com frequência. Mesmo porque a LDO é uma só por ano. Fora isso é regimental. E nós já trabalhamos dessa forma e nas outras situações. Então, eu acho que exatamente agora, é, na semana passada não foi pedido. Na outra anterior foi? Não, na passada não foi. Foi, só pediu os requerimentos, viu? Não, não. Na retrasada. Na, retrasada na, passada na passada não foi. Só pediu os requerimentos. Não foi porque nós fomos surpreendidos, né? Então, então não deu tempo. <laughs> não deu tempo. Tivemos um probleminha aí de, de percurso. Então eu acho que cortar agora, eu acho que não seria talvez um... O melhor caminho. Vereador, nós temos essa situação que você fez o pedido até por uma hora ou até uma hora. Até, vereador. Que de repente, vereador, não vai... para dar sequência mais rápido, vereador. Pode ser? É, até uma hora, entendeu? Porque de repente cabem os requerimentos. A pedido do vereador Rosal, submeter ao plenário os vereadores que estão de acordo, submeter até uma hora os vereadores que forem favoráveis, permaneça como estão, aprovado. É, verificação de votação. A pedido do vereador Batata, verificação de votação. Pela ordem, senhor presidente, só para título de esclarecimento, nós estamos votando aqui a prorrogação da sessão por até uma hora para discutirmos requerimentos de informações oficiais. Pela ordem, senhor presidente. Pela, pela ordem, senhor presidente. Realmente, a gente está votando aí para discutir novamente pela quinta sessão, quarta sessão da LDO, requerimento de informações. Aí, contrariando o regimento dessa casa. Fique bem esclarecida a população que está nos assistindo, que estamos contrariando o requerimento, porque essa casa aqui tem ato de presidencialismo. O presidente pode chamar para si o ato de não se buliu o, o, o regimento dessa casa novamente submetendo ao plenário. Vossa Excelência tem o poder de, de não fazer isso com o regimento dessa casa, senhor presidente. Então você que está nos assistindo, porque ela fala assim ai, seu presidente, estamos novamente votando aqui o requerimento de informações do vereador Batata é contra. Não, eu não sou o contrário, mas novamente está acontecendo isso nessa casa. Faz uma sessão que é para a questão da LDO e fazem isso, porque hoje são maioria, a maioria tem, são a oposição, o vereador de independência, é maioria. Há, há vereadores de situação nessa casa, é minoria. Então, senhor presidente, deixar bem esclarecido aqui, que não sou contra, várias vezes aqui votei favorável a requerimento de informações, mas dessa vez sou contrário, porque é uma sessão exclusiva de LDO. Senhor presidente, muito obrigado. Pela senhor presidente. presidente. Pela Apenas... Vereadora Tiesa, segunda. Apenas... Doutor Apenas... Nava está indo para a segunda. Por favor, para não a gente começar daqui Sim, a pouco... Claro. Apenas para esclarecer que eu pedi pela ordem, para deixar bastante claro que nós, íamos, nós estávamos votando um pedido de prorrogação da sessão por uma hora para discutir requerimentos de informações oficiais. Que não, eu não estava não é fazendo sessão, é nenhum julgamento a respeito dessa solicitação. Doutor Nava, pedido Senhor pela ordem. É, veja bem. Eu acho que instalar uma sessão como esta, que já é a terceira vez que nós instalamos para um item só, o custo que é uma sessão, o que nós gastamos de televisão, emissora de rádio, instalação com todo esse, esse aparato, para poder é, ter uma sessão que pode ir até meia-noite. E nós estamos aqui para isso. E nós temos um item só. Nós já temos discutido isso por várias vezes. Eu tenho falado sobre isso, inclusive. É muito pouco, é muito pouco. Todo esse aparato, esse custo que o, o, o município gasta para este, para esta sessão, para um item só. Por isso, o que que nós estamos fazendo? Com certeza é o mesmo pensamento do vereador Rosaldo que fez a proposta. Nós aproveitarmos tudo isso daqui. E votarmos aquilo que está aqui, para votar, vai ter que votar. Se não votarmos hoje, nós vamos ter que votar na próxima segunda, na outra segunda. Então, nós vamos ter que votar. Isso está dentro das nossas, das nossas funções. Então, por que, que nós vamos, de repente, votar um item apenas que pode ir em cinco minutos, dois minutos, dez minutos, quinze minutos e acabar a sessão. E vamos pagar o mesmo custo para uma sessão até meia-noite. Então, nós temos que aproveitar a sessão. Isso é questão até de otimização. Nós estamos otimizando gasto, nós estamos otimizando tempo e produtividade. Então, é, ir contra é a opinião de cada vereador. Agora, eu, eu não concordo com essa opinião do líder do governo, o que a, a argumentação dele não me convence. Então, se a, estação, a, a, a sessão está instalada, claro, tem questão regimental? Tem. Só que nós, é, em favor da população e do desenvolvimento do trabalho, nós podemos fazer exatamente o que foi aprovado. Conclui, Obrigado, para mim. Presidente? Por favor, vereadora é, Tiesa, possa fazer a chamada sobre o pedido do vereador Sim. Batata. A Gilberto Batata. Vereadora Arlindo Araújo. É isso. Sim. Sim. Vereadora Beatriz. Não. Vereador Carlinhos Santana. Sim. Sim. Vereador Cido Saraiva não vota. Vereadora professora Durvalina. Não. Vereador Edna Flor? Sim. sim. Gilberto Batata Mantovani? Não. Não. Vereador Dr. Jaime? Não. Não. Vereador Dr. Nava? Sim. sim. Rivael Papinha. Não. não. Vereador Rosaldo de Oliveira? Sim. sim. Vereadora Tiesa? sim. Seis votos, sim. E cinco votos, não, seu presidente. Com seis votos, fica aprovado. Pela ordem, presidente? Tem a ordem, senão. Não, eu queria ainda falar a respeito do documento que foi lido do grupo de servidores que está se organizando sob a coordenação da Mara Alice e mais toda a comissão que foi nominada e na leitura. Eu dizer que nós respeitamos esse grupo... Respeitamos também o CISEMA, mas reiteramos aqui que nós achamos que o CISEMA tem sido é, muito cordato nas suas negociações com a Prefeitura, no sentido de que não dá uma resposta ágil e em tempo. Para os servidores. Notadamente, agora, né, nós vimos que eles se sentaram, agora com informação do líder do governo, com a presença dele, não sei se demais alguns vereadores, não sei, com o prefeito e já suspenderam uma greve que mal tinha se iniciado apenas com a promessa. De que o prefeito vai fazer isso ou aquilo. Então, eu penso que nós estamos, desde a data base de maio, aguardando uma posição. Se este grupo se formou, foi pela omissão, no meu entendimento, do SISEMA em ter respostas mais rápidas, mais ágeis, mais efetivas para os servidores. Eu quero dizer que o sindicato. Ele é legítimo, sim, porque ele foi eleito, só que essa legitimidade tem que se dar na medida em que. Ele consegue dar voz à, representativa, à representação dos servidores. Na medida em que ele não mais consegue, os servidores têm todo o direito de buscar se organizar em um, dois ou mais grupos né, para que possam fazer valer os seus direitos. Então, eu quero dizer que nós acompanhamos. Né, inclusive, foi aqui na porta da Câmara a, e vimos a presença de servidores que. Querem encontrar alguém que coordene aí as atividades. Infelizmente, não sentimos essa mesma determinação no no Cisema. Né? Não vou falar de pessoas, mas na coordenação do Cisema eles têm preferido a mesa de negociações da prefeitura e ela tem sido muito, mas muito devagar na resposta efetiva e concreta aos servidores. Obrigada. Senhor Presidente, pela ordem sobre esse assunto sobre esse assunto sobre esse assunto é, é só para consignar que eu ouvi dizer que a, a a reunião e o início da greve ela foi ela não obteve sucesso é, eu quero dizer assim que eu fui procurado pedindo um parecer e eu acabei não, ter, não tive tempo é, da insegurança dos professores dos servidores é, em relação à atitude que o executivo prefeito grevicista de origem grevista, se eles fizessem greve, eles fizessem greve. Então, com a greve deles, eles seriam totalmente prejudicados. Então, é, eu recebi e-mails dizendo: nós estamos preocupados, por conta disso, estamos assim, sem saber se nós vamos participar da greve não, então, ou não. Então, eu concluo que a greve não aconteceu na forma que devia, de medo da represália, corte de ponto, desconto e sindicâncias e outras coisas mais, aquilo que o sistema que é está defendia que não deveria que era direito. Agora impõe-se. A ponto de eu ter ouvido numa reunião dos médicos dizendo que o prefeito não falaria com o grevista, não falaria com o grevista, mas exigia na época é, que os grevistas falassem com o administrador, o, o gestor. De negócios públicos. Então, muda, né? Quando a gente está no poder é uma coisa, quando está fora do poder, é outra coisa. Então a gente lamenta essa, essa alternância, a alterança de, de postura. Tratando o servidor público, uma coisa, o trabalhador, uma coisa que pelo menos não se demonstrou que era a postura desse sistema que aí está. Obrigado, senhor presidente. Sr. Presidente, pela ordem. É o meu segundo. Tem a ordem, excelência. Senhor presidente, na verdade, só para esclarecer o seguinte, foi dito aqui, focado o discurso de alguns, em cima, em cima da complementação. Passou a impressão que esses, essa comissão está reivindicando somente sobre a complementação. A complementação é um dos itens. Porém, a pauta foi tirada com oito itens: que é a proporcionalidade da licença prêmio com o seu recebimento em Pecúnia, a reposição das perdas salariais de acordo com a pauta do SISEMA o aumento real do, de salários de acordo com o, o índice divulgado pelo Sisema, a equiparação do cargo de ADI ao cargo de professor, o sexto item, aumento do percentual do adicional de transporte da classe dos especialistas educação e pagamento total das despesas de transporte para servidores que residem na sede do município, é, sétimo, registro de ponto do servidor municipal na unidade em que ele desempenha suas funções. E o oitavo funcionário público efetivo convocado para trabalhar fora do seu horário de trabalho deverá optar se quer receber gratificação por serviços extraordinários em pecúnia ou acumulação em banco de horas. Seu presidente, só para dizer que a pauta dessa comissão não é só a questão da complementação. Nós foi tirado oito itens, por isso aqui essa comissão que foi formada por nós, que eu sou o presidente. Não, não está, em momento algum, é, adentrando aspectos de outra comissão já formada. Pelo contrário, a gente reconhece. Porém, a pauta dos, é, dessa comissão de servidores é muito maior, senhor presidente. Eu gostaria, senhor presidente, está sobre a mesa também o requerimento 346. Eu gostaria que o senhor depois é, pedisse que fizesse a leitura dele, por gentileza, senhor presidente. Obrigado. Solicito à senhora secretária que faça a leitura dos projetos de lei. Projeto de lei 101 de 2015 declara de utilidade pública a Associação de Artes e Música de Araçatuba, Associação Fama. A Câmara Municipal de Araçatuba decreta, artigo 1º, fica declarada de utilidade pública a Associação de Artes e Música de Araçatuba, Associação Fama, inscrita no Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica CNPJ sob o número 21438620/0001-87, com sede em Araçatuba, estado de São Paulo. Artigo 2º Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Sala das Sessões, 12 de novembro de 2015. Sido Saraiva, vereador PMDB. Consulto plenário, se considera o presente projeto objeto de deliberação? Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis, permaneça como estão, aprovado. Solicito à senhora secretária que faça a leitura do requerimento de voto de pesar. Requerimento 341 de 2015, senhor presidente. Considerando senhor presidente só pela, é... pela ordem, senhor presidente. Só pela ordem. A sessão não foi prorrogada para isso que está sendo feito. A sessão foi prorrogada por uma hora para requerimento de informações. Essa daí está é por conta da presidência. Não, não, não. Mas ele foi específico no que ele, no que ele pediu prorrogação. É, a, a sessão terminou. A sessão terminou. Não, não, por quê? Como? Não entendi. A sessão terminou. A, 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 perdão, a, a parte da sessão terminou. E ele fez um pedido. Nós, o, o senhor teria que prorrogar a sessão. O senhor não prorrogou para isso. E ele pediu prorrogação do, requerimento do pedido específico? Até uma hora, não, para espe requerimentos de informação. Ele foi específico? Não. Ele foi específico? Ele pediu para requerimento de informações até uma hora. Agora, nós estamos vendo aqui que a uma hora não vai dar para chegar nem nos requerimentos. Não, não, não estou contra. Vou botar o voto de pesar. O que eu estou querendo dizer é que o requerimento dele foi específico e nós aprovamos o requerimento dele. O restante é o presidente que está tomando conta. Na minha opinião, é isso. Tem a sequência normal do requerimento. Após isso, aqui é o requerimento, vereador. Já acabou. Vereador Tornava, não tem mais nada. Tem um voto de pesar, acabou. marcar a hora dos requerimentos. A hora, uma hora. Tá bom. Pode deixar, vereador. O senhor lembra que o senhor pediu em globos o requerimento, né? Anteriormente. Ah, então tá bom. Pensei que o senhor tinha esquecido também. Então tá bom. Requerimento 341 de 2015. Não, Nós... Pesar. Voto de pesar, pesar. senhor presidente. Requerimento 341 de 2015, senhor presidente, considerando o falecimento da senhora Silene Lourdes Borg Vieira, corrido no dia 4 de novembro de 2015, aos 81 anos de idade, considerando que a senhora Silene Lourdes Borg Vieira era casada e deixa o esposo, o senhor Vit Valino Vieira, e os filhos Marisa, Marilda, Marineide, Cristina, Sérgio e Celso. Considerando que o falecimento da senhora Silene Lourdes Borg Vieira entristeceu muitas pessoas, pois era querida por todos aqueles que com ela tiveram a oportunidade de conviver, considerando que cumpre ao poder legislativo ainda que postumamente homenagear as pessoas que contribuíram para o engrandecimento da comunidade, requeremos ouvido o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos um voto de pesar pelo falecimento da senhora Silene Lourdes Borg Vieira, ocorrido no dia 4 de novembro de 2015, aos 81 anos de idade, e que deste nosso ato seja dada a ciência à a família enlutada na Rua Praça Antônio Viol, número 19, Jardim Bandeirantes, Sala das Sessões, 10 de novembro de 2015, Arlindo Araújo, vereador PPS. O requerimento está em discussão. Ninguém em votação, o requerimento. vereadores que forem favoráveis, permaneça como estão. Aprovado. Informo que na 36a sessão ordinária realizada em 3 de novembro de 2015, o plenário aprovou em votação em globo de 13 requerimentos de informações oficiais. Já foram votados três desses requerimento. Só lembro que tornava. Tá bom. Ainda serão votados em globo os requerimento número 318, 319, 321, 322, 323, 324, 327, 329, 330 e 336 em globo. Assim solicita a senhora secretária que faça a leitura do próximo requerimento desse grupo número 318. Requerimento 318, Tem a ordem, senhor presidente. Tem a ordem, hora, Senhor presidente, eu, eu pedi para que fosse lido o meu requerimento 346. E como eu peço preferência nele, senhor presidente. Ah, o senhor pediu preferência. Peço preferência. Ah. Então, vereador, não podemos ir nesse, no, depois, após o senhor? Após acabar isso aqui, eu já entro no do senhor? Pode ser? Do bloco, que é em globo dele. Aí eu já delibero do senhor. Eu, eu só me preocupo, presidente, porque se, de, de repente, dá a uma hora que nós vamos entrar agora, aí não dá tempo não, vereador, da gente fazer Não, Pode eleita. ficar tranquilo, é em globo isso aqui. Tá bom. Pode ficar tranquilo, vereador. Então tá. Tenho certeza que vai dar tempo. É, só leitura. 318 2015, senhor presidente, considerando que o Ministério Público do Estado de São Paulo, por meio do promotor de justiça de habitação e urbanismo e meio ambiente de Araçatuba, e a Prefeitura Municipal de Araçatuba celebraram um termo de ajustamento de conduta TAC. Com a finalidade de recuperação do chamado aterro arco-íris, onde há depósito irregular de resíduos sólidos da construção civil e ou inertes, considerando que no referido TAC a Prefeitura Municipal se comprometeu a tomar diversas medidas para adequar o depósito em consonância com a legislação, considerando que no TAC constaram 22 obrigações a serem cumpridas pelo município considerando que, segundo a CETESB, inexiste solicitação da prefeitura para o licenciamento de aterro de resíduos sólidos da construção civil e ou inertes, considerando ainda que se esgotou o prazo de 180 dias estipulado no acordo em tela no mês de junho do corrente ano e a administração ainda não apresentou o plano municipal de gestão de resíduos da construção civil Bem como não temos notícia acerca de qualquer programa educacional ambiental e estabelecimento de políticas públicas no que tange a destinação ambientalmente adequada dos resíduos provenientes de empresas privadas de jardinagem. Paisagismo e poda, considerando por fim que aparentemente outras obrigações não vêm sendo cumpridas por parte do município, requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja oficiado o senhor prefeito municipal para que no prazo legal informe a este legislativo o seguinte: 1. Um, Implantou-se a melhoria do sistema de vigilância e segurança conforme estipulado no item 1 do TAC? 2. Foi apresentada a CETESB dentro do prazo? Em 28 de fevereiro de 2015, cópia da abertura do processo licitatório para implantação de monitoramento de qualidade das águas subterrâneas do aquífero freático e superficial na área de influência do aterro, enviar cópia do certame. 3. A Prefeitura Municipal já solicitou a licença prévia de aterro de resíduos classe A para reservação de material para usos futuros e/ou usina de reciclagem de resíduos da construção civil? Se não, por qual motivo? 4. Por que a Prefeitura Municipal não elaborou o Plano Municipal de Gestão de Resíduos da Construção Civil? 5. O município criou e executou o programa de educação ambiental sobre disposição final dos resíduos da construção civil e resíduos inertes, tendo como público-alvo toda a população do município? Se sim, como se denomina o programa e a cargo de qual órgão está a sua gestão? 6. A Prefeitura Municipal estabeleceu políticas públicas conforme se comprometeu no item 20 do TAC? Se sim, quais? 7. A Prefeitura Municipal arcou com a multa diária no valor de cinco salários mínimos por descumprimento do acordo assumido? Se sim, qual o valor total pago pela Administração? Sala das Sessões, 15 de outubro de 2015, Tiesa, Vereadora PSDB. Requerimento 319. Ai, desculpa, senhor Presidente. Requerimento a inscrição. Não. Próximo vereador. Requerimento 319 de 2015, senhor presidente. Considerando a falta de passeio e a precariedade de inúmeras calçadas no município, considerando também que a sujeira existente em vários imóveis são motivos de constantes reclamações da população, uma vez que podem causar riscos à saúde dos moradores do entorno, tornando-se criadores de mosquito da dengue, escorpiões e outros animais peçonhentos, requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja oficiado o senhor prefeito municipal para que no prazo Legal informe a este legislativo o seguinte. Um, atualmente, quantos fiscais da prefeitura são responsáveis pela fiscalização de calçadas e limpeza de terrenos? Dois, quantas notificações foram expedidas e quantas multas foram aplicadas em 2014 e de janeiro a agosto de 2015, por conta da falta de limpeza? No ano de 2014 e no período de janeiro até agosto de 2015, qual o montante arrecadado com as multas? 4. O município realizou alguma desapropriação com base no artigo 182, parágrafo 4º da Constituição Federal? Se sim, quantos imóveis foram desapropriados e quantos estão em processo de desapropriação no período de janeiro de 2014 a agosto de 2015? Sala das Sessões, 15 de outubro de 2015. Tiesa, vereadora PSDB. O requerimento está em discussão. Com a palavra, doutor Jaime. Só para lembrar que tem um bem grandão ali, um bastante bicho pensonhento, cobra, tudo que eu teste. Está faltando, faltando, faltando da jacaré. Aqui, ó, a 10 metros da frente da câmara aqui, está lá um prédio enorme, apodrecendo tudo, cheio de bicho, de andarilho, está complicado o negócio lá. Precisamos ver ali também o que a gente vai fazer com esse prédio só que eu tô aqui na câmara dessa segunda vez terceira vez que tem três anos vai indo para três vai começar o quarto ano já doze anos é uma né parece que a gente não vale nada na porta da nossa casa o requerimento continua em discussão o próximo vereador eu gostaria só de falar o seguinte que esses esses imóveis encontram-se na nossa cidade. Eu imagino que nós é que devamos expressar o nosso interesse no destino que vai ser dado a eles e brigar por causa disso. Não apenas a cadeia pública, mas nós temos outros, como por exemplo, o prédio da CEAGESP, ali na Avenida da Saudade, a própria delegacia o terceiro DP na Avenida Ibirapuera, que era do Estado e que agora passou para o município, o centro comunitário do Jardim TV, da, da Associação TV Primavera, é, ali na. É, no, que era, isso, isso. Arthur Ferreira da Costa. É, tantos centros comunitários abandonados na cidade, só servindo para criadouros de bichos e, e pondo em risco a comunidade. Então, eu não vejo outra alternativa senão esta administração enfrentar esse problema com muita seriedade. Nós não podemos mais é, permitir que fiquem esses prédios abandonados. A gente tem uma experiência de um outro município, inclusive, esses prédios que estão aí condenados por conta de problemas com a justiça, é, que são prédios de particulares ações no sentido de acelerar para que essas. Ações sejam resolvidas. Aqui em Aracatuba, resolvemos uma grande ali na Marechal, que era um antigo prédio de carro, ficou muitos anos, tinha acho que revenda de automóveis, ficou muitos anos abandonado. Então, eu, eu imagino que esta deva ser uma demanda e um compromisso do prefeito para que a gente consiga realmente. Eliminar do cenário da nossa paisagem esses prédios antigos, inclusive a delegacia de polícia. Perto do IE, nós temos que ir atrás do governo do Estado, temos que ir atrás da União, que é o caso da CEAGESP, nós temos que ir atrás desses projetos, é, desses processos que caminham da justiça aí por questões trabalhistas, e temos que ir atrás da própria Prefeitura, que também negligencia com relação aos seus prédios. Eu vou reservar meu tempo, senhor presidente, se for preciso voltar ao assunto. Vereadora Tiesa, reserva dois minutos e 44 segundos. O requerimento continua em discussão. Ninguém mais? Vereadora reserva? Dispensa. O próximo. Requerimento 321 de 2015, senhor presidente. Considerando o contrato SMA-DLC 72 de 2014, firmado entre a Prefeitura Municipal de Aracatuba e a empresa Let's Tecnologia Limitada, Cujo objeto é a prestação de serviço especializado de tecnologias da informação para possibilitar a adequada segurança e continuidade dos serviços de ativos de rede da Prefeitura Municipal de Aracatuba, bem como manutenção e novos desenvolvimentos em programas específicos. E o primeiro termo aditivo para a prorrogação do prazo, requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja oficiado o senhor prefeito para que, no prazo legal, envie. E a este legislativo cópias do contrato SMA-DLC 72-2014 e do primeiro termo aditivo anexado ao mesmo. Sala das sessões, 16 de outubro de 2015. Edna Flor, vereadora PPS. Requerimento em discussão. Ninguém? Requerimento 322 de 2015, senhor presidente, considerando o contrato SMA-DLC-173 de 2012, firmado entre a Prefeitura Municipal de Aracatubi e a empresa DB1 Informática Limitada, e diversos termos aditivos... Cujo objeto é a prestação de serviços de implantação de sistema digital de gerenciamento e controle margem consignável, incluindo o fornecimento de solução e tecnologia informatizada para geração automática das reservas, averbações e manutenção de lançamentos para o sistema de folha de pagamento. Requeremos ouvido o plenário na forma regimental, seja oficiado o prefeito municipal para que, no prazo legal, envie a este legislativo ativo cópias do contrato SMA DLC 173/2012 e de todos os termos aditivos anexados ao mesmo. Sala das Sessões 19 de outubro de 2015. Edna Flor, vereadora PPS. O requerimento está em discussão? Ninguém. Próxima vereadora? Requerimento do 323 de 2015, senhor presidente. Considerando que vários funcionários do recém-inaugurado Atende Fácil foram remanejados de outros departamentos e secretarias, requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja oficiado o senhor prefeito municipal para que, no prazo legal, informe a este legislativo o seguinte. Um, quantos funcionários foram designados para trabalhar no Atende Fácil? Dois, eles tiveram aumento de salários por conta dessa transferência? 3. Em caso afirmativo de quanto foi esse aumento? 4. O que justificou o aumento nos salários? 5. Enviar relação com o nome dos funcionários e, as, e a quais departamentos e secretarias pertenciam. Sala das sessões, 19 de outubro de 2015, Alindo Araújo, vereador PPS. O requerimento está em discussão. Ninguém, o próximo. Requerimento 324 de 2015, Senhor Presidente, considerando que vários médicos da Rede Municipal de Saúde se aposentaram no ano de 2015. Considerando que pelo menos dois são da área de ginecologia e obstetrícia, requeremos ouvir o plenário na forma regimental. Seja oficiado o senhor prefeito para que, no prazo legal, informe a este legislativo o número de médicos com que a rede pública conta atualmente nessa especialidade. Sala das sessões, 19 de outubro de 2015, Arlindo Araújo, vereador PPS. O requerimento está em discussão. Ninguém? O próximo. Requerimento 327 de 2015, Senhor Presidente. Considerando que em 7 de outubro o último, através do ofício C01-423 o senhor prefeito municipal, em atendimento ao requerimento 203-2015, datado de 24 de junho de 2015, de autoria desta vereadora, deixou de encaminhar os documentos solicitados no item 2 do referido requerimento, considerando que, segundo informado na matéria jornalística, publicada pela imprensa local no dia 9 de junho de 2015, sobre o Centro Cultural Ferroviário, há um laudo sobre a situação da construção deste Prédio, apontando a fundamento do alicerce, infiltrações e problemas elétricos, entre outros. Considerando a necessidade de saber a real situação dessa construção, que, segundo informes, está com risco de desabar, e a necessidade da busca de recursos para a reforma da mesma, requeremos ouvir do plenário na forma regimental, seja oficiado o senhor prefeito, reiterando-se o solicitado no requerimento 203 de 2015, para que, no prazo legal, envie a este legislativo o laudo sobre a situação do prédio do Centro Cultural Ferroviário. E o projeto de colocação das estacas MEGA com a ART e o memorial descritivo. Sala das sessões, 22 de outubro de 2015. Edna Flor, vereadora PPS. O requerimento está em discussão. Com a palavra, vereadora Edna. Peço a palavra rapidamente, presidente, primeiro, para nessa oportunidade cumprimentar a Vossa Excelência, os demais colegas, vereadores e vereadoras, bem como todo o público aqui presente e as pessoas que nos acompanham. Na verdade, qual que é a finalidade desse requerimento? É a gente saber o que, que é possível fazer para que o nosso centro cultural ferroviário seja, na verdade, um local que possa receber os eventos municipais, né? um local para que a gente possa ir atrás de projetos, possa ajudar né? na busca, inclusive, de, né? de de recursos para isso. Me lembro que até parte de recursos desta casa já voltou para a área prefeitura. A uma determinada época, quando estávamos na presidência, com a sugestão, porque não podemos, obviamente, determinar, mas com a sugestão de que pudesse né, ser utilizado 500 mil reais em algum, alguma reforma básica lá, e que esses 500 mil pudessem agregar a outros recursos que se fizessem necessários. Desde aquela época, nós estamos buscando. Por quê? Porque o município necessita de espaços assim. Cada vez que se tem que fazer eventos, e o pessoal da área da cultura, da educação, né, sabe disso, tem que se buscar. Teatro tem que se buscar locais, né, de outra, de universidades particulares, porque nós não temos um prédio público para isso. E é claro que esses locais têm os seus limites, têm as suas regras, têm a sua agenda, e o município tem que estar sempre ele, município, se adequando a essas necessidades. Quando, na verdade, nós temos um espaço ali que ninguém sabe, na verdade, se está caindo ou não, porque dizem que está caindo. Só que desde quando ele está caindo? Nunca caiu. Né? Afinal, é, nós vamos, vamos recuperá-lo. O que, que nós temos que fazer para isso? Nessa busca, conversamos com ex-servidores da prefeitura, da área técnica, que nos disseram. Que, olha, já foi feito esse trabalho aqui. Se levantar essas benditas, eu nem entendo disso, mas estamos à procura de assessoria técnica para isso. Se é, conseguirmos levantar é, as estacas que foram colocadas lá, se a gente tiver uma cópia né, do projeto que já foi desenvolvido lá, nós temos como dar continuidade no projeto. Né? Parece que já se trocou telhas, uns dizem que sim, outros que não. Enfim. Nós temos que tirar as dúvidas para que a gente possa efetivamente né, transformar aquele espaço num espaço de eventos públicos do município de Aracatuba. Então, é por essa razão que nós estamos reiterando: o prefeito respondeu parcialmente um dos nossos requerimentos, faltaram alguns documentos sem os quais essas pessoas de área técnica voluntárias que estão nos ajudando, não tem como nos auxiliar no levantamento de custos, que é o que estamos buscando para poder né, é, verificar, então, na área de recursos o que é possível fazer. Então, é nesse sentido que nós estamos reiterando esse documento para que o nosso Centro Cultural Ferroviário possa ser utilizado pelo município e até cedido, eventualmente, né, para outros órgãos públicos, mas para que a gente possa ter ali uma casa de eventos né, do nosso município. Apenas isso reserva o tempo, presidente. Vereadora Edna reserva um minuto e 30 segundos. O requerimento continua em discussão. Ninguém mais. O próximo. Dispensa. Próximo. Requerimento 329 de 2015, senhor presidente. Considerando que a Fanfarra Municipal de Aracatuba, Fama, completou 20 anos de existência em 2014, na época contando com 120 integrantes, considerando que neste ano de 2015, não houve divulgação sobre a participação da Fama em eventos tradicionais da cidade. Considerando que a Fama já ganhou importantes títulos em concursos, levando o nome de Aracatuba a diversos lugares do país, considerando que o plano, de governo, plano do governo municipal aponta como uma das prioridades incentivar e valorizar aptidões artísticas locais. Requeremos ouvido o plenário, na forma regimental, seja oficiado o senhor prefeito para que, no prazo legal, informe a esse legislativo o seguinte: um, atualmente. Quantos integrantes tem a fanfarra municipal de Aracatuba? 2. Houve repasse de verbas municipais para a fanfarra municipal de Aracatuba? 3. Em caso afirmativo, qual o valor repassado nos últimos dois anos? Sala das Sessões, 22 de outubro de 2015. Arlindo Araújo, vereador PPS. O requerimento está em discussão. Ninguém. O próximo. Requerimento 330, 330 de 2015, senhor presidente. Considerando que o contrato é SMA-DPAAC-043-2014, homologado em 17 de abril de 2014, firmado com a empresa Serviço de Anestesiologia Satuba Limitada, formado por 16 profissionais que prestam serviços de anestesia no Hospital da Mulher, considerando que o contrato teve o prazo prorrogado em três dimensões, março de 2015 e que a Prefeitura Municipal de Araçatuba pagou em cada quadrimestre do exercício de 2015 o valor de 206 mil reais, Considerando que, segundo informações divulgadas pela imprensa, a prefeitura não está cumprindo suas obrigações contratuais, pois há dois meses não está realizando os pagamentos, requeremos ouvir o plenário na forma regimental. Seja oficiado o senhor prefeito para que, no prazo legal, informe a esse Legislativo um, quais providências o município está tomando para cumprir suas obrigações contratuais. Dois os serviços de anestesiologia do Hospital da Mulher são pagos totalmente com recursos próprios ou bipartite tripartite. 3 espe Especificar os valores que a cada um que cabe a cada ente. 3 Para quando está previsto o término do contrato com a empresa Serviço de Anestesiologia Araçatuba Limitada, Sala das Sessões, 22 de outubro de 2015, Edna Flor Vereadora PPS. Peço a palavra, presidente. Com a palavra, a vereadora Edna Flor. Olha, nós vimos até que depois desse requerimento já teve aí alguma alteração nessa, no pagamento né, dos anestesistas aqui de, do Hospital da Mulher, mas nós mantivemos o nosso requerimento porque parece-nos que a situação não está totalmente resolvida e nós entendemos que este é um serviço que não pode ser interrompido. Além de ser da área da saúde, é questão de anestesia, quer dizer, não tem como atender as mulheres no Hospital da Mulher sem que nós contemos com este serviço. E além disso, o que nos causa assim muita estranheza é porque o município Parece-me que está com dificuldade para pagar médicos anestesistas e faz um contrato, vereador Carlinhos, num valor semelhante para pagar uma fundação para vir analisar as contas da AVAP, que nem precisa mais ser analisada, porque já está no Ministério Público, já está, inclusive, não desculpe, não só no Ministério Público, mas auditada pelo Ministério Público e. Inclusive, está é, com a ação já ajuizada, né? é, já como todos sabemos. Então, a preocupação é, e parece-me né, que é uma preocupação isolada da gente, mas não tem importância. Tá? Nós queremos saber né, por que é que se parou de pagar médicos anestesistas. O que foi feito com os recursos da área da saúde a ponto de nós prejudicarmos um trabalho. Senhor presidente, eu gostaria de ter o um silêncio para poder continuar meu raciocínio. Obrigada. Ah, Por que é que nós somos obrigados né, a haver interrompido um serviço, gente? Os médicos pararam em razão do não pagamento. Né? Então, o que está que acontecendo na área da saúde? Que este serviço, que é essencial, depois, gente, não adianta no dia 8 de março vir entregar a florzinha para a mulher. Nós queremos saber é, no dia a dia o que, que é feito para garantir a saúde e os direitos das mulheres. Nós queremos as flores no 8 de março, mas queremos em todos os demais dias do ano o respeito aos nossos direitos. Né? E, no caso da saúde da mulher, parece-nos que este é um serviço que não poderia ser interrompido. Então, nós queremos saber as razões que levaram. Tudo bem que o prefeito, o Poder Executivo, né, é, tem lá seu poder discricionário de, de, de priorizar as suas ações, mas pagamento né, de serviços essenciais como este, parece-nos que não há razão. De ser interrompido. Então, nós queremos saber o que aconteceu, né? mais do que isso, que providências esta Casa pode tomar para que serviços como esse né, de anestesia no Hospital da Mulher não sejam interrompidos. Apenas isso, senhor presidente, peço reserva do tempo. Vereadora Edna, reserva dois minutos e três segundos. O próximo. O requerimento continua em discussão. Reservou. A senhora vai falar? O próximo, então. Três minutos. Dispensa. Dispensou. Requerimento 336 de 2015, senhor presidente. Considerando o contrato de concessão SMA DLC número 160 de 2012, firmado entre a Prefeitura Municipal de Araçatuba e a empresa Samar Soluções Ambientais de Araçatuba, que trata da concessão dos serviços de abastecimento de água e esgotamento sanitário com vigência de 30 anos, considerando informações obtidas no site www.infralatinaamerica.com, barra public, barra apply for trial, de que a Samar foi vendida para a empresa sul-coreana GS e Nima, controladora da Ambiente, empresa responsável pelo tratamento de rede de esgoto em Ribeirão Preto, considerando que o valor da venda, 100 milhões, conforme a matéria é inferior a um terço do montante oferecido pela OAS, na liquidez... Citação da qual originou o contrato SUPRA, 344 milhões. Considerando as atribuições da agência reguladora DAIA, notadamente quanto à fiscalização da concessão existente, considerando a necessidade de se comprovar quais investimentos já realizados pela OES Samar e quais ficarão sob a responsabilidade da nova empresa se formalizada a venda, considerando a preocupação decorrente de o fato de que a OES está sendo investigada na operação Lava Jato e que a venda da Samar sem a proteção do leilão. De recuperação judicial ainda em curso, segundo economistas, poderá implicar na aquisição de um passivo considerável, com prejuízos, não só aos credores, mas também à população de Aracatuba, com possível paralisação dos investimentos em saneamento básico, requeremos ouvir o plenário, na forma regimental, seja oficiado o prefeito para que, no prazo legal, informe e envie a esse Legislativo 1. Qual o cronograma e quais os valores entre parênteses analíticos dos investimentos realizados pela Samar desde a assunção inicial dos serviços até a presente data? Enviar documentos comprobatórios. Sala das sessões, 29 de outubro de 2015. Edna Flor, vereadora PPS. O requerimento está em discussão. Com a palavra, a vereadora Edna. Senhor presidente, nós fizemos esse requerimento, mas pela Preocupação do que é que vai acontecer com o nosso antigo DAIA. Né? O que é que vai acontecer aqui em Arasatuba com a transformação, se realmente se confirmar. E parece-nos que tudo caminha neste sentido, embora a agência reguladora não admita, não veio a público dizer nada né, do que está realmente acontecendo. Nós estamos sabendo pela imprensa, pelas coisas que a gente busca, por sites que estão em inglês. Estamos pedindo ajuda de pessoas que entendam de inglês e desses benditos sites para poder nos auxiliar, para a gente saber olha a que ponto chegamos. Tivemos que entrar numa revista americana. Que eu não entendo absolutamente nada né, da parte contábil, para encontrar uma ata dessa empresa coreana. Para saber né, o que ela vai fazer em Araçatuba. É nesse ponto que nós estamos, né, dependendo de terceiros para poder entender a continuidade do contrato de saneamento básico aqui com a, a Bendita Samar. Né. Na verdade, todos nós sabemos que a Samar foi um, né, uma, um nome criado em Araçatuba por determinação legal, mas, na verdade, ela é a OAS, envolvida até o pescoço, envolvida dos pés, do calcanhar ao pescoço na operação Lava Jato. E que agora né, essa Samar vai ser entregue para diminuir aí a, a, as dívidas que a, a OAS assumiu por sua atitude irresponsável né, de corrupção e tudo mais que aconteceu, e todos nós sabemos. Não precisávamos estar passando por isso aqui. A gente não precisava ver o nosso Daia, o nosso querido Daia, né, de certa forma envolvido nestas questões. Aí tem patrimônio nosso, que até hoje não está claro o que é que passou, o que é que vai ser, que ser devolvido depois dos 30 anos. Então, tem patrimônio nosso, tem contratos, tem obrigações assumidas, tem investimentos prometidos, que nós não sabemos o que, que já fez, o que, que não fez, né? E nós queremos saber. Então, é claro que pode vender, veio a OS aqui e falou: ah, mas a lei não proíbe a venda. Infelizmente, a lei ela é de mercado, nós estamos num país capitalista, e é por isso que a gente não queria concessão, porque uma vez feita é lei de mercado, e eu acho que água... Não é a água é bem público, na minha opinião, não poderia estar nesse, nessa confusão dessa história que nós estamos metidos agora. Né? Felizmente, mais vereadores se debruçaram sobre essa questão. O vereador Rosaldo até foi um pouco além, e né? eu disse a ele que eu fortaleço as ações dele, né? ele está, inclusive, ele vai anunciar a providência que ele está tomando também, né? no sentido de que a gente busque ao menos saber se o contrato vai ser. Cumprido, né? e de que maneira vai ser? Porque só falta a gente ter que ir para a Coreia né? para depois saber se der problema aqui de vazamento de água. Né? Então, nós temos que saber o, o, que, o que é que nós vamos poder cobrar né? das autoridades nos, em eventual descumprimento do contrato. E não está nada claro, gente. A gente não vê ninguém vindo a público dizer: calma. A OAS realmente está saindo, está entrando essa GS, mas essa GS já fez um bom trabalho em Ribeirão Preto, parece que é de lá que ela vem. Não sei com referência de quem, né? ela é, lá ela tem o um nome de ambiente, ela cuida do saneamento básico em Ribeirão Preto, né? que tem um histórico também lá ligado ao Palocci, que todos nós sabemos. Não sei se é com essa referência que ela vem, não sei. Né? Então, na verdade, há uma preocupação imensa. Com os serviços de saneamento básico. Eu não me canso de dizer que eu penso que nós ainda vamos é, nos arrepender muito do que nós fizemos com o DAIA, arrepender muito do que nós fizemos com os servidores do DAIA. Isso não é discurso, isso é compromisso meu desde o dia da minha posse né, de dizer do quanto a gente lutou para que tivesse os direitos respeitados, quanto nos enganaram falando daquele tal plano de carreira. Né, Agora, que apareça a agência reguladora e nos tranquilize. É isso que nós estamos buscando. Que venha o poder concedente, que é o senhor prefeito municipal, né? e quem mais autorizou essa confusão danada, que venha a público dizer: não, vereadora, a senhora está redondamente enganada. Né? Vai ser tudo uma maravilha, vamos ter uma paz coreana no nosso saneamento básico. Vamos ver se é assim tomara que eu esteja errada. Não estava, quando eu dizia que eu tinha certeza que a OAS não ficava 30 anos aqui. Falei, meu Deus, eu não sei onde eu busco essa certeza, mas eu a tinha. Está aí o resultado. Né? Era só interesse de momento. Naquele momento era importante. Agora, que se dane a água e o saneamento de Aracatuba. Obrigada, presidente. O requerimento continua em discussão. Com a palavra, vereador Rosaldo. Sr presidente, quero cumprimentar a vereadora Edna pelo requerimento. Na verdade é em boa hora, mas ela já vem fazendo esse debate desde quando da discussão dessa venda aí da do Daia, né? Mas eu gostaria de dizer, Sr presidente, que primeiro que é de extrema importância que a agência reguladora mostre a cara dela, porque ela falou que até o momento é boato, o que saiu até agora. Fares. Se não me engano, foi o Fares que falou isso. Por enquanto, é boato. Eu acho que a agência reguladora ela tem que mostrar por que, que ela está aí. Porque a obrigação dela é fiscalizar essa situação. Outra situação importante: o número de, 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 de munícipe que tem reclamado da qualidade do serviço que é prestado aqui no município pela Samar, senhor presidente, a cada dia só aumenta. É água com gosto de chocolate, da cor de chocolate, na realidade, que gosto é de esgoto. É Chacras Bandeirante, que foi feito um compromisso há dois anos atrás de resolver o problema daquela, do esgoto, que é depositado lá céu aberto, até agora não foi feito o que eles prometeram. Esse fim de semana ali no bairro Beatriz... Estava um braço do Tietê lá, de tanta água que estava vazando. Agora, ali na Prece Ismaia, no Ipanema, um rio de água ali na Eta, na estação de tratamento. Estava um rio de água. Os servidores do Daia, tem muitos deles que, inclusive, estão fazendo tratamento de depressão, porque ficaram escanteado, ficaram escanteado. E foi feito um compromisso que eles estariam com a mesma dignidade. Aliás, prometeram até mais que isso. Prometeram até mais que isso. Agora, eu me pergunto, como que alguém investido de um poder dado pelo povo trata o povo desse jeito? É inadmissível um troço desse, presidente. É inadmissível um troço desse. Então, eu gostaria de deixar aqui a minha indignação com a maneira especialmente que o nosso município tem sido tratado, Sr. Presidente, tem muitas pessoas que têm recebido duas, duas, duas é, contas do DAE em duplicidade. E você vai reclamar, eles entram na cabeça da população lá, ela sai, não, está certo, tem que pagar mesmo. Vai na agência, na agência regulador, reguladora, não, não, tem, não tem o papel que tem que ser feito, não liga na Samar para ver o que, que realmente está acontecendo. Aí, Sr. Presidente, é, recentemente, nós tivemos aqui até uma comissão que o presidente era o vereador Batata. Foi o vereador Batata. E, em cima disso, senhor presidente, para reforçar o que já foi feito, a gente vem aí é, propondo uma CPI em relação à questão da Samar. E eu vou entrar mais nesse detalhe por ocasião do requerimento, senhor presidente. Mas deixo aqui a minha indignação como a Samar tem tratado. A nossa população. E ainda mais, como a agência regu regulamentadora, é, não se manifesta, é tudo boato, infelizmente. O requerimento continua em discussão com a palavra, doutor Nava. Senhor presidente, é, essa questão de Daya Samar é, realmente vai ficar na história, em a nossa tuba. É, nós verificamos que foi feito um contrato por 30 anos e, e, e essa tentativa de alternância. A, a Samar chega via OAS, não tem condições de executar porque faliu, envolveu-se em corrupção e, e isso já está mais que provado está em estado falencial, recuperação judicial, é, não consegue fazer empréstimo, então ele está numa situação, a Samara está numa situação delicada. E aí o que, que ocorre? Apurou-se que o DAIA é rentável. O DAIA é rentável, vendeu o DAIA, mas é rentável. A verdade é que era mal administrada, da, administrado. O DAIA era mal administrado. Porque, se fosse uma boa administração do DAIA, estava rendendo recursos para o município. Então, vendeu o DAIA por uma importância significativa e a Samar é, é, arrecadou muito lucro nisso, nesse período que está. E o que, que deve estar acontecendo agora? Vendendo com ágil, está ganhando, subiu. O, o, o valor do, do daia, vamos se é que podemos dizer daia, só para identificar, custa muito mais do que quando a Samar comprou. A OAS comprou via a Samar via essa. Então, houve uma, está havendo uma venda com majoração. Então, alguém tá botando a mão nesse lucro, nesse ágio. E aí, essa outra compra vem daqui um ano, dois anos, três anos, sei lá quanto, quando isso ocorre novamente, dá uma subida, vende outra vez. O pior de tudo isso. E aí eu quero dizer a vocês que eu tentei também fazer alguma coisa, mas a informação que eu obtive que não pode. O que que não pode? E aí a grande falha, eu só não verifiquei se é da lei municipal ou da lei federal. Porque há uma lei é, que regula isso, dizendo que para fazer todo essa esse processo de troca, se vem lá da Coreia, se vem do Palocci, é, de onde vem, é, depende só do prefeito, só dele. Que bonito, né? Tudo envolvido na máfia, o pessoal. Não estou falando do prefeito, que ele não está. Não estou falando do prefeito, estou falando do grupo Palocci e companhia limitada. Então, se foi dito aqui que tem a ver com o Palocci. Então, só depende do prefeito falar sim. Que interessante. Para poder chegar ao AS e chegar a Samar aqui, precisou de no mínimo seis, seis votos. Seis votos, no mínimo seis. Agora, para ficar essa barganha, barganha merc, merc, eh, com, com, mercantilizando essa situação, rendendo dinheiro, só o prefeito. Só ele dá o aval. Não precisa voltar para a Câmara. Aí eu pedi para fazer uma consulta no jurídico da casa para tentar trazer para casa novamente. Quer mudar? Contratou supostamente bem, mas não deu certo no percurso? Houve um incidente de percurso? Então traga para casa outra vez. Aí disse que não pode porque a lei não autoriza. Então nós vamos ficar 30 anos nessa nesse lenga-lenga. Ainda bem que há uma perspectiva de não permanência do sistema. É o que a gente espera. Que se permanecer o sistema, vai ficar trocando com esse sistema que aí está. Entendeu? Então nós estamos vivendo essa situação. Nós estamos vivendo essa situação. Tá? Eu ainda não verifiquei se é lei federal. Se for lei municipal, eu ainda vou fazer uma análise sobre isso. Então, nós estamos amarrados. É, o que é legal, é legal. Se tiver que ser assim, será? Você vai fazer o quê? Se tem uma lei que permite, eu, na época, eu, eu fiz uma avaliação também. É, essa transferência ela é permitida, entendeu? O que precisamos é fiscalizar a formatação dessa transferência. Então, eu deixo esse registro de que. É, há uma preocupação em razão de tudo isso e a casa está vigilante. O Obrigado, requerimento presidente. continua em discussão. Com a palavra, a vereadora Tiesa. É, eu, gostaria, eu pedi a palavra para rapidamente lembrar que nós estamos vivendo, em termos de Brasil, uma das piores tragédias que o nosso povo já enfrentou. Esse, essa barragem de Mariana, esse problema com essa lama que está descendo aí 500 quilômetros. É, matou pouca gente, mas está matando rio, está matando peixe, está matando esperança, está matando a vida das. Matando. A, a, como é que fala? Está acabando com a vida deles. Vão ter que mudar de cidade. Eu falo, eu estou trazendo esse, este problema por conta da questão da fiscalização. Araçatuba não, não tem fiscalizado nem as suas concessões, nem os seus contratos. Nós vivemos problemas seríssimos com a merenda escolar desde o início desta administração. Nós estamos vivendo problemas com Arapark. Nós estamos vivendo problemas com essa possível venda da Samar. Né? Então, a prefeitura, quando a gente cobra que alguém venha aqui nos dá explicação, é dar explicação para o povo desta cidade. Eu aprendi que quando a gente toma um livro emprestado de outra pessoa, a gente tem que dobrar os cuidados com relação a ele. Eu imagino que esse princípio deva ser transferido para estas responsabilidades quando fazemos concessões, quando fazemos contrato para alguém prestar serviços que são da nossa responsabilidade. Se não me engano, estamos, se não me engano, não, estamos com problema com lixo a empresa não está cumprindo a, o serviço e nem pagando direitos funcionários, parece que não está recebendo. Então, nós precisamos ser mais responsáveis e acompanhar direitinho o cumprimento desses convênios e desses contratos e dessas concessões, para que a gente não seja surpreendido do jeito que foi surpreendido o pessoal lá de Minas de Mariana. Hoje, ontem eu estava vendo um fantástico. Tem uma fenda numa daquelas barragens que os bombeiros com os drones. É eles identificaram agora, mas aquilo não veio da noite para o dia. Aquilo lá está há muito tempo naquelas condições. Então, a mesma coisa que a gente tem falado, tem pedido para que a administração acompanhe esses contratos, acompanhe essas concessões, para que a gente não tenha surpresas. Né? Não tem nem cabimento é a, a Samar, porventura, passar para uma outra empresa a revelia, pelo menos do conhecimento desta casa. Então, eu vou reservar meu tempo, é, deixando aqui esse apelo, que na, na pessoa do líder do prefeito, esse assunto tenha, venha para esta casa, para ser debatido, para que a gente tome conhecimento do que anda acontecendo com esse que é o nosso patrimônio. O DAIA é patrimônio nosso. Eu vou reservar meu tempo, senhor presidente, se precisar utilizar novamente. Vereadora... Reserva 1 minuto e 47 segundos. O requerimento continua em discussão. Reserva de tempo. Dispensa. Em votação o requerimento. Os vere... Em votação em, em bloco. Todos os requerimentos. São os dez requerimentos. É isso? Que foram, acabaram de ser lidos. Os vereadores que forem favoráveis permaneça como estão. Aprovado. Nós temos mais, temos o pedido do vereador 56. Temos quatro requerimentos, vereadora. Quatro. Por favor, vereadora. Precisa? Requerimento 342. Tá Na sequência. É, ele pediu. vereador. O pedido do seu requerimento é só para leitura. Só leitura, tá? Ele não tem discussão. Requerimento 346 de 2015, senhor presidente. Considerando que pela concorrência pública 006/2011, processo 2231 de 2011, foi homologado e adjudicada a concessão para exploração dos serviços Públicos de abastecimento de água potável e de esgotamento sanitário no limite territorial urbano do município de Aracatuba, considerando que a concessão compreende a construção, operação e a manutenção das unidades integrantes dos sistemas físicos, operacionais e gerenciais de produção e distribuição de água potável, bem como a coleta, o afastamento, o tratamento e a disposição de esgotos sanitários. Incluindo a gestão dos sistemas organizacionais, a comercialização dos produtos e serviços envolvidos e o atendimento aos usuários, considerando que a concessão foi homologada e adjudicada para a construtora OAS Limitada, que constituiu como subsidiária integral a SAMAR Soluções Ambientais de Aracatuba S.A. por 30 anos, considerando que existe pedido de recuperação judicial. Ajuizado pela consultora OAS Limitada, em razão de dívidas que somam bilhões de reais, considerando que, conforme publicação do jornal Folha da Região, edição de 11 de novembro de 2015, dentro do plano de recuperação judicial da OAS, está a previsão da venda da SAMAR Soluções Ambientais de Aracatuba. Considerando que na mesma matéria publicada a empresa coreana GS Nima já estaria perto de fechar negócio para comprar a Samar considerando que é necessária uma ação do Poder Legislativo de Araçatuba dentro de suas funções de fiscalizar, no sentido de investigar essas possíveis negociações da venda da Samar, inclusive quanto à sua legalidade, vez que existe um contrato em vigor com direitos e obrigações a serem cumpridos, considerando que essa ação do Legislativo é necessária e urgente, pois possíveis problemas com a venda da Samar Afetariam diretamente a população, da qual somos os legítimos representantes, prejudicando a prestação de serviço de natureza essencial. Considerando, enfim, que diante de tantos apontamentos feitos neste requerimento. E de tantos outros que são relatados pela população, é preciso que o Poder Legislativo, líder um representante da população, faça o seu trabalho e fiscalize os atos do Poder Executivo, neste caso, através de uma Comissão Parlamentar de Inquérito (CPI), verificando se existem ou não responsabilidades dos gestores dessa área. Requeremos, com fundamento no artigo 9º da Lei Orgânica do Município e no artigo 78 da Resolução 1632 de 2007, Regimento Interno, a criação de uma Comissão Parlamentar de Inquérito CPI com prazo de duração de 90 dias, a fim de investigar as possíveis negociações da venda da empresa Samar, Soluções Ambientais de Aracatuba, sua legalidade e cláusulas contratuais. Sala das sessões, 11 de novembro de 2015. Rosaldo de Oliveira, vereador Prós. o Próximo vereador. Pela, pela ordem, presidente. Não tem discussão, vereador. Pela ordem, presidente. Tem a ordem, Excelência. Presidente, na verdade, só rapidamente para dizer, é, para que nós. Essa, esse requerimento, na verdade, é um pedido de uma CPI que já é, quero cumprimentar os vereadores aqui que assinou né, junto conosco: o vereador Carlinhos, vereadora Edna, vereadora Tiesa, vereador doutor Nava, vereador Arlindo e eu que sou o autor. E eu gostaria de dizer assim, senhor presidente, que, na verdade, essa CPI é para que nós possamos analisar tanto a questão dessa venda da empresa, como também todas as cláusulas que está prevista no contrato é, firmado entre o município e a empresa que. e a Samar. Na verdade, no nosso entendimento, nós sabemos que a Samar ela vem aqui justamente para ganhar muito dinheiro. Agora. É um absurdo a maneira que estão usando para ganhar esse dinheiro, Por quê? a cada dia o número de, de reclamações da Samarli cresce. É, a cada dia a população ela tem menos satisfação por parte da empresa em relação aos serviços oferecidos. Porém as tarifas são cada dia maiores. É, então nós precisamos, senhor presidente, dar uma satisfação aí é, para a população. E eu gostaria de pedir para os vereadores dessa casa que não esperasse 20 dias, mais 20, para dar um sim. Nós temos aí a Comissão da Saúde que só está aguardando o sim ou não, só é dar um sim ou não. Para dar um sim ou não, vereador Tiesa, já se passou 20 dias, depois, ah, eu não sei ainda se eu vou dar o um sim nem se vou dar o um não. Então, eu peço mais 20 dias. É, é muita coisa. Então eu gostaria de pedir que pelo menos então nessa comissão aqui da Samar nós possamos ter logo dos colegas vereadores respeito o, o voto de cada um e o, o o tempo que carece de estudo, mas que nós possamos ter o sim de todos aí o quanto antes para que nós possamos ter esse trabalho iniciado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Continua. Nós temos é, nós temos quatro requerimentos para poder terminar. Para nós poder esgotar o tempo, se pedir algum, eu eu acho que ninguém vai chegar a esse ponto de querer debater. Mas eu fica a critério dos demais vereadores. Temos quatro para poder finalizar. Por favor, a leitura. Emenda 342 de 2015 Senhor Presidente, considerando que há inúmeros terrenos em Aracatuba com mato alto causando problemas de saúde pública, considerando as inúmeras reclamações que chegam a este gabinete de vizinhos de terrenos cujos proprietários não fazem a manutenção periódica, requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja oficiado o prefeito para que, no prazo legal, informe o seguinte. 1. Um, qual a frota de máquinas roçadeiras existentes no município, existente no município hoje? 2. Desse total, quantas estão em funcionamento e quantas se encontram quebradas? Sala das sessões, 9 de novembro de 2015, Arlindo Araújo, vereador PPS. O requerimento está em discussão, ninguém. Em votação, as vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, aprovado. Requerimento 343 de 2015, senhor presidente. Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja oficiado o senhor prefeito municipal, para que no prazo legal informe a esse legislativo o seguinte: 1. Um, qual é a frota de ônibus da Secretaria Municipal de Educação para o transporte escolar? 2. Qual o número de veículos terceirizados? 3. Quantos motoristas são lotados na Secretaria de Educação? Sala das Sessões, 10 de novembro de 2015, Arlindo Araújo, vereador PPS. O requerimento está em discussão. Ninguém em votação. Requerimentos, vereadores que forem favoráveis, permaneça como estão, aprovado. Requerimento 344 de 2015, senhor presidente. Considerando que a incidência de escorpiões tem sido grande em Aracatuba, segundo dados divulgados pela imprensa local, requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja oficiado o senhor prefeito municipal, para que no prazo legal informe este legislativo o seguinte. 1. Um, quantas visitas de combate a escorpiões a Vigilância Sanitária realizou de janeiro até a presente data? Dois. Dessas, em quantas houve dedetizações? Sala das Sessões, 9 de novembro de 2015, Arlindo Araújo, vereador PPS. O requerimento está em discussão, ninguém. Em votação, requerimentos. Vereadores que forem favoráveis, permaneça a comissão. Aprovado. Requerimento 345 de 2015, senhor presidente. Considerando que no dia 22 de fevereiro do corrente ano, o município de Aracatuba foi agraciado com o prêmio Grande Gestor Municipal do Brasil, entregue à Secretaria Municipal de Assistência Social, considerando que o evento aconteceu na costa do Sauípe, na Bahia, em Refinado Resort, Requeremos ouvir o plenário na forma regimental, seja oficiado o senhor prefeito municipal, para que, no prazo legal, informe a este legislativo o seguinte: um, Quantas pessoas integraram a comitiva que foi para a Costa do Sauípe no referido evento? Quantos dias permaneceram no local relacionar o nome e o cargo ocupado? 2. Quais os critérios de escolha para a premiação estabelecidos pela empresa Premium Brasil Group e por qual ou quais desses quesitos o município de Araçatuba foi escolhido? 3. Ao final do evento foi divulgado o ranking das cidades. Se sim, quais são elas e qual a classificação de Araçatuba entre os municípios premiados? Quatro, informar o gasto total com a participação nesse evento, discriminando o valor referente ao transporte, à hospedagem e a outras despesas decorrentes do mencionado prêmio. Sala das sessões, 10 de novembro de 2015, Tiesa, vereadora PSDB. O requerimento está em discussão, ninguém. Em votação, requerimentos, vereadores que forem favorável permaneça a comissão, aprovado. Prefeito. Prefeito. Pela, pela ordem doutor Nava, só deixa eu terminar ah, tá. por favor, aí eu dou sequência para o senhor Prefeitura Municipal de Araçatuba, Gabinete do Prefeito, Ofício C0127401/2015, de 30 de setembro. Senhor Presidente, submeto à apreciação de Vossa Excelência e de seus nobres pares o incluso projeto de lei que estima a receita e fixa a despesa do município de Araçatuba para o exercício de 2016 no valor de 489 milhões R$ 487.155,77, conforme legislação correlata. A proposta orçamentária foi elaborada com amplo conhecimento acerca das principais demandas da população e dos possíveis caminhos, com a receita prevista para respondê-las com eficiência, eficácia e efetividade. O compromisso com a transparência, gestão democrática e o ajuste fiscal foi o foco do processo de elaboração deste projeto de lei que busca o equilíbrio estrutural das finanças públicas no município de Araçatuba, não obstante as medidas de ajustamento de custeio impostas pelo ajuste fiscal em curso no cenário econômico nacional que refletem na economia local. Foram obedecidas as formalidades legais. Com vistas à Lei Orgânica do Município, Plano Plurianual, as disposições do projeto de lei de diretrizes orçamentárias consolidadas no decreto 18311/2015 e demais legislações a respeito, definindo-se as prioridades considerando os anseios e as necessidades da comunidade de Araçatuba, seguindo enfim as bases previstas no nosso programa de governo, como forma de alcançar uma gestão fiscal responsável. Nos seus anexos estão delineados os programas, projetos e compromissos assumidos, de forma abrangente e completa, em todas as áreas e segmentos da administração municipal, bem como os demonstrativos da evolução da receita orçamentária, suas fontes e outros informes complementares. Solicito, por fim, dada a relevância da matéria, que a sua apreciação se dê com a maior urgência possível, na forma estabelecida pela lei que não. É possível perceber aqui porque o carimbo está em cima pela lei orçamentária do município. Atenciosamente, Aparecido Sérgio da Silva, Prefeito Municipal. Senhor so, Com... Presidente, só pela ordem. Tem a ordem, senhor. É, se eu conseguir entender, só para ficar bem claro, né, que o, o prefeito continua utilizando o, a mesma lei orçamentária que enviou. É, aguardando a votação de hoje para ele fazer as adequações, as adequações, retirando o projeto, o decreto, certo. é isso. Sim, senhor. Ok, obrigado. Só para poder deliberar, tá? Consulto o plenário. se consideram o projeto em deliberação? Consulto o projeto em deliber... deliberação. Os vereadores que senhor forem favor, ordem. os vereadores que forem favorar permaneça como estão. Aprovado. Senhor Presidente, pela ordem. Tenha ordem, Excelência. Na verdade, a minha dúvida é que nessa, na, que, nesse projeto que a vereadora acabou de ler, que a Tiesa, ele, ele a, a, menciona o decreto da LDO. Eu queria só um esclarecimento em relação a isso. O esse agora a situação. Esse projeto, o orçamento, ele foi encaminhado à casa. A comissão faz as emendas é, para ter a correção, se adequar à LDO que está na casa que nós estamos votando. Para poder se adequar. Pior, senhor presidente, só Tem para, a ordem, para esclarecer. Vereador Rosaldo, é, o orçamento, ele teria que mandar o prazo, o limite dele, dia 30 de setembro. Quando ele mandou o orçamento para cá, ele baseou, claro, vou deixar bem claro, ele baseou em cima do decreto. Nós votamos hoje, hoje nós vamos votar a LDO. E a relação à publicação que foi feita no final de semana, automaticamente o decreto, ele. Esse decreto vai. Pelo, até pelo aquilo que ele publicou. O decreto não tem finalidade mais. O prefeito tem que adequar a LDO. O orçamento em cima da LDO que nós aprovamos. Se a gente for, hoje, claro, vai deliberar o plenário. Se o plenário aprovar a LDO, o prefeito tem que mandar para cá as correções. Um compromisso que nós tivemos, que ele tem que adequar o orçamento com a LDO que a Câmara aprovar. É isso que, que a gente conversou Faz pela emenda. Comissão. Ok. É que, no meu entendimento, Presidente, okay. eu entendo que é, esse projeto não poderia citar o decreto 18.376 porque aí no caso seria o ideal seria o ideal receber esse projeto na segunda-feira para estar de acordo com a legislação seria isso só vereadora. Mas... liberar vereador nós somos... é. aí ele teria Ô, pera, que o executivo ter... mandar só pela ordem presidente eu, eu, eu entendi ele não pode ele não pode alterar agora porque o decreto não está em vigência. Exatamente. Ele vai perder a vigência quando publicar, a publicar, se nós aprovarmos. É. Aí sim, aí vem para a discussão. Exatamente. Se ele não se adequar, aí, aí cabe a nós. Aí. É, exato. Eu só quero, senhor presidente, eu não estou querendo complicar, mas eu, eu só quero dizer que o orçamento, que foi lido agora, ele fez menção a um decreto que nós entendemos que esse decreto é ilegal. Sim. Então, eu entendo que nós não deveríamos receber esse projeto hoje, e sim na próxima segunda, porque aí, dependendo do resultado aqui da LDO, a gente estaria recebendo. Porque, assim, antes, quando a gente estava conversando aqui, eu até perguntei se ele não faria nenhuma menção ao decreto 18.376, que eu considero ilegal. Aliás, a maioria dos vereadores considera ilegal. E aí ele fez menção a isso. Se nós consideramos ilegal nós estamos recebendo um projeto baseado num decreto ilegal, e aí? A Essa que é a Lidl... questão. De repente, não sei qual é, como vai ficar a situação da LDO. De repente, não sabemos. Bom, esgotado o prazo regimental, encerrando-se o grande expediente, passamos à ordem do dia. Antes, porém, chamamos um vídeo institucional sobre prestação sobre prestação de serviço à população. Os vereadores que soltar pipas, papagaios e similares nas vias públicas de aracatuba é proibido por lei. Quem é flagrado descumprindo a regra perde o brinquedo e é multado. A comercialização, utilização, produção, transporte, distribuição de serol ou de qualquer outro material cortante também gera multa, além de ser crime, cuja pena é de detenção de três meses a um ano. Para orientar e fiscalizar a prática, a Guarda Civil Municipal realiza operações o ano todo, principalmente nas férias escolares. Embora divertida, a brincadeira pode causar acidentes e até a morte, se praticada de forma inadequada. Por isso, todo okay. cuidado é pouco. Câmara de Aracatuba, prestando serviços à comunidade. Do dia. O orçamento é só para deliberar que está entrando para deliberar. Pela ordem, presidente. Ordem. Presidente, pela ordem. Olha, nós entendemos, nós entendemos que é para deliberar. Ok. Só que ele tem um texto e esse texto está na casa. Então nós vamos aguardar ver de que maneira que o executivo qual a saída. Jurídica, legal, correta, regimental, que ele vai fazer. Porque ele também não pode trocar, pegar o texto, trocar. Ele não pode fazer isso agora. Uma vez deliberado, se fosse para trocar, era a proposta do vereador Rosaldo. Troca e já entrega correto segunda-feira. Mas. Tem a história do prazo, o que quis entregar no prazo, ok. Agora temos que fazer a correção. A comissão. E, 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 e aí a gente vai ver a emenda, vereador. como é que vai ser feita essa, essa correção. É, vai uhum. encaminhar a casa para deliberar. A gente vai analisar. Vai, né? é, vai ser deliberado. Tá. Primeiro senhor, item. Senhor presidente, eu peço a retirada da emenda 39 da comissão de Finanças. Pedido de ordem. Pela... Não entendi, doutor. Eu, eu fiz um pedido pela ordem. O senhor fez o pedido pela ordem? É, o senhor falou, Espera terminar isso aqui. Por favor, por favor. então. Depois não, eu. Pode, pode terminar aí, depois o senhor me passa. Nós temos o pedido, vereador. A emenda, retirada a emenda 39 do vereador Rivael Papinha, da comissão, né, vereador? Os vereadores. Os vereadores que forem favoráveis, permaneça como estão, aprovado. A emenda 39. Doutor Nava, pedido pela ordem. Senhor Presidente, é só para fazer dois registros. E um deles é que, este final de semana, mais precisamente no domingo, eu estive dando umas voltas pelo é, Água Branca. E eu estive ali na residência do casal Samir e Patrícia. E olha que dificuldade, ali perto do, do da escola Ari-Bucuí. Que dificuldade para chegar. Eu tive que estacionar meu carro praticamente no meio da rua. Então, eu faço esse, esse registro que o asfalto está bem próximo. É, se não dá para asfaltar, e, de repente, por questão de recurso, que o prefeito pedisse para, pelo menos, passar a máquina naquelas ruas, é, eu deixei o carro no meio da rua, porque não dava para estacionar, é, de frente à casa do casal que eu fui visitar, e acabei dando umas voltas ali. Olha, precisa passar muito lentamente é, na, nas ruas, porque você não consegue transitar. Então, fica ali perto da, da escola Ariba Cui, é, mais precisamente, de frente à casa do casal Samir e Patrícia, são nossos amigos, é, e eu estive lá domingo e constatei isso. Segundo o registro, senhor presidente, que eu achei assim, fiquei muito preocupado, e eu gostaria que a mesa diretora até atentasse para isso, e eu tenho aqui o registro no meu celular. A, a vice-presidente do PT, é, Vana Grossi, me mandou hoje pela manhã, é, eu não sei porquê, eu não sei se mandou para os outros. É, aliás, é quem me denunciou no Ministério Público por improbidade administrativa, a, e ela me mandou isso aqui. E ela, em resumo, ela disse o seguinte. É, enviando ao Ministério Público, é, contaram muita mentira sobre o RAPS, é, que é Rede de Atenção psico, Psicossocial, para o Ministério Público. Esses caboclos da Secretaria da Saúde são técnicos de pilantragem e embromação. O MP está sendo engambelado mais uma vez. Esta gestão municipal não tem interesse econômico em implantar e fala de rede de atenção psicossocial. Isso é muito grave. É, é, a, a, aliás, é do, é do sistema. Essa moça aqui é do sistema, sistema do prefeito, fazendo uma denúncia dessa, semana de pilantragem, de pilantras, os técnicos da saúde. Essa moça do PT, segundo vice, era vice-presidente do PT. Não sei se continua, militante, que não seja. Então, tem, tem, tem confiabilidade a denúncia dela, porque ela é da casa, ela faz parte da cozinha, entendeu? É, corre nos vasos sanguíneos. É, é, é. O problema é que ela está passando com a saúde. Ela está vivendo isso. Então, ela está chamando de pilantras toda, todos os técnicos da saúde. E isso nós não podemos aceitar como fiscais. Da lei, é, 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 um grupo de funcionários, comissionados ou não, não diz isso, é, sendo mantido é, na Secretaria da Saúde, contando mentira para o Ministério Público diante de uma investigação é, e com este tratamento dado por alguém da gestão do prefeito, inclusive dizendo contra o prefeito que o, pre, que o, o gestor. Do jeito que ela fala, está falando do prefeito, a gestão municipal não tem interesse econômico em implantar, está falando de um projeto, de, de um programa de rede de atenção psicossocial. Então, eu vou tentar imprimir isso, vou encaminhar para casa, para a presidência, para a mesa diretora, que eu acho que comporta providências. Nós não podemos fechar os olhos por uma notícia tão grave como esta. Obrigado, senhor presidente. Primeiro item. Primeiro item único, continuação da discussão única e votação do projeto de lei número 42 2015 do Executivo Municipal. Dispõe sobre a diretrizes orçamentárias para o exercício de 2016 e das outras providências. O projeto está em discussão na sessão passada, quando encerrou o tempo regimental da ordem do dia. Já usaram da palavra e reservaram o tempo, os vereadores. Doutor Nava, 3 minutos e 51, e vereadora Edna, 9 minutos e 44. O projeto e a emenda número 38 está em discussão. Esse tempo não está contado? Sim, na outra anterior, da senhora. Não, Sua reserva, a vereadora. Então, se eu li, então não... O senhor tem... Pela ordem, não. presidente. Da dá sequência. Pela tem a ordem, ordem. Nós estamos votando a continuidade Sim. da sessão. É que cada e um aí... tem 15 minutos para poder debater. Não sei e como... aí, meu tempo de reserva é 9... 9 minutos e 44. Tá. Cada vereador tem seus 15 minutos. Por isso que sobrou esse 9 e 44, vereador. O projeto e as emendas continuam em discussão. Ninguém reserva. Com a palavra, a vereadora Tiesa. Eu vou falar rapidamente para... Inclusive, enaltecer o trabalho desta Casa, dos técnicos desta Casa, do legislativo desta Casa, do jurídico desta Casa, do setor de finanças desta Casa, o empenho do vereador Papinha, que integra a Comissão de Finanças e Orçamento, do presidente, para a gente acertar uma situação criada de maneira desnecessária. Pelo prefeito de Aracatuba, sido sério. Aqui nós dissemos que se as adequações fossem feitas, nós votaríamos é, favoravelmente a LDO, porque, embora nós tenhamos todo o direito de rejeitar, é, rejeitamos porque não nos conformávamos com o, a, o volume de inadequações dessas importantes peças orçamentárias. É, nós já conseguimos tentar, pelo menos, aproximar daquilo que deveria ser a compatibilização da LDO com o PPA, que havia inúmeras falhas. Fizemos aqui várias emendas para tentar deixar em ordem esse, esse documento. Agora, o que nos surpreende. Ah, quer dizer, na verdade, nem surpreende muito mais quase nada que venha da administração. É a tentativa de pôr saia justa nesta casa, nesta casa que é a casa do povo de Aracatuba, que representa o interesse de todos. Eu imagino que tudo o que é feito, é, todo desprestígio sobre nós recai sobre o povo da cidade. Então, quem desprestigia, desprestigia o povo. A Folha da Região publicou ontem, domingo, uma matéria. Servidores decidem suspender a greve em Araçatuba. E aí a gente vê o prefeito de Araçatuba abrindo a porteira para os servidores. Inclusive, eu falei hoje com o Cisema e o, o Pichitelli reafirmou que o Cisema estava pedindo apenas a reposição. É, a, o reajuste pequeno, inclusive esse reajuste tem a ver com aquele salário mínimo da Prefeitura Municipal, que ele é tão mínimo que, se não tomar cuidado com os reajustes, quando é votado o salário mínimo nacional, o mínimo do município fica menor que o nacional e isso não pode acontecer. Então, me disse também da reivindicação do Vale né, Alimentação. E hoje nós lembramos aqui da questão da complementação é, da, das aposentadorias. Mas o prefeito foi muito além. O prefeito prometeu, inclusive, um bônus de um milhão de reais para dividir com todo o funcionalismo. Eu achei até legal. É, eu acho que mostra que bom se a gente tem dinheiro sobrando assim, mas é um contrassenso. Eu tenho quase certeza que a Monte Azul não recebe salário, é, tá com um salário, não, tá com o pagamento do, do contrato atrasado. Nós acabamos, a vereadora Edna Flor falou no requerimento dela sobre os anestesistas, a gente já tinha informação de que o salário deles estava atrasado. Nós estamos com uma série de obras e é, prestadores de serviço reclamando que não receberam da prefeitura e o prefeito vem e oferece um milhão de reais em bônus para distribuir para todos os servidores. Ah, nós também estamos com o bônus da educação, que no meu entendimento é o único bônus que é que tem retaguarda é, orçamentária que também não foi pago. Também vem a proposta de antecipar a, a data base de 1 de maio, que isso é cantado em verso e prosa, que foi o único prefeito que plantou data base de reajuste de funcionários, só que nós já estamos em novembro e não cumpriu a de maio. Será que vai cumprir a de março se antecipar? Eu não entendi essa preocupação. Tudo isso, o bônus. Ah, o 13 também. Tá? Vai pagar a primeira parcela do 13o até o dia 30. E falou também que vai pagar a segunda até 20 de dezembro. Como se isso fosse um presente, um prêmio. Não paga, não. O 13o até 20 de dezembro, para ver o que acontece com a administração. Então vem toda essa cesta de bondades. Como se fosse, uma vez saiu na Folha da Região, a gente trouxe aqui, para exemplificar esse tipo de coisa, aquela. Não é fábula, é um artigo. Que fala como criar porcos selvagens. né? Então, que a gente vai e deixa passar muita privação, depois vai lá dar uma coisinha, aí os que estão em estado de privação se regalam, acham que a pessoa que lhes deu é o supra sumo, é o máximo, é o grande herói que veio salvar a pátria. Então, nós estamos sem reajuste, sem reposição e eu fiz o cálculo. Na verdade, se fosse dar o reajuste, o 6,4 que o Cisema está pedindo hoje seria 8,52, não seria mais 6,4, porque o acumulado do IPCA agora é 8,52, deveria fazer a continha de chegar. Mas eu fico impressionada com o tanto de bondade, mas está aqui. Vinculada à aprovação pela Câmara. Nós estamos na linha de fogo. Se a Câmara não aprova, nós, o funcionário está frito. Porque aí é a Câmara grande culpada por tudo isso. E não sou eu que estou falando, está aqui, aprovação. No entanto, para que os benefícios sejam concedidos, esse monte de benefícios será necessária aprovação por parte do legislativo da LDO, do orçamento para o exercício de 2016 e de projetos de lei que autorizem a alienação de áreas e a movimentação de depósitos judiciais pelo executivo. Então, o prefeito vem e taca aqui na nossa mão esta forçação de barra daquilo que ele deixou de cumprir. É, não acho isso interessante, não acho isso positivo nem para as relações entre o executivo e o legislativo que devem ser harmoniosas né? e nem acho que isso é uma é um jeito legal de administrar o prefeito sido sério. Não fala nada com os, os funcionários, deixa todo mundo aí na dúvida, no sem saber, e de repente vem e me traz um monte de é, benefícios. Agora, o que vai me preocupar mais antes de pedir a reserva do meu tempo é saber no orçamento onde que o prefeito vai arrumar um milhão de reais para distribuir em bônus para os funcionários. Um milhão dividido são quatro mil e poucos funcionários municipais. Vereador Batata só para me ajudar nisso. São quatro mil e poucos, né? Então, para que os funcionários não se desesperem, vamos ver primeiro se isso tem legalidade para o prefeito prometer. Um milhão de reais em bônus dividido por 4.200 funcionários, mais ou menos, para ver quanto que vai ficar isso. É meio que, sei lá, um prêmiozinho de loteria aí. Né? Então, não sei de que forma que o prefeito vai conseguir fazer essa bondade. Então, a gente fica muito triste, passamos por todos esses dissabores por conta de problemas. Criados pela própria prefeitura, a revogação desse decreto, que é inconstitucional, que não é apropriado, foi um desgaste. E hoje, a gente, eu pelo menos, faço a minha parte. Eu vou votar favorável, porque nos foi, é, nós conseguimos fazer algumas emendas que são importantes e nós conseguimos. É, a, a compatibilização de algumas coisas também importantes e os ajustes que também eram importantes. Ainda temos uma promessa de que o ano que vem, as anotações do Tribunal de Contas, que não foi possível realizar agora, elas sejam realizadas lá nas peças orçamentárias do ano que vem. Então, a gente, mais uma vez, é, dá um crédito à Prefeitura de Aracatuba. Para que ela se adeque àquilo que é necessário, aquilo que é correto, aquilo que faz parte, que está previsto em todas as é, ações né, de administração pública. Eu vou reservar meu tempo, senhor presidente, se for preciso utilizar novamente. Vereadora Tieza, reserva 4 minutos e 53 segundos. O projeto e a emenda continua em discussão com a palavra, vereador Rival Papinha. Senhor presidente, boa noite, vereadoras, vereadores, público presente, pessoal que nos acompanha. É, dizer que nós buscamos de todas as formas, como presidente da comissão, de dialogar com todos, por mais que alguns falem que não teve diálogo, mas sempre teve aberto ao diálogo. Tivemos várias reuniões na, na presença da casa, debater muito com a comissão, no qual agradeço o trabalho imenso da vereadora Durvalina, que sempre nos apoiando junto com a gente na batalha, o vereador Rosaldo faz parte também da comissão, sempre dialogando, acho que é possível estar hoje discutindo novamente a questão da LDO, agradeço a comissão e agradeço todos os vereadores que contribuíram, todos os vereadores. Vereador da base, debatemos a respeito também com a base, com o Dr Jaime, que teve um papel importante para poder estar aqui hoje, nós estamos debatendo, Batata, Participando de algumas reuniões para debater sobre o tema, muitas vezes nem em reuniões, informalmente, quando se encontrava, a gente sempre estava falando a respeito. E da importância que nós entendemos que esse projeto é para a cidade de Aracatuba. Beatriz, também sempre disposta na, a, a conversar, vamos, por favor, vamos conversar um pouquinho sobre o tema e dialogando, para construir, principalmente quando a gente é, conversamos sobre a, a possibilidade de apresentar esse recurso. Então, esse debate já vem há um certo tempo. O vereador tornava sempre contribuiu participando das reuniões, dando as suas sugestões, tirando alguns esclarecimentos e principalmente a vereadora Tiesa. A vereadora Tiesa, ela sempre esteve do nosso lado, conversamos no gabinete dela perco as vezes, quantas vezes fui lá sentar e conversar com ela, debater a cidade de Aracatuba, debater as questões. A vereadora Edna participou de algumas reuniões, dando ideias, sugestões. Todos aqueles que se propuseram a se colocar à disposição para a gente encontrar uma saída. Eu acho que isso é legal. É um problema, há é uma situação, nós nunca fugimos dessa questão dos debates que precisaríamos encontrar um caminho, encontrar uma solução. E o nosso objetivo da comissão, e nós priorizamos que esse debate não era um debate político, não é derrota do sido sério ou vitória do sido sério, mas, em primeiro lugar, nós colocamos a cidade da Satuba. A não aprovação, nós entendemos, respeito quem pensa o contrário, não, mas esse não é aprova, o prefeito vai mandar de um a um e vai debatendo. Mas entendemos que a LDO é um, é um dos projetos, e quando a vereadora estava na presidência, eu lembro que a gente fazia algumas audiências, a vereadora participava, e falava que a LDO, quando discute o orçamento, é um dos, é dos momentos mais importantes do poder legislativo. Quando a gente abria para o debate, para ouvir as pessoas, para conversar, e às vezes a gente publica no jornal manda para os conselhos, manda para as entidades. Aí, quando a gente vem aqui, a gente vê poucas pessoas. Teve um momento que a questão da LDO, poderia apresentar emenda, não poderia apresentar emenda? Nós passamos, eu passei por esse processo aqui na casa, que chegava a ser questionado se era possível ou não era possível apresentar emenda. Falamos com o jurídico, debatemos com o jurídico. Algumas vezes, não, não pode apresentar. Entendemos hoje, até para outros pareceres, até buscando apoio de fora, que é possível apresentar emenda. Passamos essa fase, foi um aprendizado para nós. E agora, mais uma vez, não tenho dúvida que tudo o que aconteceu e o que está acontecendo, a gente buscou o diálogo, buscamos entendimento para encontrar o caminho e a saída. E estou muito confiante, muito confiante. Primeiro em Deus. E primeiro, nas atitudes que nós tomamos, às vezes, às vezes julgados, às vezes mal interpretados, mas agimos com sim com responsabilidade, com muita tranquilidade, e devo muito, muito a esta Casa, ao presidente que em todos os momentos sempre teve nos ouvindo, conversando, debatendo, principalmente, principalmente, os funcionários dessa Casa, doutor Paulo. Quantas vezes nós sentamos? Quanta, fomos no Executivo, falar com o prefeito, falar com o Rovedilho, falar com o Barilli. Doutor Paulo teve um, um, um papel nessa casa. Dr. Paulo é funcionário de carreira dessa casa, funcionário efetivo dessa casa. Ele ouve e debate e tenta orientar todos os vereadores. Eu não estou aqui defendendo esse ou aquele vereador, esse ou aquele partido. Doutor Paulo tem um papel fundamental, no qual, se estou aqui e coloquei meu nome na assinatura, lá pela Comissão de Finanças, respaldado. Tecnicamente, pelo apoio jurídico dessa casa. O Gil, quantas vezes, coitado do Gil, ligava, liguei para o Gil na sexta-feira à noite para a gente debater, que eu fui lá e a que publicar. Eu liguei para o Gil, falei, Gil, estou lendo a emenda aqui, é isso, Gil? O Gil, fora de horário, no, fora de expediente, propenso a atender e preocupar também. A Nina, que teve um papel importante, eu falo o nome desse em nome de todos os senhores da casa, de todos os senhores da casa, que teve um papel importante. Aqueles que às vezes quero julgar, comentando. Nós temos responsabilidade. Todos têm responsabilidade. Todos têm responsabilidade aqui. Quem sou eu para julgar o posicionamento de qualquer colega? Eu tenho que cuidar da minha vida e cuidar do meu mandato. Do meu mandato. E me comprometo, me comprometo sim a dialogar com aquele que me colocou aqui, nunca fugindo, não vou fugir dos meus compromissos, da minha responsabilidade. E acima de tudo, eu coloquei na minha campanha, a prioridade é Araçatuba. Prioridade é a população. Às vezes, para poder ter entendimento, a gente tem que sacrificar algum momento, às vezes ser mal interpretado e ser julgado. A leitura que a vereadora Tiesa leu no, no, no começo da sessão, fantástica, vereadora, fantástica. A leitura. Cada um interpreta da sua maneira, mas fantástica. Às vezes você tem que ser humilhado, ser humilhado, para depois, aqueles que procuram interesse, saberem da importância. Que da maneira que isso se coloca... Às vezes, coloca a situação lá fora, que às vezes a população, claro, é nossa obrigação buscar o entendimento, é nossa obrigação entender, mas às vezes aquele que não acompanha o dia a dia, aí acaba se indo para o lado político. E indo para o lado político é ruim para a cidade, é ruim para as pessoas. E a CLDO, eu entendo que é de fundamental importância a aprovação. Eu queria aqui, bem rapidamente, senhor presidente, falar das emendas que foram propostas lá no primeiro debate. Uma das primeiras pessoas que propôs a emenda para nós foi a vereadora Edna Flor, que mandou várias emendas. A vereadora Edna Flor colocou, dia 19 de junho de 2015, abertura de avenida, principalmente de rua do Brasil, instalação de muretas de proteção, recapeamento de várias ruas, é, pavimentação também, instalação de redutor de velocidade, construção de lombada é, lombo faixa, revitalização de várias partes da cidade. A vereadora encaminhou para a comissão de finanças e orçamento. Nesta data, nós também recebemos aqui emendas do Oscar Saito, também reivindicando a infraestrutura do Parque Industrial para poder constar na LDO, e nós encaminhamos para isso e está sendo mantido, para deixar bem claro. Recuperação da margem do, do, do esquerdo do Ribeirão Baguaçu, também foi do, do, do Oscar Saito. Várias reivindicações para o bairro Atlântico, residencial Atlântico, a questão de lombadas, de limpeza, de construção de praças. Então, bem rapidamente, aqui, reforma do centro comunitário. Também recebi mensagem através da comissão a questão de priorizar a reforma da Praça São João. Começou a se mexer lá já na praça, para simplesmente ter um pessoal da sócio mexendo. Está é, mexendo lá. Eu não sei qual é a, a extensão, como vai ser a reforma, mas eu vi alguém mexendo lá já, principalmente funcionários efetivos da prefeitura. Priorizar a questão da, da Praça do Skate, para poder melhorar lá. Construção de praças também. É, foi priorizada aqui. Parque, é, priorizar canalização do Córrego Machadinho priorizar a pavimentação asfalto da Avenida Pompeu e Toledo, recapeamento. priorizar asfalto nas vias públicas de, dos bairro, do bairro Engenheiro Taveira, construção é, de área de lazer ao redor da lagoa existente nas proximidades do bairro Morada dos Nobres, Planada, lá no Jardim Moreira, é, priorizar asfalto na Avenida Juscelino Kubitschek, priorizar águas pluviais na Avenida Juscelino Kubitschek, é, priorizar a reforma de várias... Várias EMEBs do município precisam dar uma atenção na parte elétrica, foi sugestão também. Priorizar o assaltamento da rua Joaquim de Jesus Pedroso, que o pessoal nos cobra direto para poder constar. Priorizar o recapitulamento das ruas Jardim Atlântico, concorde Jardim São Rafael. Uma emenda importante da vereadora Edith está sendo mantida. Abrir créditos adicionais suplementares até o limite de 15%. A proposta da vereadora Edith está sendo mantida. E nós temos um compromisso dessas emendas ser mantidas, vereador Rosaldo o meu compromisso de não ter a questão de veto nenhum. E se tiver veto aqui, eu comprometi de votar a favor dessas emendas. E voto contra o veto, se assim ou vir. Mas tenho certeza que no dia que a gente vem foi muito bem claro e o prefeito não vai vetar. E se vetar, a gente tem esse compromisso. Não tenha dúvida. Priorizar o recapeamento das ruas, do bairro já, do já acontecendo no bairro Porto Real, Jardim Peti Trianão. É Acesso ao campus da Universidade Unisalesiana, iluminação pública, que tem pedido, melhorias iluminação na rua Joaquim Cândido. Implantação de galerias pluviais dos parques industriais. Também regularização da áreas dos parques industriais. Também a sugestão do, do Oscar. Priorizar para para a pavimentação dos parques industriais aqui de Araçatuba, Alexandre Briagem, Antônio Couto e Maria Isabel Pisa. Recuperar as margens de esquerda do bairro Baguaçu que já foi lida, que foi o. É, implantação de educação básica nos bairros residencial Atlântico. Reforma do Centro Comunitário Residencial Jardim Atlântico. Priorizar a recapitulamento na, na Rua Pedro Jance, entre as ruas Jonas da Mata e Vicente Celestino. Priorizar a reforma de reivindicação das Praças Independente, João Flávio, Joaquim, São Joaquim, Ângelo Sela e Diogo Júnior. Abertura de avenida João Arruda Brasil até a Rua do Fico. É, não, da Rua do Fico até a RT 346, né, via Aguinaldo. É, pavimentação da Rua Silvio José Venturoli, lá na Próximo do Adorinho Peren, ali na Fundadores. Pavimentação do, da parte final da Rua Pedro Jance, Pavimentação da Rua Conde Zepelin. Implantar galerias pluviais no, água, no bairro Água Branca. Várias emendas, o vereador Rosal também que apresentou. Implantar galerias e águas pluviais no bairro Vista Verde. Implantar galerias de águas pluviais no bairro Rosa Maluli. Pavimentação asfáltica do bairro Água Branca 1, 2 e 3. Pavimentação asfáltica do bairro Vista Verde. Pavimentação asfáltica do bairro Jorge Rosa Maluli. Implantar rede de galerias de águas pluviais no bairro Jardim Esplanada. Então, são várias emendas, todas as emendas nós constamos nessa LDO de hoje. Então, gente, claro que tem o um debate, tem a discussão, tem o. Um é normal, é o debate, é aqui mesmo que tem que debater, é aqui mesmo que nós temos que dialogar, peço apoio de todos os vereadores. É, foi falado que às vezes a gente empenhamos, conversei com a vereadora Edna na sexta-feira, acabei conversando com ela, encontrei com ela no gabinete da vereadora Tias, a gente conversou sobre o tema. A gente, aqui deixar as questões políticas de lado, respeitar a opinião de cada um, Quem, claro, se a pessoa votar não, é o um entendimento dela, a gente tem que respeitar, não estou aqui contrário, não voto de ninguém, mas, como presidente da comissão. Gostaria muito que todo esse empenho, alguns meses sendo discutidos na casa, nós possamos terminar esse empenho, essa, essa, essa luta não, não é do vereador Papinha, essa luta foi da casa e de um papel importante do, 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 dos nossos técnicos aqui, que a gente possa votar a favor dessa LDO. Semana que vem, a partir de amanhã, a discutir e trabalhar o orçamento, para que a gente faça com que essa LDO que a gente está aprovando hoje e o orçamento seja compatível com aquilo que nós estamos votando hoje, para que a gente possa aprovar também. Mas esse é o trabalho da comissão. Quando assumi a comissão, desde o meu primeiro mandato, eu venho como presidente da comissão de finanças, vim pedir apoio, eu fui pedir para a vereadora Edna. Edna, estou pregando a comissão aqui, lá no, a Edna lembra disso, precisa da sua ajuda, papinha, tranquilize, que aqui tem pessoas competentes nessa casa, que vai te auxiliar e vai te ajudar. Então, gente, para quem que está acompanhando, a população que está acompanhando, nós temos compromisso, temos responsabilidade, temos coerência, e se nós votássemos em outra oportunidade, a LDO, nós tínhamos um grande risco no entendimento. O prefeito mandou o PPA para cá. Acredito que a questão dele também fez, contribuiu com uma certa parte de mandar publicar no final de semana esse decreto. Acho que todos temos que não ceder um pouquinho de lá, não ceder um pouquinho de cá, para que a gente possa ser vitorioso. Não nós, mas a cidade ser vitoriosa. Então, eu quero contar com o apoio de todos. Mas hoje, mais do que isso, é ressaltar e agradecer o apoio de todos os funcionários, de todos os vereadores que se comprometeram e trabalhar em ajudar de todos os funcionários, até da equipe técnica de vários vereadores, assessores que trabalham com os vereadores, debatendo sobre o tema, a equipe de cada vereador trabalhando em cima desse tema. E tenho certeza que, para o futuro, é um grande aprendizado que todos nós, Amanhã eu não posso estar aqui, mas tenho certeza que foi um grande aprendizado para a minha vida esse debate. E esse debate, nós vamos ficar muito felizes, é sendo aprovado e saímos vitoriosos. E essa vitória não é de partido, não é desse não é daquele. Nós temos que votar pensando na nossa população, na, que o ano que vem nós, nós passamos um momento difícil. O Brasil, o mundo está passando por um momento difícil. Claro que nós temos que criar condições para que possa trabalhar, não dificultar, mas de dar condições das coisas acontecerem. Então, muito obrigado a todos, que Deus abençoe. Espero contar com o voto e com a aprovação desse projeto nesta noite. Muito obrigado e reservo meu reserva. tempo. Vereador Rivael é Papinha, reserva 1 minuto e 26 segundos. O projeto e a emenda continuam em discussão. Ninguém mais. Reserva de tempo. Com a palavra, vereador Rosaldo. Senhor presidente, fazer algumas considerações a respeito desse projeto. Primeiro, que essa lambança toda não é por culpa da casa não, não é por culpa dos vereador, é por culpa do prefeito. Essa lambança toda é por culpa dele. Muito claro. Vereador Papinha falou, eu respeito e, e reconheço o esforço de Vossa Excelência na busca desse entendimento. Porém, a lambança, a lambança da LDO chama-se prefeito municipal sido sério. É isso. Outra coisa, muito se fala que hoje. Existe minoria, antigamente era maioria, nada disso, é empatado, não tem maioria, está empatado, está certo? Está empatado. Agora o que existe muito claramente é que o presidente não vota. O que existe muito claramente é que existe uma falta de articulação muito grande. E quando a articulação existe, é possível que se abra o diálogo, como foi feito pelo vereador Papinha, né? Coisa que o prefeito não fez. Pelo contrário, um dia após a LDO não ser aprovada, teve um evento aqui no município com vários idosos e eles e alguns vereadores da base, alguns vereadores da base aplaudindo a lambança que ele estava fazendo lá. Com os idosos, mentindo para os idosos. O prefeito, o que, que ele fez? Ó, oh, vocês não vão ter isso, vai faltar dinheiro para os idosos, vai faltar dinheiro para isso. Sabe por culpa de quem? Por culpa dos vereadores da oposição que votou contra a LDO. Aí ele começou a nominar. Vereadora Tiesa, mas vai para ela aí, gente. Uh, vereador Rosaldo. O uh, vereador Arlindo, o uh, vereadora Edna, o. Uh, e assim por diante. E aplaudido, e aplaudido por vereadores da própria base dele. Isso é uma lambança de um tamanho, gente, que vocês não têm ideia. E o pior de, de tudo, que. Essa, acho que esse evento aí, essa lambança toda foi feita lá na Unip, se não me engano. Não foi? No Castro Alves. O problema não é vaiar, gente, porque eu não, espero, eu não espero aplauso desse povo. A questão não é essa. Agora o problema é induzir pessoas inocentes através do medo. É induzir pessoas inocentes ao seguinte: você não vai. Vai faltar dinheiro, vai faltar ônibus para os idosos, isso e aquilo, porque esses vereadores aqui votaram contra. Outra coisa que eu acho que é importante dizer. No jornal de ontem falou alguma coisa a respeito desse. Dos benefícios para suspender a greve. Na verdade, a greve não existiu, viu, gente? Não existiu, porque o servidor não acreditou. Essa é a verdade. Outra coisa, eu quero dizer que foi falado dentro dos compromissos assumidos pelo prefeito que. Ó. Dia 30 de novembro vocês vão ter 13o. Isso é uma proposta para parar a greve, hein? Dia 30 de novembro vai, vai, vai ter 13o. Beleza? Só que o 13o é um direito sagrado do trabalhador, já está previsto na lei. Não tem essa. Não é uma bondade do prefeito? Tem que pagar. Dia 20 de dezembro, gente, para parar essa greve, nós vamos dar a segunda parcela do 13o. Outra conversinha, outro chaveco, outro chaveco, outro chaveco, outra enganação, porque é obrigado dar. É obrigado dar, segunda parcela, 13 º no dia 20. Outra coisa. Nós vamos dar o bônus de um milhão. C. Tem um monte de ser, viu gente? Inclusive dizer, inclusive, para o sindicato que faz uma assembleia com os trabalhadores e fala o seguinte. Nós vamos dar o aumento de vocês, o bônus de um milhão. C, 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 C. Só tem um monte de C. Vai dar o bônus. C. É isso. Outra coisa. Eu estou falando isso para vocês para que não sejam e não se deixem levar por conversinha, por chaveco, por bajulação. Essa é a questão. Outra coisa. Essa lambança da LDO que o prefeito falou e pediu vaia para quem estava votando contra. Ele, enquanto era deputado, ele votou contra aqui, ó. É a matéria foi região. Sido tentou obstruir votação da LDO quando era deputado. Ele tentou obstruir a votação quando era deputado sem apresentar as falhas, viu? Diferente de nós vereadores aqui que nominamos no mínimo sem falhas. Acho que foi parado a vereadora Edna até nominou Cento e pou... 113 falhas. Aí ela falou assim, não, já, 113 chega por aqui. Mas o, o departamento técnico da casa, presidente, continuou e viu que tem mais de 113. Isso porque nós demos ao, se demos ao trabalho de apresentar e de buscar, ó, vamos votar contra esse projeto por causa disso, disso, disso. Está errado. O prefeito, quando ele era legislador, não, eu vou obstruir porque eu vou obstruir mesmo. Acabou a conversa. Tem uma grande diferença. Tem uma grande diferença. Outra coisa que eu fico assim, indignado, é alguns vereadores, alguns colegas vereadores, se reunir com o servidor e falar: ó, oh, você não vai ter aumento, você não vai ter isso e aquilo, porque aqueles vereadores ali eles estão votando contra. Eles estão votando contra. É mais uma mentira que alguns colegas vereadores fez com o servidor, com as pessoas que necessita do serviço público. Isso é inadmissível, isso é inadmissível. Eu até concordo, eu até concordo que quando tem assuntos que como de extrema importância que é como a LDO, precisamos nos debruçar, buscar o entendimento, porém Pessoal, para a gente chegar no dia de hoje, depois de muito custo, empenho do presidente Cid Saraiva, empenho do vereador Papinha, o prefeito deixou que alguns técnicos da prefeitura viessem aqui se reunir com os técnicos da Câmara e aí os técnicos, ó, vamos realmente é, é, compatibilizar e, e realmente arrumar. Existe erro. Técnicos da prefeitura assumiu isso, existe erro, nós vamos corrigir isso aqui. Eu acho que esses técnicos que assumiram isso foi aqui na casa, porque o prefeito não pode e não tem isso no, no, na mentalidade dele, sabe? De assumir que ele erra. É isso. Então, para chegar hoje, nesse momento aqui, se alguém falar que houve empenho do prefeito, está mentindo. Está mentindo. Porque o, o empenho do prefeito foi em desmoralizar os vereadores dessa casa, inclusive os que defendem tanto ele aqui. O empenho do prefeito foi esse. O empenho do, do executivo foi espalhar o terror no povo que ia faltar isso, ia faltar aquilo, ia faltar aquilo outro. O empenho dele foi esse. Mas se alguém disser aqui que o executivo se empenhou para que nós estivéssemos aqui hoje votando e discutindo, essa LDO está mentindo. Porque não houve empenho. Não houve empenho. Infelizmente. Então, meus caros colegas, e a nossa população que nos assiste. Se tem alguém que age por picuinha, não é essa casa. Pelo contrário, todas as reuniões que eu fui chamado para participar, vereador Jaime, eu fui para discutir essa questão da LDO, eu fui todas as reuniões que me chamou aqui na Câmara. Agora, o que nós precisamos de uma vez por todas parar é, é de semear a mentira, a discórdia, a divisão, presidente. Isso não leva a lugar nenhum. Basta vermos que a hora que o vereador Rival Papinha buscou falar ah, é isso e é aquilo, umas horas ficava nervoso, a calma aí, vereador, a política é isso aqui mesmo. A hora que se propôs a ouvir o que nós tínhamos detectado de erro, gente, nós, aqui, esse projeto da LDO não foi rejeitado por falta de. por picuinha, que nem o prefeito falou. Foi rejeitado por erros que tinha que ser corrigido. E o vereador Rival Papinha concorda comigo que tinha um monte de erro. Tanto que mandou o PPA para corrigir. Então. População, você que foi até agora, há cinco, quase seis meses, enganadas com mentira, chuva de mentira, obras nenhuma, mentira muitas, UBS parada, mentira para tudo quanto é lado. Você que foi enganado até agora, enganado, gente, por parte do Executivo e por parte de colegas vereadores, infelizmente. Vereador tem vereador que comprou a ideia do prefeito. Ó, nada está saindo nessa cidade, gente, porque nós não aprovamos a LDO. Será? Será que se nós aprovarmos essa LDO hoje, a partir de amanhã, a partir do mês que vem, vai ter uma chuva de obras nessa cidade? Araçatuba vai virar um canteiro de obras porque aprovou a LDO. Hã? Será que vai sair o, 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 o salário do servidor por causa da questão da LDO agora? Hã? A UBS que está parada faz tempo, será que a partir de, de, do mês que vem vai ter inauguração ou é só na véspera da eleição? E o povo tem que ficar atento nisso. Aí a partir daí, a palavra está com o executivo, que eu espero que pare de atuar. Atuar no sentido de disseminar coisas que não existe Quando o prefeito municipal pede vaia num projeto que o próprio prefeito sabe que ele mandou errado, o prefeito sabe. Se tem uma coisa que, se do sério, é inteligente, ele sabe. Ele sabe. E ele deveria ter reconhecido, bom, os vereadores, nós não vamos aprovar essa LDO se eu não me mexer, então vamos lá, vamos resolver. Durou esse tempo todo porque... O prefeito segurou como se tivesse medindo força com a câmara. Isso não existe. Infelizmente, a arrogância, a prepotência chegou a tal ponto que fez ao invés de vir buscar o diálogo com essa casa, preferiu fazer um decreto criando uma DDO, como a vereadora Edna fez. Não é inédito, não é inédito, senhor presidente, a gente recusar, o Legislativo recusar a LDO, vou rejeitar. Não é inédito. Não é a primeira cidade que aconteceu isso. Mas eu acredito que é inédito no país, se não no mundo, é a criação da LDO por decreto. Aí sim é. Aí sim é. Aí, seu presidente, é um circo. Aí é o um circo. Toda essa lambança, só para eu finalizar, que eu quero guardar uns tempinho ainda. Toda essa lambança, seu presidente, só é só chegou a esse ponto por falta de articulação, por falta de humildade, por falta de reconhecer a incapacidade em mandar um projeto realmente de acordo com a legislação. Também, por que não dizer, da falta de respeito com essa câmara. Eu acho que às vezes o prefeito, ele confunde um pouco os vereadores que defendem tanto ele aqui, ele acha realmente que a câmara é a extensão do executivo. Eu acho. Na própria postura mostra isso, seu presidente. Na própria postura. E aí eu quero cumprimentar vossa excelência Sido Saraiva, que diante de algumas arrogâncias, e que eu sei que o senhor ficava numa baita saia justa, porque por um lado o senhor é chefe desse poder aqui. E por outro lado, tem lá o chefe do executivo plantando a discórdia. Como que ficava o presidente da Câmara? Gente, pelo amor de Deus. Ficava. Ó. Vocês imaginam. Ficava careca. Se puxar, cai. Se puxar, sai. Então, senhor presidente, colegas vereadores, vocês desculpa o meu desabafo, mas é inadmissível nós chegarmos num momento como esse, única e exclusivamente pela falta de humildade e de reconhecer que errou. Peço reserva do meu tempo, senhor presidente, se for necessário. 17 segundos. Não, 17 projeto e a emenda continua em discussão. Ninguém mais com a palavra, vereador Arlindo tem reserva. Vereador Arlindo Araújo. É. Senhor presidente e colegas vereadores, e principalmente o público que acompanha a sessão, a votação da LDO se assemelha a uma Odisséia. Talvez os Homero, só ele, pudesse escrever essa Odisséia. Na Odisséia, na história da Odisséia, o Odisseu, para não ser encantado pelo canto das sereias, ele passou cera no ouvido e aí ele não caiu no canto da sereia. Não foi o que aconteceu aqui na Câmara. Vieram aí com o canto da sereia, o pessoal não estava com cera no ouvido e ouviu uma série de coisas. Ouviram uma série de coisas e acreditaram. E depois aconteceu toda essa lambança mesmo, até o dia de hoje. Pelos discursos que me antecederam, a dá, dá a impressão de que isso vai ser aprovado, a Lei de Diretrizes Orçamentárias. Uma lei mentirosa que não vai acontecer nem a metade do que está escrito lá, é só para cumprir tabela, estão enganando a população, assim como enganaram, né? essa administração enganou falando que não ia vender o DAIA e vendeu o DAIA. Aliás, dentro das ações dessa administração, você só vê lambança. Contratação da VAP, contratação da Precede, estão querendo instalar um lixão aqui, terceirizaram o DAIA. Nenhuma obra que foi feita ou concluída foi feita no tempo devido restaurante popular, obra no zoológico, tem UPA parada, UBS parada. Que credibilidade tem essa administração? Nenhuma. Que credibilidade tem essa lei orçamentária que vai ser votada aqui? Nenhuma também. Porque foi elencado aqui, inclusive, algumas coisas que eu duvido, duvido, que o, o pretenso Gugu Liberato, que é o prefeito que pelo jeito fica fazendo programa de auditório, vai a esse ou vai aquele, parece que vai substituir o, o Gugu no o Ratinho na televisão, é, vai fazer. Eu sei que não vai fazer, os colegas os vereadores sabem que não, que não vai fazer, então é uma enganação. Essa enganação que está aqui para ser votada e que pelo jeito está sendo comemorada antecipadamente né, é, não vai ter meu voto favorável. Até porque ela está aqui de forma errada. O vereador Rosaldo falou de coisas inusitadas no mundo, em Atuba, a coisa mais inusitada, talvez, do planeta mesmo, tenha sido a Câmara é, voltar atrás de uma votação. Desfazer aquilo que estava votado e deixar para votar, votar de novo. Esse é o pior precedente que eu já vi dentro da Câmara Municipal. Aqui nada vale. O que é votado hoje, depois do que aconteceu, amanhã ou depois poderá ser desfeito e retomar a votação. De toda essa lambança dentro dessa odisseia, que é essa LDO mentirosa. Que está sendo feito só para cumprir tabela, o mais grave está, está no fato da casa voltar atrás e retomar uma votação que já tinha, sido, já tinha acontecido. Isso sim é o fim do mundo. Então, por isso que eu comecei a minha fala citando é, a Odisseia, porque ali conta. Uma série de coisas, a princípio impossíveis de acontecer, mas aqui na Câmara Municipal, nessa legislatura mais especificamente, nada é impossível. É possível acontecer qualquer tipo de atrocidade aqui, pelo que eu já vi. Infelizmente, para a população de Aracatuba, infelizmente, é um péssimo exemplo que essa casa tem feito sistematicamente em conluio com uma administração nefasta, uma administração incompetente que até hoje não fez nada, absolutamente nada confiável e nada bem feito. Peço a reserva do meu tempo, senhor presidente. Vereador Arlindo reserva 2 minutos e 17 segundos. 10 minutos e 17 segundos. Eu gostaria só de pedir a palavra ao vereador Rivael Papinha. Com a palavra, o vereador Cício Saraiva. É, só quero deixar o conhecimento de cada vereador. Para nós poder apresentar, quando nós debatemos nesta casa, apresentar esse... Recurso do vereador Rivael Papinha da comissão, nós consultou o jurídico. Eu respeito a opinião do vereador quando ele cita que a casa pode em qualquer momento votar algo lá atrás, mas eu quero dizer, não foi colocado sem consultar. Nós. É, posso garantir a cada um que primeiro nós consultou o jurídico antes de tomar qualquer decisão desta casa. Reservo o meu tempo, se for necessário, a votar. 13 minutos e 59 segundos. Retomo a palavra. O projeto e a emenda continuam em discussão com a palavra, vereador Carlinhos. essa situação houve até uns conflitos às vezes até de interesse mas não sabemos a, a proporção desse interesse que levou a casa aí a uns debates acalorados me trazendo aí várias reuniões reuniões às vezes que não levou para lugar nenhum embora o esforço que houve principalmente comentou o esforço do Papinha realmente procurando os gabinetes para estar fazendo essas essas ligações de políticas para estar resolvendo os problemas da, da do orçamento e na rua nós deparamos com a população realmente questionando justamente o que foi colocado aqui por que, que nós não resolveremos o resolveremos o problema resolveremos o problema das de Arasatuba, que estava em nossas mãos porque se nós não votássemos é, os servidores públicos não teriam o reajuste Esse era pergunta, o questionamento da, deles eu sei que não é, não é isso mas eles, como foi jogado que a oposição que era o, o, o motivo do, da da não reposição e outras e outras situações às vezes até de reparo asfáltico de sargetões e galeria e outras coisas mais porque ele estava emperrado na LDO e não é verdade houve toda essa esse, essas discussões houve reuniões que o, os técnicos do prefeito chegou com o orçamento tipo um regulamento de baldo braço mas não teve não trouxe nada de novidade veio para apenas marcar presença e cumprir tabela às vezes o silêncio fala mais do que a discussão de uma situação de desconforto para tentar levar no banho-maria e conseguir êxito naquela intenção que está entre aspas. Né? Só a pessoa que tem essa proposta e sabe o resultado dessa proposta e sabe dos, o que tem de interesse nisso tudo. O que eu fico até achando chateado é que eu sei que os vereadores da bancada, o Batá, o Dr. Jaime, todos os demais, eles são questionados na rua como encosto do prefeito. É, falaram para mim, pô, esse cara caras o um encosto do prefeito? Eu falei, não, eles também trabalham pela cidade. Não é encosto do prefeito. A gente tem que defender às vezes. É verdade, eles falavam mesmo. Eu falei, gente, é, é, é questão política. Eles estão eles dentro de uma, de uma linha de, de, de defesa do de parlamento, mas da bancada do prefeito. Eles É político isso aí. Mas com certeza eles querem que a cidade vá para frente também. Com certeza, igual nós. Dá uma parte, senhor vereador. Pois não. Esse encosto seria um encosto no sentido de encostar ou seria aquela coisa espiritual? Assim, não, passar? eu entendi espiritual. Ah, então. Mas ele também não falou se era espiritual ou era só mesmo para descansar. Pela hora, de excelência. Eu exijo o um mínimo de respeito até que botou meu nome, porque eu já estou no limite para suportar qualquer tipo de agressão, principalmente a moral. Então, o senhor, faz, o senhor, faz favor de chamar a atenção e que todos se conduzam com o respeito devido. Vossa favor. Excelência, não, no, no, eu não faltei com respeito com a Vossa Excelência. Não, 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 não. negativo. Eu estou falando que a população estava é, levando... Eu duvido que alguém falou isso com o senhor, a não ser um, algum puxa-saco que vai conversar não, com, não. fiado eu, da não. mesma eu, maneira que se o senhor fala, alguma, aqui, ninguém Excelência, entende o que você está falando. Alguma. Doutor, sabe que a população fala de tudo. A população, é, eles, eles afrontam a gente na rua por, por motivos diversos. Por quê? Porque é, eles estão com com a dificuldade, é problema da saúde, é problema de tudo. Quem está com a dor... Quem está com a dor, eles não querem saber, não. Eles, eles vê o vereador e já vai querer ver o problema do vereador. Se tem um problema na frente da casa dele, ele vai ver o vereador, ele vai chamar o vereador sim. E ele acha que o vereador que, que não está votando a favor da LDO, que às vezes alguém fala para ele lá que, que é o vereador que é contrário a essa situação do, da aprovação, ou não, porque falaram para ele que quem, a oposição que está, está segurando essa situação. O reajuste, é, de pagamento, falta de, de losartana, falta de insulina, falta disso daquilo, tudo joga em cima da LDO. Já aproveitou o embalo já da, da situação que está, a situação está complicada e começou a jogar em cima dos vereadores da oposição, que o vereador está explicado da LDO, porque, que nem o vereador Rosal disse, é, até citando em reuniões a, a o a é, Vaias para os vereadores da oposição. Isso é um absurdo saindo do prefeito, o prefeito tem que ter vergonha de fazer um negócio desse. A população tem que ter vergonha também de, de, de saber, de acreditar uma situação dessa daí. Os vereadores têm que ser respeito. Aqui dentro, ó, ninguém vai, já, jamais. Eu não, não falei que o rapaz falou que fulano tá com, é encosto. Ele eles cita mesmo. E outras coisas mais que não vai nem falar, que é até palavrão, palavrão pior que isso. Então nós temos que ter respeito, Deus, eu te o senhor também, né? Sim, pelo fala com pelo com certeza, Sim, sim, com certeza. Com certeza. Por favor. Com, com certeza. E eu que satisfeito que eles falam. Porque é bom ter pelo é sim. Porque nós merecemos ter defesa, direito de defesa. Pode falar. Eles falam porque estão descontentes, por E motivo. E quem está descontente, eu quero saber quem chega no UBS aí com, com, com dor, se ele vai, ele vai chegar lá, ele vai, ter, vai suportar é, toda essa omissão, é, sus, é, falta de, de medicamento. Vereador. Não, vereador um um então, Batata, eu não estou tô, não tô entrando nesse mérito, não. Vocês estão falando o seguinte, ó, e outra coisa, vocês têm que parar de defender de, de um idêntico prefeito, vocês têm que ser mais população. Vocês têm que fazer as coisas com respeito. Vereador. O que, que é isso? Vereador. O que, que é isso? Vereador, é é é? é por favor. É por favor. Vereador Batata. Doutor Jaime, por Ô, uh. favor. Senhor presidente. Por favor, vereador seu. Batata. Vereador Batata, por favor. Por favor. Por favor. Vamos. Rapaz. Com a palavra, vereador Carlinhos. Vocês ficaram nervosos, hein? O que, que é isso, meu amigo? Mantenha, a, a... Tem calma. Palma. Colocou o primeiro da língua? Por favor, leva para... a palavra do colega. Por favor, levar... por favor, tá na palavra, a palavra do Dr. Eu não sei, eu não dirigi a palavra, Vossa Excelência, nem do Dr. Jaime nem do Batata falando de, diretamente. Nós estamos falando que das pessoas que, que estão com a dor, rapaz, você quer nominar a pessoa, você vai ter que pelo amor de Deus, Batata, ô, pelo amor de Deus. O que, que é isso, rapaz? vereador Batata, por favor. Por favor. Um vereador Batata. Vereador Batata, vamos conduzir. Ô, oh, Batata, você quer conversar comigo depois? Não, não conversamos, mas não fica falando por besteira favor, não, rapaz. Por Ah, vai, rapaz. É, é. Vereador é. carninho, calma. É. Vereador so Carinho. Tá, senhor presidente. presidente, por favor, detonava. Por favor, Senhor, tem que preservar a palavra Ver... do vereador. Oh, tem que cortar a Pode fazer o que está acontecendo isso aqui. Pede respeito pro vereador e vem outro vereador, que desrespeita o vereador? Por fa... é. Ué, que negócio que é esse, senhor presidente? Ó, tá desrespeitando o -se, senhor. O senhor tá aí desrespeitando o regimento, inclusive. O senhor está desrespeitando, inclusive, não. o regimento. O senhor está desrespeitando como líder. O senhor não deveria ter... Não estou pegando muleta, não preciso. Estou falando com o presidente. Estou falando com o presidente. Falei com o presidente. Falei com ele, eu falei com o senhor. O senhor foi mal educado. O senhor foi mal educado, foi mal educado com ele. Vereador. Vereador Batata. O senhor foi mal educado, eu não falei com o senhor. Suspende a sessão. Presidente. Falei com o... Eu falei com o presidente. Falei com o presidente. Está entendendo? Falei com o presidente. Não, batata. Falei Edna. com o presidente. Peraí. Falei com o presidente. Eu sempre vereador respeitei, Edna. sempre respeitei o senhor, sempre respeitei por o senhor. Por favor, por favor, sempre respeitei. por favor, por favor, o senhor. Adélio. Por favor. favor. Suspenso a sessão, presidente. Suspende o presidente. Suspenso a sessão. Por favor, por, por favor, vereador. Dr. Doutor Nabo, por favor. Senhor batata. É. Na... Por eu favor, não vamos suspender a sessão. Calma, vereador. Por favor. Por favor, por favor, vereadora Edna, doutor Navarro, sem calma. Doutor, Veja, oh, porque é líder do governo, vai falar o que quer direitão. Por favor, é. por favor, por favor. Vereador Batata. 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 Não. Aí sim, no tempo dele. Vereador Batata. Oh, oh, por favor. Carlinhos, por favor, só. Não citou o nome. Não. Eu não estou, não. Que, eu não estou questionando Batata. isso. Batata. Eu não estou questionando isso. Batata, mas que peça a palavra não horário certo. Não estou questionando isso. Estou questionando que o senhor não está com a palavra. Doutor Nava, por favor, por favor, calma. Vereador Batata, mental. por favor, por favor. Vereador Batata. Eu gostaria só de pedir um favor, senhor. Tenha calma, tenha, por fa, tenha calma. No tempo do senhor, o senhor vai poder falar. Ninguém vai tomar o tempo do senhor. Só peço a compreensão do senhor nesse momento. Por favor. Por favor, Doutor. Não. Por, por, favor. Pessoal, por, favor, por favor. Pessoal, por favor, por favor. Pessoal, por favor, pessoal da galeria, tenha calma. Por favor. Carlinho, Com a palavra. Bom. Eu, achei, eu, eu entendi que, que as pessoas aqui, é, por muito pouco, perdem, perdem o equilíbrio. Então, é o seguinte: eu, eu gostaria de continuar dizendo o seguinte. Eu vou votar a favor desse LDO, porque acreditando na publicação e acreditando também que, mesmo que o Dr. vereador Arlindo também disse que. E não acredita que vai ser cumprido esse, o que foi proposto. Mas se 60% for cumprido, eu acho que já vai ser um bom, um bom, uma boa adesão para que a população seja atendida. Embora tem muitas das emendas, muitas coisas era essa que não estão ali nessas emendas que o vereador Papinha é, mencionou. Nós temos muito problema nessa tuba. E os problemas de Aracatuba é como se fosse qualquer região de, de, outra, de outra cidade também tem os problemas deles. Mas nós temos que resolver o problema da nossa cidade. Nós temos que estar sempre atento naquilo que é proposto. E de forma sem manobras, sem esse negócio de fazer as coisas e, e, e depois de fazer, deixar de fazer, falar que vai fazer não acontecer. Isso aí a população já está pegando. Nós sabemos nós estamos na rua, nós estamos na rua. o Pessoal cobra. Eu estou falando assim que o pessoal cobra e eu não estou mentindo não. Se alguém achar que tá, se alguém vir contra essa, essa situação, então não mora na tuba. Que o pessoal já está saco cheio dessas mentiras e dessas propostas enganosas, estelionato político, isso que está acontecendo na Satuba. É verdade. Agora, não é que ficar com confete aqui, nós temos que falar a verdade, porque quando as pessoas querem falar as coisas aqui, eles falam e ofendem, agridem. A gente fica ouvindo as pessoas sendo agredidas aqui. Então tem que ter respeito. Nós estamos falando aqui, se a pessoa achar que, eu não, que eu, o que eu disse não concordar, eu só estou aí bem tranquilo para nós conversar e nós fazer um ajuste, e até se eu ofendi. Eu sou muito tranquilo de pedir desculpa, mas vejo que as coisas estão andando, nós temos que realmente falar, ser verdadeiro. Eu não sou perfeito, estou longe da santidade, estou longe da santidade. Mas se é uma coisa que, que eu evito o máximo é de desrespeito. Se eu cheguei nessa casa aqui por algum, motivo, por algum motivo foi, não foi por, não foi voto nenhum desse vereador que está aqui na casa. Mas pelo menos nós se respeitamos um ou outro, cada um tem suas características de trabalho. E por ser o primeiro mandato meu, eu já vi muita coisa acontecer aqui dentro. E é um aprendizado para mim. E lá fora também. E na rua, em outros em vários lugares, cada dia nós aprendemos isso, até com a criança. Agora. A realidade está, está aí, está para ser vista, não adianta nós ficar aqui. Ninguém é cego para ver as coisas acontecer. Eu acho que não precisa ficar falando bonito, fazendo um discurso bonito, encaixadinho, para, que, para estar entendendo a situação. É o que eu falei: o silêncio, às vezes, é a melhor resposta. Eu não sei porque motivou uma discussão acalorada dessa forma, porque. Mas, e daí faz, faz parte do, do jogo, né? É a história política da, da, do mundo aí. E dessa forma que muitos conquistaram e destruíram. Às vezes, porque às vezes não teve a... Segurou a razão, misturou com a emoção e não teve uma, uma linha de definição. Nós vamos brigar, vamos, vamos batalhar por Arasatuba, vamos continuar trabalhando pela, pela população de Arasatuba. Da mesma forma que nós trabalhamos, não vou inventar nada. Porque as coisas estão aí para ser feitas de uma forma só. Quando as pessoas mudam muita coisa, é porque alguma coisa tem de, de interesse. Então, se o prefeito mandou para cá uma situação imperfe com imperfeições, essa casa tinha realmente que constatar isso aí e tomar, tomar as iniciativas para estar corrigindo isso daí. E se houve toda essa extensão. Todo esse percurso de, de discussões. discussões. E, não, e hoje chegar a definir isso a CLDO, porque teve muito problema mesmo. O problema foi bastante. Mas, com certeza, fica na história isso daí. Fica na, fica na experiência, fica na... A gente fica sempre com o pé atrás de certas coisas observando é mais fácil ficar observando muito movimento muito sinalzinho de jogo de truco mas nós temos que estar sempre atento aí e saber que o nosso posicionamento é para a população é trazer sempre o desenvolvimento de Satuba procurar sempre ouvindo aí fora, mesmo sendo crítica, sendo acalorada aí fora, sendo abordado, e evitar o máximo de, de afrontamento. E tratar as pessoas aí e deixá-las, às vezes, até desabafar, porque é uma situação que eles, na rua, eles, eles estão sofrendo. Às vezes para aquele que tem um carro, tem um salário... Confortável, ele não vai perceber isso, mas para aquele que tem um salário de 900 reais, que depende, depende sempre do, do amanhã vai melhorar, sempre acreditando, tendo esperança, esses daí são heróis, e esses que fazem as coisas acontecer A maior faixa, a faixa da população que mais sofre é, é que mais trabalha. Tem que falar, tem que falar mesmo, trabalham. Essas pessoas que ficam aí Fazendo a limpeza pública em cima de um caminhão, correndo aí, com todo esse mau cheiro, né? trabalhando em situações degradantes, correndo o risco de ser atropelado. Nós tem que valorizar essas pessoas ao salário, ao salário dessas pessoas da saúde. Não vamos não mudar a história da a vida da, dessas pessoas, só o momento que você vai ajudar. Algumas palavras bonitas, algumas. Né, pedindo para, ele, vamos, para eles, vamos para eles, vão estudar para concurso? Eles não, não, não tem como falar isso para eles, para todos eles. Mas não acreditamos que o poder político pode mudar alguma coisa. Só que nós temos que trabalhar em conjunto. Se, se dividir bancada e oposição e sair no braço aqui, não vai chegar em lugar nenhum. Não vai chegar a lugar nenhum. Se quiser, não tem problema, mas não vai chegar em lugar nenhum. Então, vereador Batata, você me, me desculpe se você te ofendi, doutor Jaime, mas nós temos que ver que a população na rua, eles falam, nós temos que ouvir. E nós temos que, e nós temos que não podemos revidar com eles, nós temos que dialogar com eles e tentar convencer não convencê-lo do problema, que, da, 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 daquilo que ele necessita, mas saber que um dia pode melhorar alguma coisa e mudar na gestão política de Araçatuba. E as coisas acontecerem de forma diferente, que possa transformar aí, né, e trazer a paz social, que é que precisa nessa casa também. É só isso, senhor presidente. O projeto e a emenda continua em discussão. Qual a palavra, vereador Batata. Senhor presidente, vereadores e vereadores desta casa, público presente, nossos ouvintes da Rádio Cultura e nossos telespectadores da TV Câmara. Primeiramente, eu quero pedir desculpa ao doutor Nava, se eu ofendi, ao vereador Carlinho também. E o projeto realmente, na hora que a gente fica na discussão calorada aqui, eu me senti ofendido pelo, pela palavra do vereador Carlinho de, de chamar minha pessoa de... que eu sou encosto do prefeito, se Sério. isso não cabe a mim. E, diferentemente do que eu ando na rua aí, as pessoas não questionam o mandato de outros vereadores. Questionam o meu mandato. O que eu estou fazendo para ajudar na questão da saúde? Se eu posso falar com o prefeito, com o pessoal da, do Poder Executivo, a questão de arrumar uma rua? Recentemente, a. Aí alguns servidores me pediu sim, até pessoas dessa casa, para que a gente pudesse intervir aí junto ao sindicato para ter um bom diálogo, uma boa negociação. Não é melhor, eu falo abertamente aos funcionários municipais, não é a melhor negociação, mas é o que o Poder Executivo tinha para o momento. Já que esse é o sétimo ano de gestão do prefeito Sido Sério. E este ano é o pior ano de todos, não só na parte do Governo Municipal, mas também na parte do Governo Federal, na parte do Governo Estadual. Tanto é que vocês veem lá ó, o corte do Governo Estadual, aí fechando escolas, estudantes ocupando as es escolas. Cada governo tem o, o seu jeito de agir no momento difícil dessa situação. Então a população me cobra muito, porque a gente mora no Jardim Jussara, agora há pouco estava aqui o pessoal respondendo perguntando cadê a finalização da rua lá a ligação que liga o Iporã ao Ouro Preto começou a obra né, fez lá os, a, as guias de sarjeta, metade do, do, a, do aterramento e começou a chover e quando chove é, duas vezes numa semana você não consegue concluir a obra graças a Deus aí Conseguimos um recurso aí para que colocasse aí um recurso para se comprar massa para fazer aquela ligação. Agora há pouco também, pessoas do AME pedindo para que seja arrumada aquela rua lá no AME. Mas, infelizmente, precisa secar as poças d'água da chuva que estão lá, para depois. Né, já falei com o secretário de obra para poder resolver essa situação. Mas domingo teve nova chuva. E aí não adianta passar a máquina, realmente foi dito aqui, algumas máquinas da prefeitura estão quebradas, e essa casa votou aqui um refis municipal aí que estão já as pessoas que devem ter, IPTU, que estão a atraso, outras multas, estão sendo descontadas. Acredito que vai entrar um recurso que dê para fazer alguma coisa a mais do que já foi feito nesse nesse ano, eu que as pessoas me cobrem é a minha atuação. Eu nunca deixei de dizer aqui que eu sou vereador independente ou de oposição. Eu sempre disse que sou um vereador governista, porque fui eleito junto com um projeto político. Se o projeto político esse ano está difícil, mas os outros anos eu não vi uma greve, eu não vi funcionários reclamar nos outros seis anos passado. Esse ano Infelizmente, está ruim. A LDO está aqui desde junho, também deveria ter sido aprovada já desde o momento. Tá bom, foi feito aqui. Ah, tá, não está legal a LDO, mas ficou nessa casa por 30 dias. Tem 113 imperfeições. Mas os vereadores aqui pode fazer até mil, duas mil, três mil emendas, podem fazer a LDO de coxa de retalho e aprovar. Do jeito que a casa quiser. Pode sim, muito se disse aqui. Tá bom, voltou-se essa LDO, rejeitou a LDO. O prefeito não tinha outra alternativa a não fazer um decreto e mandar para essa casa, senão não conseguiria mandar a lei de orçamento. O que, que aconteceria? O prefeito caía na questão da improbidade administrativa, porque não mandou a lei de orçamento em tempo hábil. E hoje nós estamos discutindo novamente a LDO aqui. Que eu, pelo que eu vi aqui, houve um trabalho muito grande aí do, do presidente dessa casa, como vereador Papinha, para que se chegasse aí num consenso. Teve um parecer jurídico da casa aqui, dizendo: não, o parecer é favorável. Pode votar a LDO, que automaticamente se revoga o decreto. Mesmo assim. Não quiseram, mesmo assim. tava aí novamente, aí foram novas negociações. Acredito que teve um bom senso aí de se aprovar a LDO realmente prejudica muito. Falar que não prejudica a rejeição da LDO prejudica. Nunca se rejeitou a LDO nessa casa, sabe por quê? Porque os governos municipais, não só o prefeito Sério, mas todos os outros governos. Que se passaram por essa cidade, tinha maioria na, na casa. Às vezes vereadores votavam contra, mas não acontecia nada porque ela era aprovada. Não só o executivo atual, mas todos tinham maioria. Desde que eu me conheço, em todos os parlamentos, desde o governo federal, até o governo estadual e até o governo municipal, hoje não. Se fala que tem seis a seis, mas hoje o governo tem minoria nessa casa. mas não... Não é por isso também que a gente vai justificar algumas falhas do governo. Que tem falhas, sim, e bastante. Mas também tem acertos. Então, às vezes, não querem saber do acerto. A LDO, sim, foi levada por questões, às vezes, política, né? Porque vereadores que votaram favoráveis anteriores, os outros anos, agora é contrário. Né? Agora é contrário. E. Dentro desse, dessa questão, temos outros projetos importantes para a cidade, para ser aprovado por essa casa. Porque se a Câmara não aprova alguns projetos importantes, né, não, a cidade não anda. Vai ser feito, por exemplo, agora, a emenda de 25, vai passar para 15 para, para o ano que vem. Automaticamente com isso, muitos projetos da administração municipal vai ter que passar por essa casa. A vereadora Edna sabe disso então terá que passar por essa casa para que seja aprovado. é importante é mas também vai se perder muito tempo então é importante passar mas também temos que analisar isso. E o que o pessoal me cobra mesmo, vereador. Eu peço então, desculpa. Parte, Posso, pode. O senhor sabe que há uma recomendação até do Tribunal de é. Contas para que esse valor seja o da, inflação. da inflação. Nós ainda contribuímos com fazenda de 15% para que fosse uma diminuição gradativa. É justo, né, vereador? É justo. Levamos é justo. isso por, por senso de responsabilidade. É Mas se fosse pelo Tribunal de Contas, teria que ser o índice da inflação. Tá. Só para né, contribuir na reflexão. Obrigado. Então, é isso aí agora foi muito falado aqui lambança o prefeito né foi é, sugerido depois não cedeu o prefeito cedeu várias vezes mandou as correções né foi feito, ah, agora precisa revogar o decreto negociou para revogar o decreto saiu domingo então sempre que essa casa precisou dialogar com o prefeito nessa questão da LDO, da LDO, às vezes a oposição não foi, não é papel também, mas estava lá o presidente, o presidente dessa casa da, da comissão tentando com os técnicos os técnicos também vieram a essa casa para fazer essa intermediação. Era muito prejudicial. Eu falo realmente, sem LDO você fica, a prefeitura fica engessada, corre se o risco, por exemplo. Né, da, da, da questão do, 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 do repasse, até. Do repasse, não. Mas o reajuste dos funcionários dessa casa, e os reajustes, sim. Né, até é, conversando com o Rovedilho, ele precisa das diretrizes, presidente, para poder ver o índice dos reajustes dos funcionários municipais. Nós não podemos negar isso. Sem as diretrizes, você vai fazer o reajuste de que jeito? Não existe mágica. Então. Eu acredito que há um bom senso de se votar LDO. Sempre fui o líder do governo aqui, no nego. A gente sempre tratamos com respeito. Né? Eu também quero ser tratado com respeito. E se eu me alterei, novamente peço desculpa ao vereador Carlinhos, ao vereador Dr. Narva, porque a gente também vai cansando. Tá? Então, senhor presidente, eu quero reservar esses 4 minutos e 50. Vereador Batata, reserva 4 minutos e 52 segundos. O projeto e a emenda continua em discussão. Ninguém mais? Reserva de tempo. Vereador Doutor Nava, 3 minutos e 51. Senhor presidente, primeiramente precisamos, precisamos deixar bem claro que. A rejeição da LDO foi opinião de cada vereador por conta das irregularidades, dentre as quais muitas nós não poderíamos fazer emenda, tá? Porque nós não podemos fazer emenda algumas emendas que afetam a estrutura da LDO e mesmo porque precisava fazer uma adequação também. No PPA. Então, não era momento, tinha que fazer primeira adequação no PPA. Tão verdade isso que nós já aprovamos algumas adequações enviadas pelo prefeito. É, também a questão de, de, essa questão de maioria, esta está aí uma das grandes razões que a maioria acaba aprovando, não detectando o problema, e por essa razão o acúmulo de irregularidades no PPA e na LDO e agora nós estamos querendo consertar. É, devo dizer também que, é, conversando, nos reunindo muito com o apoio legislativo, departamento técnico, departamento jurídico, é, com o presidente da Câmara, Cito Saraiva, vereador Cito Saraiva, presidente da Comissão de Finanças, vereador Rivael Papinha, é, e, diante dessas, dessas reuniões... Acabamos é, obtendo informa as informações de que da forma que está com as emendas na LDO é, não, nos trariam, não nos traria problema é, aprová-la. É, mas isso não deixa é, é, não exime o executivo de na próxima LDO fazer as adequações que faltam. É, não estão sendo feitas todas as adequações, não foram feitas todas as adaptações no PPA, por isso o apoio técnico disse que, da forma que está, com as emendas e as adequações feitas, poderíamos aprová-la. Porém, por questão de tempo, não teria problema que a fiscalização fosse feita para o próximo ano. Então já fica aqui, senhor presidente, anotado. Que não dará, nós não, eu não votarei favorável a, a, a LDO do ano que vem, se não forem feitas 2017. todas as, as, as adequações exigidas também pelo Tribunal de Contas. É, também, é, também ficou muito bem consignado, e o, Papinha, o vereador Papinha acabou expressando isso, mas o vereador Cido Saraiva também assumiu um compromisso. Que se nós aprovarmos a LDO é, nesta noite, é, se eventualmente o prefeito fizer algum veto, os dois vereadores assumiram o compromisso de nos ajudar a derrubar o veto, é, porque ele vai ter ainda a oportunidade de vetar. É, também, senhor presidente, nós acabamos de ler é, é, a lei orçamentária, e, claro, é, eu já adianto que precisamos de, uma, de um parecer técnico. Dizendo que essa lei orçamentária ela está plenamente adequada à, à, à LDO, que eu vou votar favorável é, nesta noite, se ela for aprovada. Então, precisa estar compatível com a, com a LDO. Também é um compromisso que gostaríamos que isso não falhasse. É, também foi um compromisso e, e foi mantido que todas as emendas apresentadas. Não fossem submetidas, só concluindo, novamente a voto. Então, nós temos aqui uma muito importante, que é reduzindo de 25% para 15% a possibilidade do prefeito fazer a movimentação de recursos. A partir desta aprovação, se aprovarmos, ele, vai, ele não vai ter mais 25% de, de movimentação dos recursos, e sim 15%. Então, nós estamos fazendo, dentro da medida do possível. É, são essas considerações do projeto. Obrigado. Obrigado. Vereadora Edna, 9 minutos e 44 segundos. Com a palavra, vereadora. Senhor presidente, caros colegas, público presente, não obstante as vaias na nossa ausência, o que eu acho também profundamente desrespeitoso, não obstante o rótulo de leviana, né, ou levianos que ganhamos, e penso que nenhum de nós o mereça, não obstante tudo isso, nós continuamos com o mesmo empenho discutindo a LDO. O mesmo empenho que nos fez, desde que a Comissão de Finanças abriu o prazo para as emendas, nós apresentamos aquelas que entendíamos ser possíveis né, no texto da nossa LDO. Todos sabemos que estamos aqui hoje, ainda né, em quase dezembro, discutindo a LDO por conta de uma determinação, eu diria de uma arrogância do poder executivo que não considera esse poder como poder legislativo. Ele considera esta casa, no meu entendimento, como uma extensão do executivo que tem que bater carimbo de aprovado naquilo que ele entende que deva ser aprovado da forma como ele entende que deva ser aprovado. Então, é em razão desta arrogância, é razão desta maneira né, de administrar que nós estamos aqui. Nós dissemos que a LDO tinha erros, e tinha, e não eram poucos. E não éramos apenas nós a dizer isso. O Tribunal de Contas, estão aí né, os pareceres, as conclusões do Tribunal de Contas, para quem quiser ver. Há mais de três, quatro anos, de maneira reiterada, vem dizendo que aqueles erros não podiam persistir. E essa LDO veio contrariando, inclusive, o plano plurianual. Prova disso é que precisou vir para cá as adequações. Votamos aqui um projeto para que o PPA, né, o plano plurianual, pudesse ser adequado. Sabe quantas emendas? Mais de 100. Eu também parei de contar. 100, 115, 120, eram 170 páginas. Pedimos até para o legislativo tirar a cópia e falou, ó, Olha no sistema, porque é muita coisa. Né? Então, na verdade, é, precisou ser adequado. Isso prova que nós, vereadores independentes, da oposição, sei lá como querem, quem chamar, mas vereadores responsáveis também, nós tínhamos razão. Ninguém estava aqui inventando, procurando pelo em ovo, né? Eram coisas que precisavam ser alteradas para que pudéssemos realmente votar a LDO. Em nenhum momento eu vi o senhor prefeito discutindo com esta casa. Ele mandou técnicos, né? Como um bom Imperador né, manda seus súditos, ele mandou técnicos vir discutir, mas ele se resguarda né, no seu direito de impor. Tanto é que na primeira oportunidade, ao invés de discutir uma forma legal, dentro da legalidade, de resolver o problema, ele faz aquilo que o autoritarismo dita. Ele faz um decreto. Vocês não querem votar? Não tem problema, eu faço um decreto. Não preciso do Poder Legislativo, eu decreto. Né? E é esse o recado que nos foi dado com esse decreto que ele fez. Gente, eu me insurgi contra esse decreto desde que eu vi essa aberração né, de DDO, de diretrizes orçamentárias por decreto. E não sou só eu. Eu fico procurando é, juristas né, para poder me, me é, amparar no meu raciocínio. E aí encontrei um pedacinho aqui do texto do, do Celso Bandeira de Melo, que diz o seguinte, a Constituição reiteradamente diz que determinadas coisas são feitas por lei, e assim é com a Lei de Diretrizes Orçamentárias, que todos conhecemos até pelo apelido né, de LDO. E o Celso Bandeira de Melo diz assim: sabe por que, que a Constituição, de maneira reiterada, consagra esta questão da, da legalidade? Essa posição é defendida para conter os arbítrios do Poder Executivo. Pode parecer até mesmo estranho, diz Bandeira de Melo, que a lei maior haja se ocupado com tão insistente reiteração em sublinhar a inteireza do princípio da legalidade. Fê-lo, entretanto, a sabendas, por advertida contra a tendência do poder executivo de sobrepor-se às leis, de afrontá-la. É que o executivo no Brasil abomina a legalidade e tem como costumeiro hábito afrontá-la, sem nisso ser coartado como devido." Daí a insistência constitucional na expectativa de que, de maneira até, ele diz aqui, há de náusea, há né, até náusea de tantas vezes que a Constituição remete à lei, é, ela, ela faz isso para encorajar os poderes a reprimir os demandos, do, os desmandos do poder executivo. E é isso que está acontecendo. Pela primeira vez, esta casa agiu aqui na questão da LDO como poder, dizendo, nós não vamos homologar. Se tem erros, nós não vamos homologar. Né? E aí, causou todo esse impasse. Então, gente, eu quero dizer que esse, essa, é, esse decreto, né, da maneira como ele saiu... Também não me agradou completamente. Nós queríamos a revogação do decreto. Ah, o, o legislativo fez, como disse o vereador Arlindo, uma coisa inédita, surreal, de é, anular a sua própria votação. Mas já que o legislativo fez esse esforço, por sua maioria, eu anulo o decreto, eu revogo o decreto. Mas não o poder executivo municipal, o chefe do poder executivo não fez isso, não revogou o decreto. E aí fez, né, publicou ontem, aí dentro do esforço que todos nós já falamos aqui, todo mundo sabe, no esforço de vários vereadores, o que ele fez foi dizer, olha, até que a LDO seja votada, né, o decreto fica valendo. Ou seja, votem a LDO e o decreto, então, deixará de existir. Deixará de existir, vírgula, ele não existe no mundo jurídico. Ele já não existe. Né? Mas eu quero dizer que, não obstante tudo isso, a gente tem que votar com responsabilidade. E eu quero dizer que quem me convenceu aqui no voto foi a Marina Silva. Numa entrevista que ela deu, eu assisti sábado à noite na TV Bandeirantes. E ela dizendo da nossa responsabilidade no Poder Legislativo. E eu me emociono até, né, ao, ao relembrar das palavras dela, que diz que a gente precisa ir projeto a projeto, lembrando da vida das pessoas. E muitas pessoas me procuraram, servidores, conselheiros municipais, dizendo: Olha, né, porque foi criado esse clima de terror. Olha, se não votar a LDO. Aquele recurso assim, assim para a saúde não vai poder ser incluso no orçamento. Se não votar a LDO, os servidores não vão ter reajuste. Se não votar a LDO, não vai ter o tal instituto de complementação. Então, se é necessário que a gente faça esse esforço de apesar do prefeito nos espezinhar com esse decreto, porque o que ele fez foi isso: foi nos espezinhar. espezinhar é colocar debaixo dos pés. Legislativo, se vocês não votam, eu faço decreto. Foi isso que ele fez. Né? Mas, apesar disso, e apesar das vaias na ausência, prefeito, nunca. Nunca, em nenhuma reunião do PPS, em nenhuma reunião de ser direitos humanos, das entidades que eu participo e não são poucas, nunca ninguém foi desrespeitoso com o senhor a ponto de pedir vaias por qualquer coisa que o senhor fizesse. Até mesmo por, por tudo que aconteceu né, e que foi alvo de improbidade, que está na justiça, nunca. Nunca nós permitimos que fosse, ninguém fosse desrespeitoso com a pessoa de Vossa Excelência. No entanto, nós fomos vaiados. Não é? E, infelizmente, parece-me ter, não sei quais os colegas que estavam lá, até com a concordância de alguns colegas. Mas, não obstante tudo isso, a gente não vota com o fígado. Eu não voto com o fígado. E aqui eu quero relembrar Marina Silva e terminar nesses segundos que faltam dizer que eu acredito. Que as bancadas um dia terminem. Eu acredito que há de chegar um dia em que políticos eleitos pelo povo votem programa a programa. O prefeito é A, ou B ou C. Esse projeto é bom, tem a nossa aprovação. Esse projeto não é bom, não tem a nossa aprovação. Por isso, vereador Batata, não fique preocupado se o que exceder 15% vai ter o meu voto contrário. Não! Se for favorável para a população, terá o meu voto favorável. Eu não voto enquanto bancada, eu, ou oposição ou independência, sei lá que rótulo que é. Eu voto projeto a projeto. E é por isso que, nesta noite, reconhecendo todas as angústias das pessoas que me procuraram, eu cedo né, no meu. Entendimento de que o prefeito deveria ter revogado o decreto, mas eu voto favorável à LDO nesta noite, pensando em dar um pouco mais de tranquilidade para a nossa população. E vamos ver, só para encaminhar a votação, presidente. Eu peço encaminhamento de votação na hora que for possível, eu concluo aqui, e peço encaminhamento de votação. Sim. Vai depois? Tem as reservas de tempo? Tem reserva, Edith? Tem mais alguém de reserva? Tem. Tem tá. tem bastante. Então, então, eu, tá. eu já peço, na sequência, encaminhamento Sim. de votação. Obrigada. Obrigado, vereadora. É, com reserva de tempo também, a vereadora Tiesa. Quatro minutos e 53 segundos. Bom, eu acho desnecessário repetir o que aqui foi dito, mas eu não dormiria em paz se eu não destacasse alguns pontos. Me preocupa e muito essa prática, esse jeito de botar faca no pescoço das pessoas. Principalmente botar a faca num poder como é o legislativo. Então, isso me preocupa porque eu acho que é falta de consideração e falta de respeito do prefeito para com este poder. Também não gostaria de sair daqui hoje tendo votado favorável, porque assim nós dissemos logo que é, encontramos tantos erros sem dizer que nós ficamos chocados, ofendidos, magoados, porque eu falo que quando faz para nós, faz para o povo. De termos sido chamados de levianos e termos sido, sido hostilizadas por autoridades que dividem aqui conosco todas as discussões, acompanham o trabalho que nós realizamos nesta casa. E deveriam estar gratos pelo que nós consertamos desta lei de diretrizes orçamentárias e dessa enormidade de coisas erradas que continha tanto a LDO como o PPA e que a gente imagina que deve conter agora a próxima peça que chega aqui. Fiquei bastante triste também de usar, né, de ver como autoridades podem usar a simplicidade das pessoas e é, tratá-las como se fossem ignorantes. Isso não se faz, né? Isso não se faz, sobretudo com as pessoas que têm menos oportunidade, têm menos condições desse entendimento. Achei um absurdo isso. Ficar fazendo cabeça de é, funcionário para dizer que tudo que acontecesse de ruim ou de bom que deixasse de acontecer era por nossa culpa. Então, mais uma vez, estão botando saia justa na gente. Esta casa, desde a primeira discussão da LDO, e do, aqui né, que, que começamos essa discussão, fizemos a nossa parte. Fizemos a nossa parte e nos dispusemos, principalmente na figura do Papinha, nos dispusemos a consertar aquilo que veio errado de lá. Em nenhum momento o chefe do executivo ou reconheceu ou teve uma atitude de humildade para com esta casa e para com estes vereadores. Então eu encerro dizendo que aqui. Nós demos um show de boa vontade. Foi um show de boa vontade. Porque o que esta casa trabalhou, o que os setores técnicos desta casa trabalhou para encontrar as saídas. Eu não, nunca, nenhum momento, achei que estávamos fazendo qualquer armação, qualquer arranjo, para que isso fosse aprovado. Nós aqui crescemos. No, na busca de encontrar alternativas na lei. Que garantisse que esta lei fosse aprovada com o um mínimo de tranquilidade e responsabilidade da nossa parte. Realmente ela não nos satisfaz, mas ela está hoje bem mais melhorada do que quando aqui chegou e por conta exclusivamente do trabalho dos técnicos e dos vereadores de boa vontade dessa casa. Então, nós não fomos levianos, nós não, mereci, não merecíamos as vaias que levamos, sobretudo porque elas eram coordenadas, orquestradas pelas grandes autoridades desse município, em quem as pessoas devem confiar. Apenas isso, senhor presidente. Vereador Rivael Papinha, 1 minuto e 26 segundos. Dispensa. Vereador Rosaldo, 17 segundos. Dispensa. Vereador Arlindo, 10 minutos e 17. Dispensa. Cido Saraiva, 13,59. Dispenso. Gilberto Batata, 4,52. Senhor presidente, eu só vou ocupar um minutinho aqui para dizer também que não estava presente nessas vaias. Eu acho que quando as pessoas também não estão presentes para se defender... Não deveria ser feito as valias. Então eu não estava presente porque se falou assim que alguns vereadores tal da base governista estava presente. Eu não estava presente. Também não concordo com isso. Eu acho que o respeito tem que estar aqui dentro, tem que estar lá fora, tem que estar em todo lugar, né? Atuação política de cada vereador, o povo né que está acompanhando os trabalhos dos seus representantes é que vão julgar lá na frente. Se merecer que permaneça, permaneça. Se não merecer, volta para casa e vai cuidar da vida. A política é essa. Assim, né? A gente passa, faz uma, uma contribuição. Eu, eu tenho certeza que eu fiz uma boa contribuição com o meu município nesse mandato. Fui atrás de alguns deputados que eu apoiei, o senhor presidente. Consegui recursos na ordem de mais de um milhão e meio para a minha cidade. Então, estou trabalhando. É, volto a dizer que não concordo com essas questões de desrespeito, seja aqui dentro, seja na prefeitura, seja em qualquer lugar. Eu acho que a pessoa tem que estar presente para poder se defender. Gilberto Batato, 452, encerrou. A vereadora Edna fez o pedido de encaminhamento de votação. Com a palavra, vereadora. Eu queria no encaminhamento de votação apenas enfatizar a, o quanto é importante a liberdade que o PPS nos dá. O vereador Arlindo Araújo tem as suas convicções, eu tenho as minhas. Nós nos respeitamos mutuamente, temos o respeito do partido também. E, portanto, nós conversamos. Eu disse a ele da minha posição, disse ao vereador Arlindo Araújo da minha posição, e ele disse: "Olha, faça aquilo que a sua consciência te disser". Então, eu acho isso fantástico. A gente não vota sob pressão alguma, sob sabe, decisão, é, determinação ideológica, nada disso. Vota mesmo pela convicção pessoal, diante do contexto e diante das argumentações que cada um tem. O vereador Alindo Araújo disse: olha, você participa de várias reuniões em que as pessoas falam com você, provavelmente tem muita coisa na sua cabeça, então faça aquilo que melhor lhe deixar em paz com a sua consciência. Então, esta é uma coisa que eu queria de público dizer que é muito bom respeitar, é, viver, respirar esse clima de liberdade, de compreensão. A outra coisa é dizer que há várias pendências envolvendo a vida, sobretudo dos servidores municipais né, e também da população que estão dependendo de orçamento. De forma equivocada. Alguns, por exemplo, né, essa questão do aumento dos servidores, está é, se atribuindo isso à LDO de 2016, a gente sabe que não é isso, né? a LDO de 2015 já poderia ter sido, já foi votado, o orçamento já foi votado, então, a questão do reajuste dos servidores já poderia ter sido resolvida, é, é uma, se é uma questão financeira, é outra coisa, mas não tem nada a ver com a LDO de 2015, que está aprovada, né? Dizer que nós aguardamos que o, que o Executivo Municipal faça os tais cálculos atuariais que precisam ser feitos, porque essa questão da complementação está tirando o sono de muita gente. Né? Muita gente não sabe o que vai fazer se realmente não tiver uma alternativa diante da falta de complementação para a as aposentadorias. Então, se o problema é a LDO. Está aí ela vai ser aprovada e nós vamos continuar aguardando e cobrando como fizemos sempre independente de uma coisa ou outra aliás o instituto já poderia ter sido criado em anos anteriores esse assunto já vem sendo objeto inclusive de advertências do Ministério Público há bastante tempo então né mas se era a LDO o empecilho pronto Possivelmente, ela será aprovada daqui a pouco, e a história da complementação precisa sair do papel e realmente ser decidida. Né? A questão também da, da, da reposição. E eu concluo né, agradecendo aí a, a atenção de todos e aguardando que todas essas promessas né, de coisas que dependiam da LDO, amanhã já podem ser feitas. Obrigada. Pela ordem, Sr. Presidente. Tenha ordem, Excelência. Sr. Presidente, falar só mais uma vez aqui, nesse momento, né? A questão é a seguinte, presidente, o... eu gostaria de deixar claro para a população que tudo que foi falado até agora, que o aumento, a correção dos trabalhadores, as UBSs que estão paradas... As UPAs que estão paradas, o pronto-socorro cheio de problema, o SAMU cheio de problema, a falta de medicação nas UBS, na, na, no pronto -so na farmácia municipal também, é, o, o para-raio que não foi dado a manutenção também, é tudo por culpa da LDO, viu? Tudo por culpa da LDO, segundo eles. Só que eu, tudo isso que eu acabei de nominar, eu quero dizer para a população que é uma baita de uma mentira. É uma baita de uma mentira. É a política do terror que foi implantada para colocar a culpa nos outros, em detrimento dos erros deles. Né? Então, dizer que, a partir do momento que nós aprovarmos, fizermos a aprovação da LDO, de verdade, eu gostaria, eu gostaria que essa cidade se transformasse no maior canteiro de obras que já existiu nessa cidade. A população do, do Água Branca, por exemplo. Que foi uma promessa, hein? Eu vou asfaltar água branca com galeria, com tubulação e tudo. Eu não sei se dá tempo se começar hoje. Tem que começar amanhã, presidente, para acabar lá no, no, na eleição agora, do ano que vem. E olha lá, hein? As entregas, inclusive, até a questão do, do, da legalização do, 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 dos terrenos em. Do, do cidade legal, teve gente que culpou que era culpa da LDO. O povo estava mentindo tanto que não sabia mais com o que, que mentia. Só que agora os problemas da cidade se resolveu. Eu vou falar daqui a pouco, presidente. Em votação simbólica. Em votação simbólica com a emenda número 38. Em votação, projeto com a emenda em votação. Em votação a emenda. Os vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação o projeto com a emenda aprovada. Os vereadores que forem, os vereadores que forem, a pedido do vereador Arlinda, a verificação da emenda ou o projeto com a emenda. Apen. Então eu vou. Os vereadores que forem favorável permaneça como estão. O projeto com a emenda aprovado. Aprovado. Verificação. A pedido do vereador Arlindo Araújo, verificação de votação. Vereadora Arlindo Araújo. Não. Não. Vereadora Beatriz. Sim. Vereador Carlinhos Santana. Sim. sim. Cido Saraiva. Não vota. Professora Durvalina Garcia. Sim. Sim. Vereadora Edna Flor. Sim. Sim. Gilberto Batata Mantovani. Sim. sim. Vereador Dr. Jaime. Sim. Sim. Vereador Dr. Nava. Sim. Sim. Rivael Papinha. Sim, Rosaldo de Oliveira. Sim, vereadora Tiesa? Sim. Nove votos sim, não. Dez votos sim, um voto não, senhor presidente. Com dez votos, Com dez votos fica aprovado. Consulta o plenário se dispensa da redação final. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneça como estão, aprovado. Orçada, se eu queria requerer. A justificação pessoal, os dez minutos seguintes. Justificativa? De voto? Explicações pessoais. Não sei se 5 ou 10 minutos. É cinco minutos. Não, explicação pessoal. Isso, então, pessoal. Dez minutos. Bom, primeiro eu, eu queria agradecer a todos que participaram desse trabalho, desse diálogo que foi intenso e foi difícil. E dizer que foi proveitoso para todos nós. Mas o saldo melhor ficou para a população. E agora, sinceramente, é traumático tocar a gestão sem a LDO. O orçamento... A, a, o orçamento até se pega o anterior e tal. A LDO é da base para o outro. É complicado. Nós andamos conversando bastante por aí. É difícil. Dificulta a gestão. Isso é claro. Dificulta. Eu não estou dizendo pontuando que vai atrapalhar aqui ali mas vai vai dificultar bastante não é uma questão de proteção ao prefeito e todos que votaram aqui compreenderam isso não é uma questão de votar com o prefeito ou não é uma questão de votar com o município de Araçatuba com a população de Araçatuba porque os poderes precisam ser harmônicos está escrito aqui ó, independentes e harmônicos essa é a proposta constitucional. E nós temos que encontrar caminhos. A perfeição é coisa de Deus. Todos nós temos defeitos, problemas. E precisamos aprender a nos tolerar uns aos outros. Estou num esforço tremendo para conseguir. Com a graça de Deus, vou conseguir, porque eu já melhorei um pouquinho. E vou trabalhar para melhorar mais. Então o saldo é muito importante. O que é que aconteceu na noite de segunda-feira? Nós percebemos que não seria aprovado, que continuaria esse desgaste, esse tumulto, esse problema sério para ser resolvido. Nós obstruímos a sessão, essa é a verdade. Nós não fugimos da sessão. Nós estamos ali, a 15 metros aqui, preparando um documento, porque, em última análise, nós pensamos assim: vamos usar o documento preparado, juntado ao processo, como fizemos lá atrás, para tentar alguma coisa judicialmente. E ficamos lá dentro. Nós atrasamos para voltar aqui para a sessão oito minutos. Não foi mais que isso. Quando chegamos aqui, não tinha mais ninguém. Esperamos mais um pouco. O Rosaldo apareceu ali, mas já foi embora. Mas depois também consultei o pessoal, não tinha como voltar atrás. Estava encerrada a sessão. Foi uma providência divina, porque graças a Deus que aconteceu. Porque não teve a sessão, não votou. A semana seguiu com a série de negociações. De conversa, porque é assim mesmo que pessoas maduras, equilibradas, agem. Conversou, conversou, até a exaustão. Há dificuldade de convencer de lá, a dificuldade de convencer daqui. Muitas pessoas participaram. E isso é importante. O saldo, eu garanto à população de Araçatuba o saldo é positivo. O saldo foi muito bom e devemos aqui reconhecer que todos cederam um pouco, que todos se dispuseram a conversar e colocaram Araçatuba primeiro. As questões pessoais devem ficar sempre para depois. O saldo negativo, o saldo negativo foi o desrespeito direcionado, que aconteceu em mais de uma circunstância. Mas eu e agora, nesse momento aqui, passados esses instantes, me veio à cabeça o compromisso que eu assumi com a minha família de nunca mais protagonizar baixaria aqui na casa. E segurei. Mas o que mais me magoou e que me levou a isso foi a ingratidão. A ingratidão que dói no coração. A ingratidão do Carinhos. E pessoalmente eu te digo por que você foi ingrato. Muito ingrato, muito. Por uma série de questões. Não é agradável, por exemplo, ser questionado por uma criança de 11 anos por que, que determinado vereador tem raiva de mim. Eu disse para ele: pergunte para ele, filho. Quem sabe ele consiga explicar e eu não entendo porquê. Eu juro pelo que é mais sagrado, que eu estou me doando inteiramente em respeito a uma porção de pessoas. Porque penso que é minha obrigação. E eu vou continuar nessa luta e no esforço de não me contrapor, de não. Vim dispor por conta disso. A vida segue adiante. Tem valores muito mais importantes que eu considero que são os valores espirituais. Agradeço a Deus a oportunidade de passar por essa experiência. E hoje, eu penso que venci si a mim mesmo, graças a Deus. Laura, vereadora Durvalina, com a palavra. Laura, depois presidente. Também depois, é, queria cumprimentar a todos os vereadores da casa novamente. Acho que esse foi um momento importante dessa casa e de bastante maturidade. É, acho que na democracia o importante é o debate, às vezes acalorado, mas é importante que ele aconteça. A conversa, o diálogo, e é sempre assim que nós chegamos... A bom termo. É, o episódio da, da LDO já foi aqui explicado por vários vereadores né, e vereadoras. E, na verdade, eu queria cumprimentar o vereador Papinha, que é o presidente da Comissão de Finanças e Orçamento, da qual eu faço parte. Reconheço o esforço grande que ele fez. Né? Ele é de fácil diálogo. Ele. Conversamos muito entre nós, eu sei que ele buscou a conversa com todos os vereadores da Casa, eu acho que ele fez o papel realmente de presidente da Comissão de Finanças, a preocupação que ele teve né, de discutir exaustivamente e chegar a bom termo. O presidente da Casa também que se dispôs a fazer isso, e acho que todos nós, né? acho que todos nós tivemos essa preocupação. É... Na verdade, o que eu procurei saber e, e acho que a vida da cidade ficaria um pouco mais difícil a gestão, a vida da câmara, é, se essa LDO não fosse aprovada, porque tudo do, são as leis e diretrizes da cidade, né? Então, acho que foi um momento assim importante. Esgotamos aqui todas a tudo que deveria ser esgotado, todas as conversas, todos os os debates, acho que todo mundo teve a paciência de ouvir, a paciência de refletir, de dizer o que pensava e também de às vezes não dizer o que pensava. Também precisava também ter paciência para também ficar ouvindo e não dizer nada, né? E dizer o seguinte, que mesmo o debate acalorado e mesmo o debate às vezes é preciso que ele exista, né? Acho que numa casa de leis é importante que eles existam. E Nós, como foi dito aqui, as pessoas pensaram na cidade para votar a LDO, né? Pensou nos munícipes, pensou nos funcionários, nos servidores públicos, pensou em projetos e programas que precisam ser é, reorientados, encaminhados. E acho que isso foi bastante importante. E dizer, gente, que a LDO quem quem faz a LDO, na verdade, são os técnicos do município, né? A maioria funciona, a maioria não, acho que tenho certeza, funcionários efetivos que baseado em nas nas preocupações que eles têm nas suas diferentes secretarias, levantando as demandas, levantando projetos que já existem e que não podem parar, né? Agora é uma peça complicada fazer orçamento a gente sabe e definir diretrizes é, é bastante é uma a LDO é uma peça assim difícil que merece o aperfeiçoamento constante né nós sempre está sempre aperfeiçoando o executivo e a câmara tem que ajudar nisso fazendo emendas também acho que foi bastante significativo o, o trabalho dessa casa né? dos técnicos dessa casa dos técnicos do executivo, que tiveram toda a disposição né, de, de ver aquilo que precisava ser corrigido, refeito, enfim. E chegamos a bom termo. né? Chegamos a bom termo. E acho que era isso que a cidade esperava de todos nós: né? que pudesse ser feito um esforço né, de fazer as correções, as emendas, que nós tivéssemos esse diálogo. Então, acho que estamos todos, vamos dizer assim, de parabéns por chegar a bom termo, né? Por fazer as correções necessárias que deveriam ser feitas. O prefeito, na verdade, ele não entrou nas nas discussões menores. Ele conversou, o ele conversando com ah, o secretário da fazenda, dizer: faça tudo o que for possível para que possa corrigir aquilo que precisa ser corrigido, né? Então, eu quero aqui dizer que é importante estar nesse momento aqui para que nós pudéssemos ver né, o diálogo acontecer e essa lei de diretrizes ser aprovada. Então, é, era isso que eu tinha a dizer, senhor presidente. Presidente, eu quero a possível. Com a palavra o vereador Rivael Papinha. Senhor presidente. Após o doutor Nava. É, em relação a tudo o que aconteceu, acho que os debates, as questões das reuniões passadas, sessões... Eu fico muito feliz e muito grato, principalmente a Deus. Eu acho que a casa ganhou com isso. Não se deixar levar para o pior melhor. Muitos que estão acompanhando a sessão, que assiste, usa as redes sociais, torcendo para que o pior aconteça. Para poder tirar proveito político. Até para alguns que disputaram a eleição, no pleito eleitoral, que se pretende estar aqui, para tirar esse aproveito, para poder ficar criando confronto entre colegas vereadores, às vezes até mesmo em questão de projetos. E fico muito feliz porque a casa ganhou, tenho certeza que todos nós ganhamos juntos, ganhamos juntos. Em questão de independência, oposição, de base, a casa saiu vitoriosa, eu não tenho dúvida disso. A população de Irassatuba saiu vitoriosa. E no nosso trabalho, que nós já falei em momentos ao como dizer a palavra, o nosso entendimento era do entendimento, do diálogo, de encontrar, até na última hora. A vereadora Egen, uma das últimas a, a palavra, que ela trabalhou final de semana, pensou, acompanhou, preocupada com a cidade, preocupada com o bem-estar das pessoas, preocupada com o funcionário público, ouvindo, assistindo, e ela chegou no entendimento na hora do voto, que é o voto, é o voto. No voto, ela falou, não, eu estou votando consciente com o meu voto. Independente de partido, independente de ninguém, o meu voto é esse. É legal isso, isso é bom, isso é um enriquecimento da casa. Nós debatemos até com o vereador da base. Tinha o vereador da base que também entendia que não deveria votar. É a realidade, para saber a realidade. Nós tivemos que conversar com o vereador da base. Eu já votei, para que eu vou votar de novo? E graças a Deus, sentamos, nos desgastamos também. Porque às vezes se coloca que é feita uma reunião. É a base do prefeito que senta lá, ninguém manda na gente. Nós fizemos um parte de um projeto político e temos que trabalhar para poder as coisas acontecer. Amanhã ou depois aqueles que estão julgando têm interesses. E pode ser que o projeto político tudo pode. O projeto político que ele defende, pode ser que serve é vitorioso, ele pode estar aqui. E como é que será a reação desses? Que julgam, que usam para a imagem da Câmara? Eu quero ver, aí eu quero ver o papel do cidadão. De quanto pior, melhor. A hora que defender um projeto, pelo menos tem que ter lá, tem que ter posicionamento. A hora que ele for para a rua, defender o projeto político dele, e se ele Deus abençoar, e se for bom, hora que estiver aqui, e aí, como é que vai ser? E atitude? Então, gente, cada um tem o seu pensamento, tem o seu independente, independente de quem é que seja, eu tenho a minha convicção, se é isso ou se é aquilo, o meu voto é sim, o meu voto é não, cada um vota como quer. Mas aqueles que tomam posicionamento, que tem lado político, que foi candidato a vereador, é filiado em partido, e que fica com questões políticas, eu quero ver o que tiver aqui. Para pregar moralidade, para ficar falando todos os falastrões, esses palavrões, absurdo. Discutir o projeto, debater o posicionamento político, normal, é democracia, mas desrespeitoso. prejulgando as pessoas. E muitas vezes frequenta até algum segmento religioso. Vai lá, bonitão. Depois, desrespeito a pessoa. Isso não aceita, não deve aceitar. O desrespeito pessoal não temos que aceitar. Não temos que aceitar de maneira nenhuma. Mas, eu uso para mim, encerrar, presidente, agradecer a todos, mais uma vez, a casa. Não canso de agradecer o Gil aqui, em nome do Gil, do Paulo, enfim, todo o pessoal da Câmara. Porque, e se nós chegamos à situação, teve um papel fundamental, principalmente aqui da casa e dos funcionários, da equipe técnica da casa, que nos orientou. E, mais uma vez ressaltando para aquele que entende que talvez que não seja poderia ser diferente mas todas as vezes que nós debatemos qualquer assunto foi respaldado pela presidência da casa a mesa diretora foi fundamental o Carlinho, dentro das possibilidades dele tudo que a gente conversou com ele ele sempre estava lá conversando com a gente a vereador Tiesa, fundamental e os vereadores de independência de base de oposição doutor jaime a gente sabe do comprometimento que o senhor teve nós dialogamos, pedimos ajuda e o senhor foi justo. E que às vezes a pessoa não precisa ficar glorificada e ser lembrada dos outros. Não. O senhor tem um papel fundamental. Por isso, eu agradeço muito ao senhor. Porque às vezes as pessoas não acompanham o andamento do dia a dia da casa, não sabem o que se passa aqui dentro. O diálogo para construir. Batata, mais uma vez, a Bia, a Durvalina, o vereador Doutor Nava. Claro, não sou jurídico, eu tenho que pedir ajuda. O Doutor Nava, às vezes, orientando o papel. Não é por aqui, não. Pode ser assim. Conversando para nos ajudar. O vereador Rosaldo, com as suas colocações, mais, mais uma vez, muito grato, muito feliz por sair dessa sessão hoje com o um projeto aprovado. E eu tenho certeza que isso é bom para casa, mas principalmente para a cidade. Doutor Nava, com a palavra. Senhor presidente, é bastante, bem rapidamente, só para dizer o seguinte: é, eu, é, o doutor Jaime fez uma colocação referindo-se ao filho dele e nós tivemos um, um desentendimento não não sim sim só para justificar é, tivemos um desentendimento na casa e, mas eu quero assim dizer que o que acontece para mim na sessão no dia seguinte para mim não existe mais entende então eu eu não desejo mal para as pessoas ainda que eu tenha tido desentendimento eu não quero mal para as pessoas eu tenho esse princípio é, é, se houvesse, digamos que tenha sido em relação a mim, é, o filho do Dr. Jair pode ficar muito em paz, que o, o, o meu problema que eu tive com ele foi aqui na casa, foi aqui na sessão. É, e isso, no dia seguinte, é vida nova. Então, hoje, se tivermos um novo, novo conflito de opinião, é, vai acontecer daqui para frente. É, mas eu não trago rancor de ninguém. Ah, já tive várias discussões na casa e eu não tenho isso comigo. Eu tenho muita facilidade para apagar isso do meu coração com muita rapidez. Então, só para dizer isso, porque eu também não poderia ir para casa é, sem dizer isso, sabendo que fui eu que tive um problema mais sério aqui na casa com o doutor Jaime. Obrigado, presidente. Eu peço a palavra. Tem um radinho aí, hein? Por favor. Com a palavra, o vereador Cildo Saraiva. Tenho a posse a mim. É, eu só tenho a agradecer a cada um pela compreensão. Eu só quero dizer: na sessão anterior, se a gente. Pegar as imagens da casa, apanhar é normal, eu não estou nem aí. Bate, mas o vereador Arlindo falou assim, oh, o vereador Rosaldo Fujão, mas não é, vereador. É, eu, eu saí antes, o vereador Batata fez uma justificativa. Então pega as imagens, eu estava na presidência, estava nem sabendo o que estava acontecendo. Aí após o papinha sobe, nascido, sí, o bicho está pegando lá embaixo. Bom sentido, o bicho quer dizer assim, no bom sentido. Vereador Nina, tá difícil lá. Aí eu falei, mas o que está resolvido? Bom, após de, chegando aqui embaixo, o pessoal estava bate, reunido, batendo um papo, explicando a situação. Aonde queriam me apresentar? Redigiu um, um documento para poder entregar para mim, para poder anexar no processo. Bom, eu falei, não tem problema, pode. Eu vou receber normal. Bom, terminamos ali naquele momento, eu volto para a sessão, após eu entrar na sessão, o vereador Carlinho tinha encerrado. Após ele ter encerrado, ainda a vereadora Tiesa me fez, ainda estava a vereadora Edna, vamos restabelecer a sessão. Eu falei, eu não posso jamais restabelecer uma sessão, porque quem era presidente naquele momento era o Carlinho. Eu não poderia tomar, passar autonomia dele naquele momento, que ele já tinha decidido, a sessão estava encerrada, não teria como eu restabelecer. Foi essa a situação. Mas no momento nenhum vereador Rosaldo e vereador lindo eu assim com intenções de sair, querer que acontecessem as coisas dessas. Foi devido à minha situação que eu fui resolver as situações da casa. Eu saio tanto é que tem as imagens aonde que eu me encontrava, pegar as imagens, vão ver que eu estava na presidência. Os demais, o vereador Rival Papinha sobe e me faz o comentário sobre a situação que estava acontecendo. Eu venho, e o Papinha ficou lá para cima. E, quando eu chego aqui embaixo, eles fizeram essa colocação para mim. Então, não foi com essa intenção, mas eu acho que, hoje, nós tivemos, demos um grande passo, principalmente, sabe por que esse grande passo? Olha, eu, eu vou fazer uma colocação no sentido, principalmente, de um projeto importante do vereador Arlindo, que foi protocolado nessa casa. É, nessa casa, não caminhão executivo. Nós temos, nós temos a, principalmente o regime próprio dos servidores públicos. Olha a situação que nós estava passando, que ia ficar uma situação muito delicada se não aprovasse essa LDO. A outra situação é da própria Câmara, a própria casa aqui. Nós temos a revisão geral anual da remuneração dos servidores Subsídio. Está na LDO. Não é que a gente queira dizer, pessoal, ah, mas vocês estão querendo alguma coisa de interesse. Pessoal, não é com interesse. É a situação, preocupação no futuro de cada pessoa que se encontrava sobre uma responsabilidade grande dessa casa. Não é só a responsabilidade do vereador, de todos os vereadores aqui. A opinião de votar é normal, a gente respeita a opinião de cada um. Mas não foi com nenhuma intenção de maldade nessa casa. Eu não poderia, momento algum, chegar aqui e falar, vereador, eu vou restabelecer a sessão e vamos dar sequência. Porque todos se encontravam ali. O doutor Jair, depois, após as sessões encerradas, veio o doutor Jair, nós ficamos sentando aqui sentamos aqui, debatemos algumas coisas sobre o fato do que tinha acontecido naquela noite, mas não foi com nenhuma maldade. Eu tenho certeza que ninguém teve essa intenção de maldade não. Vereador Rosaldo, com a palavra. Eu ia até falar do vereador Rosaldo no um dia, mas é, senhor presidente, eu quero cumprimentar Todos os vereadores dessa casa. E Vossa Excelência, Vossa Excelência, enquanto presidente, também teve um papel importante na condução desse trabalho, na intermediação de algumas questões, até mesmo aqui no plenário. O vereador Papinha, que correu bastante, conversou, dialogou. Eu acredito que algumas situações que ocorreram por conta dessa discussão em torno desse projeto da LDO é, serve de lições muito importantes, especialmente, presidente, nós, quando eu falo aqui do Executivo, nós temos que nominar o prefeito sério, porque é ele que está no mandato. É bom deixar muito claro que, diferente, às vezes, da própria postura do prefeito que às vezes passa a impressão que os vereadores independentes ou de oposição é inimigo tem que ser estirpado é, eu quero dizer que a nossa posição foi baseada em irregularidades não estava em, desac... em... em estava em desacordo por isso que nós apontamos os erros e aliás nós propomos as soluções né é, dizer que quando nós rejeitamos a LDO, nós estávamos pensando na cidade, sim. Porque todo vereador que aqui está, ele foi eleito pelo povo, pelo voto popular. E, e quando nós rejeitamos, foi um recado para o prefeito para que deixasse de considerar a Câmara como uma extensão do executivo. Aqui não é cartório, aqui é um poder. Mesmo porque nós estamos aqui, de passagem, pode ser que hoje nós estamos aqui, vamos dar nossa contribuição máxima. O ano que vem podemos não estar, amanhã podemos não estar e assim por diante. Outra coisa: todos nós podemos defender qualquer projeto político, não há o porquê disso. Só que nenhum projeto político é maior do que o projeto do povo. Tem situações que, às vezes, o executivo, o prefeito coloca. Vocês que defendem mesmo o prefeito aqui, numa situação tão embaraçosa, que, presidente, no outro dia é difícil explicar como alguém tenta defender o que é indefensável. Não dá. E isso, eu faço um apelo, sim, para o executivo: pensar nos vereador que defende ele. Uma vez conversando com o prefeito, eu falei: "Prefeito, manda para a câmara um projeto que é bom para a cidade, eu voto favorável. É isso. Nós pensamos sim na cidade. Foi falado aqui de discussões menores, que o prefeito não se fixou em discussões menores. Eu queria saber que discussões menores que foram essas. Na verdade, a câmara a câmara discutiu a questão da LDO com muita franqueza e nós nominamos. Nós não estamos votando não. Porque é, por picuinha, conforme foi falado. Então, não foi discussões menores. Em relação à questão dos fujões, é, senhor presidente, foi falado alguma questão aqui também. Mas, quando o vereador Batata é, chamou os quatro que estavam aqui no plenário, que são da base, chamou três. Eu estou falando quatro que inclui ele. Quando o vereador Batata sai com os três a tiracolo, é, se era um projeto que visava um entendimento, deveria chamar todos os vereadores para essa discussão. Não, não era né? É, diferente do vereador rival Papinha, que chamou todos para a discussão. Então, eu gostaria assim, de cumprimentar essa casa, todos os vereadores, e dizer. Que qualquer discussão que nós tenhamos aqui, ele faz parte simplesmente da discussão de plenário. Em momento algum, eu agi e vou Conselho. agir de, de levando para a questão pessoal, muito pelo contrário. Nós estamos aqui discutindo coisas pontuais, e é isso, senhor presidente. Conselho, os pois minutos não? restante. É, é nesse sentido, vereador. Eu acho que é, é o debate é isso. Existe o um debate caloroso, aquele momento que todo mundo tem as maneiras de pensar, talvez fala naquele momento as palavras que talvez ele não queria nem colocar, mas, de repente, o calor acaba soltando. E dizer, senhor presidente, que nós estamos aí à disposição e para representar a população que nos elegeu, que cada um do nosso povo colocou nós aqui. É isso, Justamente, presidente. É, é igual, só saindo cumprimentar, é só dizer para vossa excelência, como o vereador linda, Nenhum, acho que em nenhum momento vocês também queriam É que naquele momento, tenho certeza é que devido à situação não me encontrar, mas é que eu fui resolver um caso da na presidência que era urgente. Qual a palavra, vereador lindo? É desculpa, vereador, desculpa. Você bastante breve e tentar fazer um raciocínio bastante lógico, pelo menos eu espero. É lógico. Que não existe perfeição. Mas o fato de não existir a perfeição também não pode servir de alento para que nós não façamos nada para mudar um estado de coisas que nós não concordamos. Me parece que eu fui o único voto contrário, e isso não, não, não me assusta em nada, porque eu. eu o ministro do Supremo Tribunal Federal, Marco Aurélio Melo, diz o seguinte: a, o voto vencido de hoje poderá ser a corrente vencedora de amanhã. O que eu quero, muitas vezes, com a minha forma de me posicionar, é conclamar as pessoas, os colegas, a mudar esse estado de coisa, a maneira como as coisas acontecem na política. Eu acho que é por, por aí que a gente deve pautar tentar mudar. A gente não pode só passar por aqui. Tem que deixar alguma coisa de um resultado efetivo. Isso é o que me norteia na política. A política em si, de uma forma geral, é o império da hipocrisia e do corporativismo, onde o poder ele é terrivelmente nefasto. E aí eu Gostaria de fazer um parênteses nas palavras do colega vereador Papinha, que estava realmente, sim, surgindo contra algumas pessoas que, que se manifestam de forma muito incisiva, criticam, mas eu gostaria mesmo de conclamar as pessoas que se candidatem, que sejam eleitos, e que, depois de eleitos, tenham firmeza de conduta. Porque o poder ele é inebriante o poder atrai. O poder corrompe. E as pessoas não percebem que ele é efêmero. Há uma tendência, e isso é uma, uma característica intrínseca do homo sapiens e da mulher sapiens também, de que as pessoas poderosas têm uma atração. Tem um monte de gente que vê um cara famoso vai lá tirar a fotografia dele. Tira a fotografia do lado do Alckmin. Aí o Alckmin vê aquela foto algum dia, fala: Quem é esse cara, Alckmin? Sei lá, foi um doido que me agarrou lá. Mas o caboclo que tem a foto com o Alckmin, ele fica lá: Olha, eu e o Alckmin, mostrando, feliz. O poder atrai, ele é perigoso. E tem gente que se corrompe por conta disso. Entra na política com uma postura. E depois, com essa história do poder ser atraente, ele corrompe os seus princípios. E aí a pessoa fica ali vivendo das migalhas do poder. É isso que eu me insurjo contra. Eu gostaria que na política cada poder fosse exercido dentro das suas limitações. A Constituição diz que os poderes são independentes e têm que ser harmônicos entre si, mas não uma simbiose. Não essa relação visceral de interdependência. É contra isso que eu me insurjo. Nós temos que tentar ser refratários a essa coisa mística do poder que muda pensamentos, muda voto, muda comportamento. Isso é que é feio. É isso que passa para a população uma imagem ruim do político. Nós precisamos, não vamos atingir a perfeição, mas tentamos, precisamos nos afastar disso senhor Presidente, o senhor reclamou de um radinho e eu reclamo dessa encrenca, dessa sua caixinha de música que está atrapalhando o meu raciocínio. E eu queria concluir o meu raciocínio dando um exemplo. Essa briga que algumas pessoas têm contra os poderosos ou contra o exercício exagerado do poder, inclusive outro dia a Maralice Ribeiro teve aqui lá naquela tribuna, minha vizinha, conheço ela desde molequinho, e ela disse que era colega do Cido Sério também, e ela também não estava conseguindo entender por que o Cido Sérgio mudou. Ele era de um jeito e mudou do outro. Tá aí um exemplo do que o poder pode fazer com as pessoas. Vou encerrar a minha fala sempre citando um exemplo de uns caboclo meio doido. Vou falar de um rapaz chamado Diógenes. Esse rapaz é, era um caboclo meio doidão. Ele vivia andava quase pelado para a rua, mas ele era um pensador. Ele tinha pensamentos muito sérios e muito é, racionais. E ele vivia quase sem roupa, eu vou terminar rapidamente. E ele estava deitado lá no chão, passou por ele Alexandre, Alexandre o Grande, um dos maiores conquistadores da história do mundo, montado no seu cavalo bucéfalo, um cavalo preto, bonito. Chegou e viu aquele caboclo quase pelado lá, deitado, falou assim: Ó oh, Diógenes, diga lá, eu sou o Alexandre, o que eu posso fazer por você? Eu tenho poder, alguma coisa eu devo fazer. Por você. Afinal de contas, o meu poder, né, entre aspas, pode fazer alguma coisa por esse coitado. O Diógenes olhou para ele e falou: disse o seguinte: Sai da minha frente, que você está atrapalhando, eu estou tomando sol. Faça isso para o que já está bom. Ele foi refratário, ele não cedeu aos encantos de um poderoso que estava lá no seu cavalo. Ele simplesmente falou: Sai da frente aí, deixa eu tomar sol, que eu estou na boa. É isso. É isso que eu gostaria que a política tivesse, pessoas que fossem refratárias aos encantos do poder que ele é bastante perigoso. Vereadora Tiesa. Bom, vou tentar também ser bastante rápida. E eu vou dizer o seguinte, que o que muda a vida das pessoas não é o desejo de que a vida das pessoas mudem, mas as, as ações para que elas realmente mudem. Eu penso que quando a gente cede, e a gente brinca aqui de falar, quando a gente põe a cerquinha um pouquinho para lá, nós estamos dando mostras de que para mudar a vida das pessoas muitas vezes é preciso dar passinhos para trás ou andar mais depressa. Não é a primeira vez que eu falo aqui de Ruven Forsting que ele é, usava como símbolo de projetar para o futuro aquele que é capaz de puxar a cordinha do arco lá bem forte lá atrás. Então hoje a leitura bíblica falou da humildade. E eu falo isso, eu não me incomodo nem um pouco em puxar a, a, a cordinha lá para trás para que a gente possa fazer a nossa parte no sentido de transformar para melhor a vida das pessoas. Diferentemente de outras pessoas, eu não acredito que o poder corrompe, eu não acredito que o poder encanta ninguém. As pessoas, elas já não têm princípios, elas só são escolhidas através do voto para ocupar uma posição no poder que faz essa. Isso tudo que está acontecendo aí com a gente. Elas não são bem intencionadas, porque se fossem, não mudariam a sua conduta, não é o jeito de pensar, os seus princípios, não é o jeito de votar. Então, eu ainda continuo confiando que a política é a arte de transformar a vida das pessoas e que o poder é que é o caminho, o instrumento capaz de fazer isso. E mais ainda, a cada dia do meu mandato, eu fico mais convicta de que o poder não corrompe ninguém. A pessoa já era de nascença um corrupto. Se você olhar a vida das pessoas que aceitam a corrupção, você tem a certeza que lá atrás, muito pequeno, ela já levou o lápis para casa e escondeu da mãe dela que aquele lápis ela não tinha tirado do coleguinha. Então são é o acúmulo dessas atitudes que vão formando e consolidando esses maus hábitos. Que tiram a esperança, que tiram a alegria, que matam as pessoas de maneira diferente. Olha só o que está acontecendo com o nosso país. Ontem, raramente eu vejo televisão, ontem uma nova denúncia envolvendo é, corrupção no, na, na área da educação, com licitações fraudadas, roubo mesmo. Então essas pessoas não ficaram assim depois que foram para a política, elas já eram assim. Então essa é a minha é a minha a minha convicção, senhor presidente. Boa noite. Esgotada a ordem do dia inscrevo, desta sessão. Presidente. Com a palavra vereador Batata. Senhor presidente esteve bem atento ouvindo aqui. Eu também quero só fazer um resumo da sessão passada. Onde realmente eu, é, pressentindo que a LDO seria rejeitada, eu chamei o doutor, doutor Jaime, a vereadora Beatriz e a vereadora Durvalina, para que a gente pudesse fazer um encaminhamento de votação nessa casa né, e também redigir um documento que está anexado ao, ao projeto da LDO. Esse documento está anexado aí juntamente com a assinatura dos demais vereadores e dizer que é, estava preocupado da responsabilidade sobre essa questão da LDO dela ser rejeitada e eu não queria ser responsável jamais por isso. Foi onde chamei os, os vereadores para que a gente pudesse redigir esse documento, não fugir da sessão, Quero deixar isso aqui bem esclarecido a todos os que estão ouvindo, que estão nos assistindo. Não faço isso. Houve essa preocupação de, numa eventual ação judicial, porque, com certeza, a rejeição da LDO iria a, ao, ao Poder Judiciário, com certeza, porque é, liminar de decreto, com certeza, iríamos aos, ao Tribunal de Justiça. E isso não seria bom para ninguém. E quando eu voto aqui, eu voto com consciência. Né? Eu defendo, sim, um projeto político que foi vencedor nas últimas eleições, a maior história de, de votos dessa cidade. Um projeto político que, nos últimos sete anos, esse ano, volta a dizer as dificuldades que está passando o governo municipal. Nos últimos seis anos, foi um projeto que fez com que essa tuba se desenvolvesse a tanto de triplicar a renda per capita de cada morador dessa cidade. Isso não é, é de dois passamos para quase cinco a renda per capita da cidade. Foi trouxemos o maior programa habitacional dessa cidade, né? O maior, é, como é que se diz assim, acolhimento aos funcionários municipais nos últimos seis anos. Com reposição da perca salarial acima do índice. Tanto é que nunca tivemos é, problemas com os funcionários municipais. Um governo que gastou mais de 50 milhões de reais nesses últimos seis, seis anos, cuidando da, da alimentação dos funcionários municipais, e que agora, nesse ano difícil, vai dar um bônus. Dizer ao vereador Rosaldo. É isso que eu apoio. Não apoio o prefeito do sério. Eu aprovo o desenvolvimento da cidade, os investimentos, as questões que envolvem a nossa comunidade, a nossos, os nossos munícipes. Ninguém aqui é puxa-saco do prefeito, não. Nós temos que ter responsabilidade. Alguns vereadores votaram contra o programa Minha Casa Minha Vida nessa casa. Teve isso nessa casa. Então, presidente, é isso. E o vereador Rosaldo também fala, mas ele também. Eu não sei o que ele saiu da sessão, porque ele não retornou à sessão. A hora que o vereador presidente dessa casa fez a chamada, o vereador Rosaldo não estava mais presente. E ele não fala, ele fala só que a gente convidou. Eu convidei, vereador, pessoas para fazer um documento. Vossa Excelência não deu nenhuma explicação porque Vossa Excelência não estava na sessão depois. Está em ata. Vossa Excelência. Não estava na sessão quando foi feita a chamada. Vossa Excelência, não estava. Eu vi a ata ali, estava o Arlindo, estava a Edna, o Dr. Jaime, Tiesa, o Tieso, o Carlinho. Mas Vossa Excelência, não estava. Então, vereador Rosaldo, se tem alguém fujão aqui, você, foi Vossa Excelência. Esse vereador aqui, não. Pela ordem, calma, Presidente. Calma, vereador. Vom, vereador Edna, é, vereador, calma. Pela ordem. Vamos todo Pena. mundo com paz. Eu acho que, não, há um esforço. É, tava estava tão bom, calma. Vereador Batata, há um esforço nosso, acho que tinha que ser reconhecido esse esforço que nós fizemos. Agora o senhor falar que a renda per capita triplicou. Eu acho que tem que ter embasamento para isso. Nós vamos fazer esse estudo. Um, nós vamos fazer esse estudo e nós temos que explicar foi essa para população. Então tá. Nós vamos verificar é, se triplicou. Nós, nós vamos ter que fazer esse estudo porque não dá para passar dados assim e ficar segundo. Minha casa, minha vida. Ninguém votou contra. Fizemos questionamentos. Eu continuo fazendo. Mas pode pegar as atas aí porque eu já fui acusada disso e já peguei as minhas atas. Não, não Sano votei senhora, contra. Vereadora. Então assim não Teve vereador que votou contra. Pelo contrário, foi unanimidade. E, senhor presidente, já tinha meu tempo? Eu pedi pela ordem. Ah, eu... já está na pela ordem? Está pela ah, ordem já. Mas já tinha acabado? E outra coisa, pelo, pelo, ou eu estou tendo uma visão, ou foi o professor Cláudio que veio aqui com o documento lá para aquela salinha que vocês se reuniram. Então, a gente tem que falar a verdade, vereador Batata. Tinha tô, eu, o professor Cláudio não estava lá, então eu estou tendo não. uma visão. Está bem. Senhor presidente, pela ordem. Vereadora é, Edna. Vereadora Edna. Vereador Edna. Vereador Edna. Vereador Edna. Vereadora Edna. Calma, vereadora Edna, não preciso mentir para a senhora. Não tinha, não tinha documento nenhum. Eles iam redigir o documento. O Marquinho assessor da, da vereadora Beatriz, que subiu lá para cima para poder. Mas não vere... tinha, vereador. A informação que eu tinha é que o professor Cláudio é que estava aqui na sala. Não, com... Mas ele estava a participar da reunião. Ele sim. veio sim, vereador. Veio. Ele qualidade estava. de. Não, ele veio para debater sobre as situações do que nós estava, Ele estava debatendo lá. Na hora da de Sim, vereador. Vereador eh, Rosaldo pediu a palavra, por favor. Não, não dava não, primeiro. Antes, não, não, não o senhor primeiro, depois do tornado. Foi? Foi. Senhor presidente, vereador Rivel Papinha, na verdade, sim. Eu. Eu não queria entrar nesse debate dos fujão da sessão, presidente, mas ficou muito claro. Até a TV, imprensa quem que realmente articulou e quem aqui foi mandado pelo prefeito. Eu não faço parte disso. Mas já fez, né? Outra situação. Calma. Eu um dia fiz parte da, da base de sustentação do governo, e o vereador Jaime, inclusive, uma vez foi na televisão falou que nós tínhamos muitos problemas internos porque certas coisas eu não aceitavam. Tá? O Jaime falou, inclusive, na TV Araçatuba. Vereador, em relação ao vereador Batata, presidente, tem. Eu gosto muito dele. Tem coisas que ele fala que realmente não se aproveita, e essa é uma delas. Pela ordem, senhor presidente. Não. Pela ordem, senhor presidente. Você. O que não se aproveita é a pessoa quero... se retirar, não retornar, que está em ata, e depois é, é, se ocupar das benfeitorias que os outros permaneceram. Então, tem que dizer: o vereador Rosaldo ele não voltou para a sessão. Está em ata nessa casa aí. Eu vou responder. E eu, presidente, eu nunca tive um atrito estava... nessa casa nos quase três anos que eu estou aqui como vereador, certo? Só que eu não vou aceitar algumas situações. Porque a gente, por exemplo, se faz parte da base governista, se é vereador governista, a gente respeita também os vereadores de oposição, de independentes, mas a gente também queremos respeito. Não é dizer que a gente está defendendo o prefeito sincero, a gente defende projetos que vêm de encontro com. A qualidade de vida dos nossos munícipes. Então, o que ele fala que o é, o que ele fala que eu falo que não, não leve em conta, ele não precisa. Ele não vai votar em mim, senhor presidente. Quem vai votar em mim são outras pessoas, são, ele, são outros eleitores. Ele provavelmente vai ser adversário político, só isso. E ele tem as suas razões e os seus pensamentos políticos, né? Porque nessa casa aqui, muitas questões são política. Pela ordem, senhor presidente. Presidente, pela Você ordem que eu fui mudar, citado. Presidente? Eu tornavo... perco Pode ser, pode falar, doutor Nava. Por favor, doutor Nava. Senhor presidente, é, eu não consigo entender a explanação do líder do governo. É, ele faz uma observação genérica e, na hora de especificar os presentes, por exemplo, meu nome não foi citado. E chama o Rosal de Fujão. E, e, e não cita meu nome como presente. Eu, eu não consigo entender o raciocínio. É, talvez precisamos ler o regimento melhor. Veja bem: o que, que aconteceu? O vereador, é, isso nunca vi aqui na casa, o vereador é, Gilberto Mantovani chamou mais três vereadores e saíram da sessão. Não, não, não deixou a menor explicação. O que, não, não, tudo bem. Mas poderia ter dito, nós estamos obstruindo. Ou nós estamos indo embora, vamos ao banheiro. Estou com um problema aqui, é, sei lá, estomacal, o que seja. É, não, não disse nada. A, é, saiu da sessão, saíram da sessão. É, se tivesse pedido a suspensão da sessão por um tempo, tudo bem. Mas até aí é um direito, não estou questionando isso. Só que nós temos um regimento. E eu fiquei sentado aqui até a hora que o regimento foi cumprido. Até a hora que o, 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 o Carlinho, o vereador Carlinho, estava na presidência, é, orientado pela casa e pelo regimento, disse assim: ó, já decorreu o prazo de nós permanecermos com a sessão. Por isso, agora eu declaro encerrada a sessão. Declarou encerrada a sessão, eu, Nava. Eu, é, é, os outros vereadores que estavam presentes, inclusive o Rosaldo estava presente, ele estava aqui. Eu me levantei e fui embora. Eu vou ficar fazendo o quê aqui? Esperar que os vereadores que estavam, não sei aonde, agora que eu estou sabendo, que estava em sala, documento. Que documento? Eu não sei disso, estou sabendo agora. Ata de que nós estávamos ausentes, que ata é esta? Não pode ter ata depois de encerrada da sessão. A, a presidência não deve ter feito ata. Eu não creio que o senhor fez ata depois de encerrada a sessão. Ele disse que tem uma ata aí dizendo que nós estávamos ausentes. Eu só saí daqui depois que o presidente declarou encerrada a sessão. Eu vou ficar fazendo o quê aqui? Eu não tenho tempo para perder que não seja com a sessão instalada. Eu fui fazer outras coisas. Então, é, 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 eu acho assim: quando for justificar, que justifica especificamente. Se quer atacar o Rosaldo, ataque o Rosaldo. Não ataque genericamente, me incluindo, inclusive, uma coisa que eu não fiz. E eu não sei nem. Se, eu acredito que o Rosaldo também, o Rosaldo não tenha feito. Mas isso o Rosaldo que vai se defender. Então, eu não fiz isso, por isso eu não aceito a, a, a acusação, ainda que genérica, sem citar meu nome, mas eu estou incluso, pela, pela forma que foi dito, de, de que eu não fiz isso. Então, só deixar consignado isso, Sr. Presidente. Obrigado. Pela Sr. Presidente, seu presidente na ata, o, presi o vereador mas, Batata... Só Batata. Dizer presidente, eu estou com a palavra agora. Eu estou com a palavra agora, presidente. Por favor. Presidente, o negócio é o seguinte, já que o vereador Batata perguntou, eu vou responder. Na verdade, a hora que ele articulou para fugir da sessão, a hora que ele articulou para fugir da sessão, eu não queria discutir desse jeito. A hora que ele articulou para fugir da sessão, depois que recebeu um bilhetinho do Executivo, o que, que eu fiz? Eu falei aqui na sessão que os vereador que estava fugindo deveria ir lá na frente da Câmara, que tinha um monte de, de, de professores e de funcionário público reivindicando seus direitos. Ao invés de sair pelos fundos, que saísse pela frente para conversar com aquele povo que estava lá na frente. Isso que eu falei. Outra coisa que é importante dizer, presidente, o, se não está constando o meu, o meu voto aí para encerramento da sessão. Não sou eu que faço a ata. Mas pode ter ocorrido de eu estar, no momento do encerramento, aqui lá fora, vendo as reivindicações dos trabalhadores, mesmo porque eu sou pre presidente da comissão que defende os direitos dos funcionários aqui na casa. E assim que eu soube que estava fazendo o encerramento da sessão, eu voltei, tanto que eu falei dos vereadores Fujões. Foi isso, não tem, não tem segredo, não, vereador Batata. Eu não saí pela porta do fundo, eu não articulei três pessoas para correr para lá. Eu não fiz isso. Pelo contrário, presidente, não queria voltar aqui para falar isso. Acho desnecessário esse debate aqui, depois de tudo que nós construímos. Eu acho desnecessário. É, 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 é. Porém, porém, a explicação é essa. Quando, quando o Batata articulou para sair da sessão, eu reclamei disso. Fui lá ouvir os funcionários que estavam na porta da Câmara, me avisaram que a sessão estaria sendo encerrada. Porque os vereadores Fujões não tinham voltado, eu voltei aqui, falei a verdade do que estava acontecendo, falei que eu não achava correto o que estava acontecendo, e por isso então pode ter havido não constar meu nome aí na ata. Tá certo? Então tá dada a explicação, Batata. Eu não gostaria de entrar nesse tipo de coisa, mesmo porque não devo satisfação para você. Por favor. Quem deve satisfação e explicação para a população é vossa excelência, que articulou para fugir da sessão amando do executivo. Mas eu, eu não é... quero discutir com o senhor mesmo porque eu sempre considerei. Não, eu também considero a vossa excelência, mas se não tivesse havido isso, a LDO teria sido rejeitada com certeza, prejudicando a cidade, prejudicando os trabalhadores desta casa e os trabalhadores do município. Isso então seria nesse verdadeiro. caso, então Por nesse favor, caso, Presidente, espera aí por um pouquinho, favor. por favor. Só se ele concluir. Ele eu... concluiu. Então, Conclui. nesse caso, o vereador Batata, já que ele está pensando na população, deveria chamar todos os vereadores, gente, eu faço um apelo para vocês, vamos pensar na cidade, vamos pensar nesse povo, ele não fez isso. Ele articulou, vamos fugir daqui porque o debate nós vamos perder. Fujão, é isso. Esgotada a hora do dia dessa sessão, encerramos o presente... Sessão convocando, por favor, convocando os senhores vereadores, senhoras vereadoras para a 38ª sessão ordinária dia 23 de novembro de 2015, segunda-feira nessa Câmara Municipal às 19 horas. Boa noite a todos. Obrigado a cada um. Bom descanso.